Valendo! Bom dia, boa tarde boa noite, né? A gente nunca sabe que horas as pessoas estão assistindo, então sejam bem-vindos ao canal Gamecast, hoje começando mais um episódio. Hoje não estou com o Meg aqui do meu lado, até por isso eu estou começando. Estou com o Robson. E Robson, como é e, você ligão, tá na cadeira do Meg? Tá macia? Pá Pelo... caramba, né? Tá larga um pouco. <laughs> Baixa, né? Tá bem amaciado, tá, né? Tá. Não sei por que não. Acho que ele tá com um pezinho aí acima. Tá assim. né? um, pezinho? É, um pezinho? Fala a verdade, ele tá bem acima do peso, né? Ah, um pouco, né? 100 quilos a mais não é muita coisa. É, né? é, inclusive ele está ausente por isso, né? Ele não conseguiu se locomover até aqui, devido ao peso dele, né? Então ele não conseguiu. Não. Brincadeira. O Meg hoje passou por uma microcirurgia, ele voltou ao estado normal de múmia, foi enfaixado, mas logo ele estará com a gente aí de novo, tá bom? Mas também é a questão da idade, né? Você já associou com a cirurgia que ele fez aí. <laughs> é, fica na imaginação <laughs> Mas é isso, hoje a gente tem um assunto diferente, né, Robson? Tem um assunto importante aí, bacana, né, pra gente conhecer muito aí legal. Porque nós dois esporte, somos né? leigos e, e burros, que... né, como e... você disse, né E acredito que as pessoas estão assistindo a gente também não entendem muito disso, né Sim, ainda é um esporte, tipo, é antigo, né, como vocês mesmos disseram no Brasil Mas ainda não está tão difundido, então sei que tem curiosidade aí que, que vocês vão aprender bastante, não com a gente, né? Com quem sabe. Lembrando <laughs> Bom, aí que a gente oferece o nosso episódio de hoje para os nossos patrocinadores, né? Isso. Que a gente tá Temos aí... hoje aí a Poppinsburg, se você quiser o lanche. Junto com a Poppinsburg tem a Cozinha Mineira. Temos também a é Imenso, tá com a gente aí, a patrocinadora nova. Temos também a. Eu ia falar Retrobox Game, <laughs> que é uma Retrobox Game, mas é a Prime Arcade. Prime Arcade aí que o Robson gosta de falar. E também a Popcorn English Online, que é a Escola de Inglês, e também vamos falar um pouquinho mais para frente aí também do GRAC, que é uma parceria que a gente tem aí, que a gente gosta e tem muito orgulho de dar apoio para eles também. tá e bom? Lembrando que no GRAC esse mês está. Esse mês, todo Superchat será convertido, parte do metade do Superchat esse mês será convertido para o GRAC, tá bom? Então, você participar aí, além de ganhar um presente de um dos nossos patrocinadores, vai poder ajudar também com o GRAC. Se não me falha a memória, é o hum. mês dourado, né? referente ao combate a, eu acho ao câncer infantil. Que... É. Ah, você tá falando, ué, eu não vou dar certeza, porque eu... Preciso... <risos> <risos> se você falou, beleza. Eu assino embaixo, né? Assino, é, então, beleza, você Mas falou. O Robson falou. É, o Robson falou aqui, se o Robson falou, ainda bem que tá gravando. <laughs> Quem que a gente tá, Robs? Apresenta as então, feras hoje pra gente nós ir. estamos com as feras aqui do esporte totalmente, vou dizer, radical, cara, que pra mim era o esporte... Tranquilo, mas pelo que eles falaram, parece mais radical ainda. Achei né? que era paradão, né? <laughs> então, de verdade, achei que era. A gente tá com a galera do beisebol aí, seja bem-vindo. Seleção Brasileira de beisebol. Seleção brasileira. É Se brasileira. brasileira. Se apresente pra quem tá assistindo Por vocês aí. Fala, rapaziada, eu sou o André Rienzo, uh, jogador da Major League Baseball e jogador do, do, da Seleção Brasileira. Obrigado pelo convite, um prazer estar com vocês, rapaziada. Isso, obrigado, a gente. A gente, gente que, agradece, que agradece. Um, é um negócio diferente, né? Joga, dois jogadores de beisebol no GameCast. Que no é Game legal Cash, pra caramba, né? obrigado. A gente é uma honra, né? Receber vocês aí, aprender um pouquinho, fazer vocês passarem raiva aí com as perguntas aí, respondendo <laughs> o <óbvio. risos> né? E o. Lucas Rojo, boa noite pra todo mundo. Obrigado pelo convite. A gente que é um prazer agradece. estar aqui com vocês. Ex-jogador profissional, mas ainda continua jogando pela seleção. Obrigado. E hoje vamos. Tirar as dúvidas de vocês aí. Cara, são bastante. A gente está impressionado Sim, com não. o pessoal do beisebol, né? E eles devem estar impressionados com dois bestas. Né? É. Assim, caramba, du Sou duas coisas que né? nós nunca vimos e eles duas coisas que du eles duas viram, nunca cara. viram. Mas é isso. Mas acho que vocês devem se deparar com muitas perguntas sobre o, o, o esporte, né? Qual, não, qual é a principal pergunta que o pessoal faz para vocês? Não, o que é legal é isso aí, né? A gente tirar dúvidas, porque se não, se não tem dúvida, a gente, você nem sabe que o esporte existe. Se Verdade. você tem alguma dúvida, é que, você tá, né, que tem, a gente está aqui No mínimo hoje. interessado, Exatamente. Né? Então, para a gente, pode fazer todas as perguntas. Nenhuma pergunta ela é tonta. Ela é... É... Ela... Ela... Não, não se antecipe, não se antecipe. O Ralf está aqui hoje. Qual que, qual que é a, a pergunta que a gente recebe direto? Você pega Sim, no você taco re... ou você joga a bola? Você rebate ou defende? É. É essa aqui a gente mais fácil. Você rebate ou defende? Você rebate claro. ou defende. Mas não é, é esses os termos, né? Não, não assim, tem uns engraçadinhos que você pega no taco ou você joga a bola? Depende do, da é finalidade. Valencioso. Sempre, sempre vai reinar a quinta série, não tem é, como. Mas era por essa mesmo: você é o que arremessa ou o que você rebate. Você é o que ou o que você rebate. E é sempre a dúvida que eles acham que só tem essas posições. É, eu ia falar, né? mas não é só isso, né? São ah, nove jogadores. Sim. Né? Mas não. Então cada um tem seu papel ali, sua função, né? Exatamente. Diferente. Tanto que vocês estão com duas funções diferentes aqui: eu sou arremessador. Sou e o Luquinha, quem é, só para os íntimos, viu, Luquinha? o Luquinha. <laughs> ele é rebatedor e segunda base. Então a gente certo. faz funções totalmente diferentes. O rebatedor, ele, na verdade, ele, ele, ele agrega duas funções, mais ou menos. Ele, ele é o cara que corre e o que rebate. É, na verdade, Pode -se ele, dizer ele, que é ele... duas ou não? Ele tem que ser bom at atacando, mas ele tem a função de defender também. Então ele não só rebate como ele tem que defender. Então ele tem que ajudar no ataque e tem que ajudar na defesa. Bom, pra gente entender o que é ajudar no ataque e ajudar na defesa, resumidamente, como é que funciona um pouquinho do beisebol? Ó, basicamente é assim. Que a gente conhece o taco, a gente né? Chama de, <laughs> a gente chama de innings. innings. Então, três eliminados, os nove que estão defendendo vão atacar, os que estão atacando vão defender. Cada uma vez que eu atacar e uma vez que eu defender, a gente conta uma entrada, um inning são nove o jogo de beisebol ele é nove por isso que eu até falei antes que ele não tem tempo ele depende dessas entradas desses innings para é isso que eu determino Sabe o tempo. a hora que começa então, é, a hora que termina. você pode ir de dez minutos até uma hora uma hora. depende Caramba. do inning então assim você só tem um uma pessoa que não ataca geralmente que é o arremessador o arremessador ele tem um batedor designado por ele que geralmente é aquele parrudão que manda a bolinha longe então, assim, tem Braço um biônico. cara que. Isso, que ele rebate no lugar do arremessador. É o único que geralmente não ataca. O resto, igual o Luquinha, ele é a segunda base, shortstop. Então, ele vai defender, deu os três eliminados, bolinha na casinha, troca o taco, ele <risos> vem. <risos> o pra defender vai... seria o quê? Por exemplo, o cara vai correr de uma base para outra, você o... pegar a bolinha def... antes e, e dá pro cara que tá na base. Alguma coisa assim. É, na verdade, tem. A gente tem. Na defesa a gente tem defensores internos e os defensores externos, que são que é os que ficam lá atrás. Então esses internos, geralmente as rebatidas vêm rasteiras. Então sua função é pegar e jogar para a primeira base antes que ele chegue, antes que o corredor chegue. Interrompeu a bola chegar antes dele tocar na base lá. Isso. O Ou a bola o cara de, quem chegar Isso, primeiro. Digamos base. assim, venceu ali a Se a, o cara chegar primeiro, ele tá, tá salvo. salvo. Tá salvo. Se a bola chegar primeiro, um eliminado. Um eliminado. Ele, aí você elimina um cara. Aí elimina um cara, eliminou três trocas. Aí troca. Isso. E, uhum. os, e os defensores externos, geralmente era para pegar a bola no ar. Que São quando você que fica pega naquela no ar. parte externa Daquele que é um. Perto um... do muro, vamos dizer assim. Isso, Sabe aquele Porque tem o ficou... um desenho do, do, do o, campeão de jogo ali que é tipo um, um, um diamante. Um diamante. visto de cima e E aí tem aquela outra parte maior, aquele jardim maior lá Jardim aqui, externo, que, né? Jardim que externo. Fica, que é onde você fica. Ali é onde fica essa galera esperando a bola vir para poder pegar. Isso, isso. Que geralmente quando você pega no alto também é um eliminado. É, é eliminado é um eliminado, é um Então ah, você tem tá. um eliminado quando você pega no alto. Tem um eliminado se a bola chega antes que o corredor na, na, na primeira, na segunda ou na terceira base, indiferente. Uhum. Então, assim, esses são os tipos de eliminação que tem o beisebol. Uhum. Aí ele faz os dois papéis. O Luquinha, ele vai, elimina, depois ele tenta uhum. não ser eliminado. Não ser eliminado. <laughs> e como caramba. é que é essa ordem de eliminação? Quem escolhe o eliminado, no caso, ou tem a ordem de posição? Não, o batedor, né, Luquinha? É, o batedor, ele. ele vamos supor, ele bateu uma bola rasteira no, no defensor interno. Então ele automaticamente já é o único corredor que vai ter, ele vai ser o único eliminado. Agora tem um corredor na primeira base e bate uma bola rasteira no defensor interno, pode acontecer uma queimada dupla, que vai ser o da primeira base que está correndo para a segunda e o que está no romo que vai correr para a primeira base. E aí seriam duas eliminações. Duas eliminações, porque eles estão nessa troca de posição que eles não podem ficar na mesma base. Eles têm que avançar juntos. Um avançar vai para para primeira. Eles e... podem se dar bem de avançar, cada colocar duas pessoas na base, como pode se dar mal e perder as duas. Sim. Não, na, na, na mesma, mesma no mesmo base momento. não pode. Na mesma, na mesma base, base não, pode, não pode, pode ficar. Ah, não, na mesma. Eu digo não. Assim, pode se dar bem, porque vai colocar dois isso, em cada isso. base, Ou é uma não. vantagem. Isso. Mas também pode perder os dois na mesma hora, Essa assim, né? Essa queimada dupla pro arremessador, que é o meu caso, é o sonho. É ótimo. É né? uma bola, dois eliminados, vamos lá, bola na casinha, troca, tá. No caso que você comentou, dá pra colocar até três em bases, Que pode ficar um na primeira, um na segunda e um na terceira, na terceira. E o rebatedor. E o rebatedor. Se o rebatedor se o ele ele o... tá sempre no home plate. Pra você fazer um ponto, você tem que voltar pro home plate. Então, Gira. da onde você sai, você, tem que, se você tem que voltar. Você completou o circuito é um ponto. Um ponto. Tem que Isso é tão um ali. Geralmente, uma Caramba. partida, da tá em média de quantos pontos, assim, comum? Cara, no, no beisebol não tem muita diferença, sabe? Não tem uns 15 a 5. Geralmente é. Bem disputado. 5 a 3, uns 6 a 2. É uns negócios bem, bem assim. E, com, e como pode de, de, determinar, tipo assim, uma goleada quando o time ganha com a pontuação é? Que tipo gente, de placar? Acho que não tem nocaute, né? Na Major não, não tem. É, geralmente, aqui no Brasil tem, por exemplo, você joga tantas entradas, cinco entradas, eu acho que é. Que chama de nocaute, né? Que chama de nocaute. Se estiver perdendo de 10 pontos de diferença, já, já o jogo acaba automaticamente. Mas lá na, na Major League já não Deixa tem. Correr. Tem é, que completar... Tá 15, 20 a 0, você continua tem que jogando. Continuar jogando. Cara, que é Completar nove entradas, Nove entradas. É, nove nove entradas, entradas né? Três, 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 9 jogadores, e né? E você tem que fazer tem... essas nove entradas independente do placar. Não sei. O outro vai perder, vai sangrar até o fim. Vai até o final. <laughs> e aí, Digão, você acha que consegue aprender um pouco de beisebol? Dá pra aprender um pouquinho, mas vamos... vai ter muito mais dúvidas, é, né? Mas vamos. <laughs> deixa, deixa eu tirar uma o dúvida antes da gente pensar, que eu sei que você vai. O jogo tem horário pra começar, mas não pra acabar. Mas tem mais ou menos uma média de horas que ele dura. Dura o que? Em média umas três horas? Rapaz, é difícil. Ou muito mais. Duas e meia até cinco. Então, na verdade. De duas e meia, cinco. Na verdade, durou, já chegou o jogo de quatro horas, né? Eu já cheguei a jogar um de cinco e meia. De é, cinco e meia, Hoje é. em dia, os caras colocou o time clock, que é o relógio. Então, tem, o pitcher tem menos tempo para arremessar a bola, o rebatedor tem menos tempo para entrar. Eu acho que dão uma encurtada, né? que dar uma acelerada, né? O que, eles, um o que né? eles fizeram nos Estados Unidos é. Eles estão tentando atrair mais o público que não, não conhece o beisebol. Só que pensa, vocês dois indo no estádio. Três horas, cara. Esse jogo no acaba. Eu não conheço e tô vendo três horas é, de algo que eu não. É. Então eles estão tentando reduzir o tempo e atrair mais o, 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 quem gosta do esporte para ir assistir Ainda mais, né? Já Ainda... é um esporte super popular, né? Então aqui, aqui no Brasil, a gente não joga mais nove entradas, só joga sete. Eles encurtaram. Campeonatos, Sim. a gente tá indo pro Pan-Americano. Também vai ser sete entradas. Mas só joga, mas assim, nunca vai ter o nove, nem se for tendo de, empate? Tinha o nove até o ano passado. Eles encurtaram por quê? Porque eles estão tentando deixar o jogo mais curto, mais atrativo. Entendi. É essa a intenção. Deixa Porque aí. daí fica mais rápido, você fica assistindo mais tempo. Porque se você for ver, eu não entendo nada de futebol americano, eu vou, o jogo, o jogo dura três horas e meia, acho que eu vou embora. Desgastante, sabe? Porque também é um jogo que não Porque tem hora não pra entendo, acabar. Né? né? Você não sabe o que tá acontecendo, você é que tem que jogar bolinha, passar lá, tatear, você é que é comemoração, jogar bola no chão. E um exemplo: é... a pessoa que foi sem conhecer, ela assistia cinco horas, você acha que ela não vai aprender ali na. na... Eu acho que não fica cinco horas. Não fica, eu acho que nem vai fica. Dar, né? é, o cara não fica cinco horas. Não fica. Dá duas horas, você já fala, não não bora, bora. Vai ficar muito tempo tentando entender o que tá acontecendo, é... né? E se não, você não tiver uma pessoa ao lado que explique. Ah, então... ah, o que esses caras estão fazendo? Não, era ele, agora é ele, né? É, <laughs> isso aí. E o, e o negócio pegando fogo. Pegando... <laughs> Verdade. Mas faça a pergunta que você quer fazer. Não, porque com fica uma dúvida, né? Como ele falou assim, que uma pessoa como que não conhece, não assistiria 5 horas, eu quero ah. entender como chegou o beisebol na vida de vocês. A, a partir de que momento que você conheceu o beisebol? No país do futebol. Ó, na minha, é. eu sou de Atibaia, interior de São Paulo, aqui pertinho. Aqui pertinho. Ah, minha mãe se separou do meu pai. Quem trouxe o beisebol para o Brasil foi um americano que ele veio trabalhar numa empresa. Ele trouxe o beisebol para o Brasil e a coluna japonesa levou o beisebol para frente, né? A gente tem o pensamento no Brasil que quem trouxe foram os japoneses, não foi o um americano. Ele trouxe, mas quem tocou mesmo até hoje toca popularizou é a coluna japonesa. Tanto que antigamente você só vinha, né? Os, os, os japoneses jogando, era, era raro você ver um ou outro brasileiro que a gente é os gaidinzão, é, os nós gaidin. dois. <laughs> Então, assim, é, a partir desse momento que minha mãe separou do meu pai, a gente é em três. E na época a gente morava no bairrinho ok ali de Tibaia. Na Tibaia não tem um bairro. Cidade gostosa. Difícil, né? né? Mas, né? É <laughs> e minha mãe tinha medo dos três irem pro caminho errado. E a colônia japonesa, ela sempre foi muito regrada. Ela sempre foi muito educada, regrada. Tanto que você tira o boné pra entrar dentro do campo. Você pede permissão para entrar, pede permissão para sair. se agradece o campo por te receber. Eles têm esse costume aqui, Sim. que é o do japonês que eles trouxeram. Então ela viu ali é, um, um caminho pros três. Uma é Eu e meus dois né? irmãos, uma disciplina. Exatamente. Eu comecei assim. Então, assim, meus dois irmãos jogaram. Um meu irmão joga comigo até hoje, aqui no Brasil. A minha mãe praticou o feminino, que chama softball, que é o feminino e o masculino, o masculino chama beisebol, o feminino chama softball. Caralho, e a gente jogou, jogava, ficava os quatro mesmo aqui no meio ambiente, e ela se sentiu segura. Depois que ela se sentiu segura, ela saiu. <laughs> Aí ficou só os três. Ela Já, largava o que é eu ficar, gente. Porque, meu, era assim, quando você é pequeno, você chega às oito e fica até cinco horas da tarde. Você não liga, né? Você vai lá, se toma um lanche ah, estamina mil, né, meu? Você tá jovenzão. <laughs> então a gente ficava o dia inteiro no campo, comia ali um lanche e ficava. E eu comecei assim, fui jogando, eu joguei por Atibaia. Eu jogo no Brasil faz 30 anos. Eu saí do, eu comecei a jogar com 4, tenho 34. Eu joguei por Atibaia uns 25 anos. Já faz 5 anos que agora eu jogo para Medicina USP. Depois que eu comecei a ter lesão, eu procurei tratamento grátis. Daí eu jogo pra Ai, medicina, medicina, entendeu? Nossa, você é. tá tranquilo, né? Eu tinha problema no joelho, tem alguém ali. Já tem lá. Tá Alô, Rara. Já tá no time certo. Eu joguei o charlão do ombro e tem o cara, entendeu? Tem <laughs> os caras ali que me protegem. Aí tem uns cinco anos que eu tô na medicina. O meu foi mais ou menos isso. Entendi. E você? Na verdade, o meu isso. também, meu pai e minha mãe se separaram. E eu ficava em casa com a minha irmã de tarde. Minha mãe tinha que trabalhar. E chegou uma hora que eu e minha irmã se pegava todo dia. <laughs> Porrada, porrada com a minha solta, eu e minha irmã. <laughs> uma TV, os dois, cada um queria ver uma coisa, né? <laughs> Aí minha irmã falou: não, não dá. E eu já jogava bola na época, né? Eu já jogava bola. e meu avô pegou eu, levou eu para um campo de beisebol. Lá em Embiúna tem dois campos de beisebol. Tem um que é um centro de treinamento de alto desenvolvimento. O melhor do Brasil, viu? O melhor é. do Brasil. Legal. E tem um que é o Caicã normal, que é o que a gente chama de Caicã, né? Que é só um campo de beisebol, tem atletismo. Meu avô levou eu lá. Começamos a treinar e, tipo, não tinha esse interesse de ser profissional, sabe? Até então, comecei a jogar, a jogar, a jogar, até aí comecei a jogar por Ibiúna e fui pro centro de treinamento treinar. Aí comecei a pegar o gosto, morei lá no centro de treinamento quatro anos. Até então, quando eu fui pro Ibiúna morar lá no, no centro de treinamento, eu não tinha essa intenção de ser profissional, não tinha essa era diversão era diversão era só brincando ali só de brincar de terrinha fazer castelo era né sabe <laughs> e eu acho que nem na, na época não tinha tanto não era tão expandido assim o beisebol né é que assim né pra, pra, pra vocês por exemplo vocês acham que é pequeno rapaz 20 anos atrás é. era menor ainda <laughs> era é. muito era uma bolinha de sabe uma... era menos ainda é, popular isso. e aí mais foi... nichado por assim dizer né muito mais, muito, muito mais, mais né? muito mais <laughs> E aí, comecei a treinar, morava lá, a gente lá na, na Yakut, chama Yakut, né? O centro de treinamento. A gente tem, tem uma rotina: ia pra escola de manhã, treinava à tarde, depois fazia musculação, jantava e mora lá. Era, na Nos época alojamento. morava 48 meninos. Caramba. Tem os alojamentos, Boa tem cinco campos. É um, um centro de treinamento surreal. E com aí, conforme eu fui morando lá, foi despertando interesse. Você vê o pessoal indo pro Japão. Pessoal indo para Estados Unidos, você fala opa! E aí começou a despertar interesse até que. Até hoje aí. Tenho, eu tenho 21 anos também jogando beisebol. Comecei com 8 anos de idade. Ah, uma... A vida é. toda de vocês foi jogando beisebol. Tá, ah, então, e, pra, deixa eu te explicar um pouco: esse CD ve... é um, é o um sem treinamento do Brasil, cara. É um lugar fora do, do normal. Você não sabe que existe um, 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 um sem treinamento desse no Brasil. Quem não é praticante do esporte. Quem não é do meio. Só que, aí, cara, né? você vai lá, são assim, três campos oficiais lindos. Tem os outros dois que ele citou, cinco, é mais pra, pra categoria de base. assim três campos, um que é assim, eu joguei na Itália, dá um pau na Itália. Eu falava, você que jogou fora, você vê não deixa nada a desejar. Então, com os Estados né? Unidos, ele fica ok, eu, igual para pra menos. Agora, pra mas já Itália, é muita coisa, né? dá um pouco, um, mais assim, um pau e lá é remunerado. Aqui não. Na, na um, Europa, é Europa é remunerado, na Itália é remunerado. Esse sem treinamento ficam, um, moram os atletas que ele citou, tanto que ele é técnico lá hoje. Ah, o ele é um dos... Tento passar para molecada, né? Ele assim. aprendeu. Tem é, <laughs> é bastante experiência. <laughs> e, né? e a molecada hoje procura esse esporte? Você vê ela assim, igual você procurou? Com mais frequência, assim, do que naquela época, você acha? Olha, na verdade, eu não... Acho que na naquela época, eu acho que era por exemplo nos campeonatos tinha mais times Tem mais time, time, tinha mais time tinha mais que gente que praticava hum. hoje em dia eu, eu vejo assim que menos gente pratica mas que a, que a pessoa que começa a praticar ela já pode ter um objetivo por exemplo ah eu vou começar a praticar beisebol porque eu quero chegar na major league hoje em dia eles vêm com a intenção de ser profissional na nossa época Chega era para se divertir ah, hoje tá. em dia eles vêm decidido cara eu quero então, jogar talvez seja por falta assim mais de, de divulgação do esporte eu acho viu? Esse... É se que... o tivesse mais conhecimento, soubesse mais, eu acho que procuraria mais. Porque talvez, não, onde tem esse sentimento, a cidade ali já sabe, então já é, uma, já é uma conversa da cidade, o pessoal já tem mais interesse. Mas, por exemplo, aqui em Guarulhos, até onde eu sei, não tem nada assim do tipo. Tinha, o, né? Tinha, acabou, a gente isso. Conversa, isso, tinha. Então, se tem, e aí você sabe que tem, você vai ver a curiosidade e tal, você ver, então você cria o interesse né, em, em fazer o esporte. Né? Cara, eu acho que assim o que você falou é certíssimo. A nossa divulgação é muito ruim. Uhum. a nossa divulgação ela é ela é péssima assim, é uma coisa que a gente está tentando cada vez mais colocar uhum. divulgar tanto que já aproveitando o que você está falando a gente vai a gente vai participar do pan americano o Chile está no Brasil a gente vai fazer uns amigos tá um cacete no Chile <risos> <risos> <Por> favor, <laughs> Por a favor. gente vai, vai jogar contra o Chile é, vão vão ter jogos lá lá em Biúna quinta para quem quiser é. É só colocar CT e você chega lá aí Yakut é o Acut de tomar é... bom vai lá e vai ter um jogo, que é no domingo, aqui no Mienich. O Mienich, ele fica do lado da quadra da Gaviões, ali. É, é da Gaviões, é do... na frente do Sambódromo. Na frente do Sambódromo, tá isso. Tá mal localizado, né? É uma brincadeira. Tem um... <laughs> é um exemplo. É. Então a gente vai ser assim, quem quiser, até pico o convite para vocês, se vocês estiverem de bobeira. É, entrada gratuita. Não, é entrada gratuita e vocês vão ver os melhores do Brasil. Porque a gente tá treinando pra ir pro Pan-Americano, fazendo os amistosos aqui no Brasil. Dando a surra no Chile. Contra. Dando a surra no Chile. Se fosse argentino, você não gostou, <laughs> né? E esses jogos <laughs> serão, são transmitidos por, por alguma plataforma? Não, aqui não. Aqui não são. Cara, nem, nem um canal de YouTube. Então, e... tem uns caras que eles fazem é... amador, né? Vamos dizer assim? É, é, pode ser tipo, que. Tipo eu ali, outro eu fazendo uma eles live. Faz uma cobertura é, amador. Tem é, que, é, que, que role até uma transmissão. Pode... Então, isso aí eu, eu, eu não sei, mas eu posso. posso... E a gente hum. pode depois falar para vocês se Se tivessem canal aberto. Opa, obrigado, mesmo é. que o pessoal às vezes coloque canal. No... Pô, mas não tem tanto apelo, meu, isso cria interesse. Não, mas é isso, isso que eu tô cria... questionando. Sabe por quê? Além de não ter a mídia de televisão no canal aberto, poderia muito bem uma plataforma. Você pega um canal grande da Twitch, um exemplo, vamos pegar o, o Casimiro. Ser se é 20. Se ele fizer um ele fizer um react. É interessante, porque assim as pessoas vão consumir, é um cara que as pessoas é. já gostam por natureza. O um esporte que a pessoa vai ter curiosidade de saber, ele vai ajudar e ser ajudado. É, é. que o nosso problema é que, como aqui é amador, você não tem um, uma ajuda para esse, tipo esse tipo de. Você não tem esse tipo de investimento, sabe? Mais um exemplo. E como mas isso sobrevive... aí eu acho que o problema, sabe? Não, é, nem é... do esporte, mas o problema do Brasil que do não Brasil. incentiva outro esporte que não seja o futebol. Mas sabe o que isso, é isso? acontece com o atletismo, com vários ah, pessoas para jogar. Meu ponto não. de vista é o quê? Eles não veem um retorno financeiro. Eles só vêem dessa forma. Olha lá fala assim, ah, vou investir meu tempo. Eu acho que eu não vou ganhar dinheiro não, em cima. com certeza. Mas assim, você concorda com pelo Se contrário, você não divulga e as pessoas não conhecem, não consomem, você cai sempre num, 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 na, na, na mesma roda ali do futebol. Então ah, vamos é... futebol porque já conhece. Com, no futebol. Mas você nunca... Hoje o que dá certo é o novo. E é, então, o que mas eles é quebra a eles é assim, né? Assim, como aqui não tem liga, você não tem, um, você não tem uma. Você não tem um objetivo. Você não vai falar assim, oh, cara, eu vou jogar lá em, no time de Atibaia que. O time de Atibaia teve um tempo que ele patrocinava o vôlei. Cara, ficou. Aquilo ali, tava top, ganhava de todo mundo. Mas é. vinha gente de fora. Por quê? Porque existia a remuneração. Porque tem um, é, porque tem um campeonato que nesse falou, tem um objetivo. Né? É a mesma coisa que eu falo para vocês dois. Eu vou te contratar, vamos jogar na Atibaia vamos. Quanto? Pô, um churrasquinho. <laughs> vocês não vão. Vocês não vão. Entendeu? Entendi. Você tem que ter um. Você tem que. Para eu atrair atleta, eu tenho que pagar alguma coisa. Se não tem, não tem que ter um é que fundo. Tem que, financeiro, né? tem que sobreviver. Tem que sobreviver. Eu que sobreviver. tenho dois filhos. Se o cara chega pra mim, eu vou te pagar em churrasco eu falo, pô, se eu quiser fazer, eu faço em casa. Não, né? é? <laughs> né? não precisa, precisa isso aí. Eu tô aceitando churrasco e cerveja. <laughs> e como. E como... É, é você aqui, né? Opa! E como não tem esse, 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 essa ajuda, não tem. Não tem a remuneração, não tem esse, essa ajuda pra, pra trazer né? o canal, pra trazer alguém. Não, não existe. Vai, de repente, um ou dois fãs, o cara coloca ali. Ó, o celular faz uma live, a galera vê no YouTube e tal, fica vendo no, no Facebook, Entendi. mas você não atrai público de fora. Porque você tá na mesma bolha, entendeu? Eu tô, se eu fizer uma live do beisebol, eu só vou atrair o povo do beisebol. Agora, se é. de repente vocês dois fizeram uma live, tô dando um exemplo de beisebol. De um. Que nós vem de você, outro você, lugar, vai trazer público diferente. Eu né? não, eu sempre, o meu público é sempre. Mas você mesmo. fica o mesmo, né? Isso exatamente. Faz sentido. Agora, uma coisa que tem tudo a ver com o beisebol. Como é que vocês começaram a jogar videogame? Vocês jogaram videogame? Wow. <laughs> Teve tempo para jogar videogame? Eu, eu sou eu, eu sou viciado. Eu peguei, eu peguei uma época que no videogame ninguém arrancava do videogame. Fifa, ah, é? a, do a gente FIFA? jogava um fifa. FIFA. Mas... Joguei muito aquele Warzone que tem Warzone. hoje em dia. Nossa senhora, é. fiz até tweet tudo. é um E Jogava legal. online, é. Nos alojamentos lá você viciava, vocês tinham passado. É que eu, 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 eu cheguei tempo a jogar jogando. um tempo no Japão, né? Joguei 34 hum. quatro anos no Japão. Legal. Nossa, no Japão dia livre. Saía Fome. do jogo, voltava para casa. Game. tourava o pau no game. O dia inteiro no game. não arrancava. Tinha dia que eu nem dormia pra jogar com o pessoal daqui do Brasil, né? Que é por causa do fuso ah, horário. Do Vixe, você jogava comigo. É. Quando eu tava no banjo já Japão, você jogava, jogava o Mas vocês revisavam um pouquinho, eu falava, oh, dessa vez eu vou jogar de dia e você de noite. Você... Não, não, era ele que tinha que entrar nota. no noite ele era minoria, ele era minoria. <laughs> a gente pegava entrava, a gente jogava. A gente tipo, oh, tô entrando aí, vamos entrar. É que eu no Wars. Olha, eu nunca. Em jogo de tiro eu nunca fui muito bom. Eu só jogava? fui bom em Destiny, cara. Destiny eu Destiny não dava sim. bem pra caramba. Só que o Destiny eu era tão viciado que lançava atualização, dava uma semana, eu já tava, tipo, pica, <laughs> e os caras que jogavam comigo falavam, porra, mano, ainda vai jogar pra você, que você tá ainda É, porque quando você entrava na raid, você pegava o level mais forte e ficava o nível do level mais forte. Aí entrava os caras mil ou três mil. Caramba, tava aí já não dava pra acompanhar, né? maluco aí, dava pra acompanhar isso, cara. Mas jogando, jogo de então, tiro nunca foi bom, qual cara. Qual foi o primeiro game de vocês? Rapaz, Mega Drive. Rapaz, Mega Drive, Meu Mega suporte Drive. foi o Nintendinho. Nintendinho 68. Mega Drive, a gente tava lá em casa, só... E qual <laughs> jogo que você aí, jogava né? Eu jogava Sonic... Mano, Sonic era de lei? Mas Bros, era em cartucho ou memória Bros. do videogame? Não, cartucho. Na época era cartucho. Na época não tinha. Na, minha, na época que eu peguei, não era cartucho, não. Depois a gente pulsou pro, pro, pro Nintendo, Nintendo, aí a Donkey Kong. Donkey Kong, vixe, Mario estourava. Bros. Ixi, Maria. E só pulava. Porque... <risos> <risos> aí depois veio o Playstation 1 já, né? Não. nada depois, é, eu depois não, o dessa um geração tempão, vem um. Vem um, né? um é. que a gente tá pulando etapa aqui. Eu fiquei quatro anos com um, depois fui quatro anos pra outro, depois é. quatro anos pra outro. <laughs> tinha que lançar, dava uns anos e comprava, entendeu? Porque foi uma barato. É. Porque... <laughs> É, até hoje, né? Até hoje, até assim. Até hoje, né? É, se assim, for acompanhar, tá ferrado. Tá, né? não dá. O Play 5, se eu não me engano, o lançamento dele foi em 2020, se eu não me engano. Se o pessoal me corrige aí. Isso mesmo. Foi isso mesmo, isso. né? E tinha loja aqui no Brasil que ele chegou, ele vendeu a 10 mil reais. É, eu lembro. Né? Tava... Chegou. E, e era pouco, era poucos lugares que tinha quem tinha era 10 mil. É. Cara, eu, já, eu tava é. lá quando. Não é um valor que todo mundo paga, né? Eu quase. E o jogo pô... também é absurdo. Bicho, né? eu eu quase meio então. Lula é burro de carga. Falei, Sai isso aí, velho. Eu falei, pô, botar tá com quantos? O estão se louco. O fundo que vai me parar, velho. É, Naquela época, né? nos Estados Unidos, era 400 dólares. Era 400, 500 dólares, é. Meu, super acessível. Só que né? na época não tava dólar. Sei Tanto lá, que 10 tá que 5. tá hoje. Sei lá, tá 5, é, 10, é cinco não o Não, dólar é. tava 80 reais. Né? 80. <laughs> então a gente tá. Mas hoje em dia, eu, eu jogo mais PC. Hoje é um PC. Cara, eu sou viciado em Tibia. Você bota fé, uma irmã é de 34 anos jogando Tibia. Só que eu não jogo Tibia normal, eu jogo outro server. Caramba, é meio modificado, né? É, mesmo. É, é tudo mais fácil. Você usa o botão lá. Tipo assim, coloca... aperta duas teclas fala, não, tá e faz. Não, e agora você coloca um programinha que faz tudo pra você. Eu jogo o programinha ali, pego minha filha no colo, de repente eu volto. Opa, opa! Cortei. <laughs> eu sou. Eu, eu fiquei, eu comecei a jogar também, porque na época, molecão, imagina, 18 anos. 18 não, que 18 não podia sair nos Estados Unidos. 21 anos, que você pode entrar nos barzinhos. Você vai lá tal, tá, você sai, você não sei o que. No dia seguinte o rendimento era uma. No dia seguinte igual. No dia seguinte igual. Eu fui pro, pro videogame, pro console, pro, pro PC, pra sair meio que do, do rolê. Pra te prender em casa. É. Pra eu, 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 eu eu me joguei para não sair mesmo. Eu parei de beber. Você se disciplinou, assim? É, foi um jeito de eu parar. Eu falei, eu chegava do jogo. É, geralmente a gente tem uma folga por semana, mais ou menos. Ela pode cair qualquer dia da semana. Eu chegava e jogava alguma coisa. Aí amanhã era folga, rapaz, eu varava. Aí eu é que assim, né? jogava junto. <laughs> eu varava até no dia seguinte, 6 horas da manhã, dormia, colava, colocava o alarme pra não perder tempo, pra não ficar pra trás. No dia seguinte eu já cara e, mas foi você o jogava dia... online. Eu sempre gostei de jogo players. online, cara. Jogo single player é, tá. pra mim. Agora tira uma dúvida: o que, que te estressava mais? O jogo de beisebol o ou video o videogame ah, ah, o videogame, né? Eu passava cara, mais raiva onde? Ah, quando eu comecei a jogar Fortnite, que depois de um tempo, os caras construíam um. Uma torre em dois segundos. Eu falei: vou largar essa porcaria aqui, não mas não. Nossa, eu tentei jogar isso Já aí, vi muita véio. gente reclamando mesmo, não, Depois ficou aí fora, acabou a graça. Acabou a né? graça, acabou. O Lucas jogava Calf Duty. ele sabe que é. Aqueles caras que te matavam eram é aquelas crianças de 8 anos. Né? Mas aí você é, não? É. Ele ia não. <laughs> o Ardôni, ele te matava e chegava do lado. E aí morreu? É. Só que nessa oh, hora eu já gritava: se... tá dando lag, tá dando lag. Eu Os caras te zoavam, porque ele, tinha, ele te matava depois tinha que finalizar. É. Você ficava deitado e você ouvia um parceiro te, te sobreviver. Uma voz de criança? Puta! Chegava fazendo lag. aí, tio, Achei é. engraçado da tecnologia. Sabe hoje, que mais eu aí, falar, né? Porque na nossa época a gente jogava, era bem casual. Não tinha aquele hardar né? Você uhum. jogava o um joguinho por jogar. Sim. Hoje em dia você vê as pessoas jogando, novo, dando a vida, né, na vida. Desenvolve ali o jogo em segundos é. e você olha igual você falou. Eu jogava Fortnite quando começou a construção. Eu era bem no jogo, na Depois... parte de tiro. Mas começou a construção, parecia que eu nunca tinha jogado o jogo. E você vê as pessoas levantando o prédio em segundos você fala assim: é. que isso? Né? Sabe o que agora eu vi muito também no, no mundo gamer? Que tá tendo um campeonato de tudo, cara. Tem um campeonato de, de tudo. tu é. tem, um tem um campeonato. tu Qualquer tem um campeonato. Qualquer jogo inventou. É. Qualquer jogo tem jogo. um campeonato. E mistura gerações, né? Sim. No videogame. Você joga Sim. aqui. Nessa época, assim, não sei se vocês frequentaram frequentar fliperama. Opa, Geralmente, é era da pessoa... minha época, da minha Então eu jogava ali mais ou menos a mesma idade, né? Não é da minha, a mas eu ia, A falar. gente apostava ah, ficha, tá, né? Postava apostava ficha. ficha é. Mas ficava o pessoal sempre mais ou menos da mesma idade. Sim. Hoje não, né? Que eles, pô, jogando aí, todo um barbado, jogando com criança lá, é... com cavó, nem hum. desenvolvida E ainda, agora né? é tudo no Discord, né? Aí você vai conhecendo as pessoas pelo Discord. Por, Discord. Por exemplo, a gente Cara, tem, tem o Discord lá do assim... Tibia. Entra um... E amigos aí? que eu nunca vi pessoalmente é. e são amigos assim que eu gosto bastante. Pô, eu também. Eu sou, ah, é? Sou é. parceiraço de uns Teve caras. um cara. eu que até veio de Recife pra cá e realmente você cria uma amizade com essas pessoas que. Não, sou sou só o geral, game, né? né? Cara, no Tibia mesmo a gente tem, mano, eu falo com os caras todo dia. Bach, Bill, o, o Vaga, Mano, a gente se fala. Todo é legal fato. que não é? alguns não usam o nome, né? É não, tipo não. não. Você eu, conhece eu, a pessoa e e o pior né? que eu pego e eu falo, eu tenho o meu horário. É o meu horário, eu, eu tenho minha salinha, eu fecho minha porta, minha filha dorme, eu coloco ela ali e falo, se ela acordar é sua, agora eu vou jogar. Esse <laughs> ninguém momento joga, ninguém joga. entra pra dentro Pode do game. Pode a casa mexe. cair pra trás. E o pessoal do game fone, te conhece <laughs> como? Como é seu nick lá que o pessoal te conhece? O meu, o meu, ó, olha que é engraçado. Eu, eu gosto, no, no time eu sou paladino, né? Paladino é o, é o arqueiro. Eu coloquei lança-flecha. Lança-bola, lança-flecha. Lança, flecha. Os caras me zoam até lá, O pessoal chega lá na, na party, aí a gente chama o André. Não, mais. os caras chegam e já saem. ou lanço o André, os caras saem o André. Aí eu falo, porra, não fica me zoando, não. velho barbudo aqui. Eu sei, sei, o eu... o, o meu é Lucas Rojo mesmo, meu nome. É, cara. ele é criativo. É, criativo. Criati... <laughs> um direto, Indireto, é direto. É tipo o tiozão do COD, né? O pessoal? É. Fala. Quando o cara usa o nome lá, é, é o tiozão do COD. É, é, é igual nome, o meu, o meu Robson. É menino do interior, meu é É, não, mas eu fui muito, eu migrei muito pro o console eu tenho, eu tenho, eu não peguei o Play 5, eu não sei porquê. Eu fui nos Estados Unidos, não, não sei por eu não trouxe, mas foi um negócio que não me atraiu. É que você já tá não, num é, universo diferente. É que né? não, na época que eu tava lá, sa, saiu o Xbox, eu comprei. Eu odeio o Xbox, eu comprei. <laughs> Verdade, cara. Saiu o Play, eu comprei. Aí saiu o Xbox One saiu o negócio lá, saiu até o, o que você usava, o controle que você usava na Nintendo Wii, Eu comprei. Aí eu fui comprando tudo, só que aí eu cheguei numa idade que não me atraía mais. Por quê? Porque a, a galera que jogava comigo não tava. É, aí o jogo ficava né? chato. Aí eu, eu dei um pro meu sobrinho, o outro com não, sei, ah, que, não é sei o que. É esse aí, o Nintendo, não é? Esse é um do... Não, ah, não, aí, não sei já. se esse é, mas esse dá pra... Olha aí, rapaz. Ah! <laughs> tá guardando alguma coisa Aí eu fui do ali. ano e fiquei Eu Pensei que PC, era porque... até o Luquinhas ali. Que né? <laughs> então, ó... Rebati ainda, hein? É, <laughs> Mas você fala assim, era uma folga. Uma folga Como é pro que é a senhor. rotina de treino no beisebol? Conta como é que era no Japão, que eu conto como que era no Sagan. Bom, no, no Japão, é... fora de temporada, que é o a pré-temporada, né? A gente treina. Geralmente a gente treinava das 8, 9 da manhã até umas 2 da tarde. E aí depois ficava, ficava livre. Agora, quando você tá em temporada, você acorda, que nem eu sou rebatedor. Você acorda, você vai, você faz o aquecimento. Você rebate no campo, faz algumas rebatidas e já vai para dentro se preparar pro, pro jogo. Pega alguma, faz um pouquinho de defesa também e já vai pra dentro de esperar o, a hora do jogo. Almoça, quem quiser almoçar almoça, quem quiser comer alguma coisa, come. Fica lá, eu acho que uma, duas horinhas, esperando começar o jogo. E depois já vai pro jogo. Não, não faz muita coisa. Não tem por que você fazer muitas coisa, porque todo dia você joga. E aí a gente jogava terça, quarta, quinta. Aí na sexta jogava de noite, no sábado jogava de dia, no domingo de dia e na segunda folgava. Caramba, Caramba aí... quanto tempo dura essa, a temporada no Japão? No Japão a gente jogava... Até morrer. <laughs> é <que> mesmo? <laughs> Começava abril, maio, junho, julho, agosto, setembro. Seis meses. Seis meses. Intenso, né? Intenso. Caramba. Intenso. Não, é bem parecido do dos Estados Unidos com o Japão, é... né? É, seis meses. Seis é. meses. o que é a é carga horária um, é muito... de trabalho lá é 10 horas, né? então. Não, é 12 horas no é Japão, não tô assim. enganado. Como É. como não, não sei, de é atleta. bastante. É bastante, <laughs> é, é bastante. Você não me... Pô, posso falar uma besteira mais uma vez? Mas eu lembro que na época da Copa, falaram que... É, fala bastante do Japão, que teve a Copa lá, tudo era 12 horas. É, o pessoal lá, quando é, vai pra trabalhar, não... trabalha no é, japonês. É, japonês é, mesmo no beisebol, eles queria treinar, parar, também, né, treinava, eles não queria parar nem aí. Não parava não tem pra ver tem jogos igual. da seleção de lá na época, né? Cara. Igual o japonês, não tem igual. Os caras treinam que é bem inacreditável. Eles são os mais exagerados mesmo. O japonês, ele é mais... Ele pega na, na, na repetição, cara. imagina, eu fico imaginando o quanto o quão bem que ele joga, porque assim, pelo que ele falou, o Japão é meio que é o principal do esporte, né? Do, do beisebol. É um do, uma liga, uma das principais, é. E pra uma liga dessa daí, o nível é, de habilidade que ele Os eles dois, têm, né? Para é. as principais ligas aí, os dois é. espera, né? Então, o, o, o Japão e os Estados Unidos eles se diferenciam com o Japão. <laughs> right, oh, com esse barulho aí, right. que a gente tem no wall aí, é a voz do além. Vocês sabiam que tem, né? A voz é, do além? É. Essa parece do, do, do nada. Hã? Essa, Essa... parece do nada, ah. ele é sombrio. Na verdade, ah, não é do nada, é. né? É das trevas. É das trevas, do do né? A gente tá falando de tempo e idade. Isso aí viveu mais de dois mil anos atrás. Já existia já <laughs> O Japão, eles são velocidade e defesa. Os Estados Unidos, ele já foca mais em força. Em força. É. Os Estados Unidos eles são os caras que arremessam mais forte, que batem mais forte. Que característica é diferente. O japonês, ele já é mais rápido, sabe? Mais ligeiro. É um jogo Deixa eu tenho um com vocês diferentes. que a voz Além vai dar uma boa noite pra gente. Aí você continua. Só um minutinho, Pode mandar ver. <laughs> Obrigado Nossa, pô. primeira <laughs> vez que eu vejo Voz <laughs> da Len sorrindo né? <laughs> Para você ver, né? A risada é diabólica, não vai até, nada não o, né? Até no inferno tem felicidade hoje né? Porque Deus realmente diga, é um prazer estar só... tá recebendo a seleção brasileira aqui de beisebol O grande André, o grande Lucas aqui participando com a gente dessa live E a gente já teve dois superchats aqui Do grande Catiano e o Popcorn English Online Opa. Então vamos mandar aqui as mensagens do grande Catiano ele manda a primeira aqui, ó. Será que o André e o Lucas vão mostrar o baseball bats deles? Uhum. Brincadeira. Adoro baseball e sou fã do New York Yankees. Me adiciona no Derek privado. Derek Jeter. <laughs> e a outra mensagem é: super recomendo o filme 42. Muito bom. Com Chadwick Boseman Rick e de, E The é. Rocky, com Dennis Quaid, você se apaixona pelo beisebol vendo esses filmes. Parabéns pelo trabalho. E a, toda vez que tiver um roaming run é a voz do além chamando também. Então. Boa, ah, entendi o... a voz Entendeu? do além. É, é viu a voz do ah. além? Ele, entra, ele vai fazer essas interseções aí, vai atrapalhar ah, a gente e de E só para completar, a carga horária do Japão é de 8 horas. 8 horas? Dia. É. O ah. normal é 8 horas. Ah, senhora, é é é que, bom, é que bom, Os brasileiros vão lá e trabalham e bem mais. Que a carga horária e se, se, se multiplica, né? Entendi. É. Eu quero ouvir muito essa voz do além, gente? É. é. Tá. Ele vai é bom de beisebol, a gente sabe, agora de memória. Lembra de onde a gente parou? Eu ia explicar os Estados Unidos. É. Ele explicou o que. É, falando... Agora é o treino, né? A rotina Ei, de treino olha, nos Não Unidos. sei onde tá vendo eu vendo se fosse, ali? eu já tinha e perdido e nos dois. No mesmo e na memória. Mas agora... é então, no... é tranquilo, você é o mais burro. Não, pelo menos alguma coisa. Falaram que eu tenho que ser bom em algo. nisso aí ninguém ganha. É verdade. Nos Estados Unidos, a gente joga todo dia também. São seis meses, né? A gente pega a pré-temporada, faz a pré-temporada, é sempre mais pe... pegado mesmo, é corrida. A gente chega eu chego no estádio uma hora todo dia aí a gente treina até as 5 descansa das 5 às 7 7 e 5 começa o jogo de segunda a sexta segunda. é porque quando toca a caixinha geralmente é super chat, mas esse toque é cobrança esse chat, é de é... <risos> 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 de segunda é a sexta é esse horário, de sábado fica uma hora mais cedo e de domingo é meio dia meio-dia. Meio-dia, porque é onde a galera domingão, domingo família, vai ah, a galera. Tá, tá. Geralmente enche mais também os estádios, isso, né? Isso. E os Estados Unidos ele tem promoção todo dia, cara. É, segunda é o, o, a cerveja dólar, o terça é o hot dog dólar. É isso, é, tá. Cada estádio tem uma, um, um prato diferente. Sabe o que eu acho muito legal do americano? Eles não eles não competem em certas coisas, cara. Isso é pra, se a gente tivesse isso no Brasil, ia ser do caramba. Seu. Você imagina se a gente tivesse futebol de segunda a segunda. Ninguém nunca pensou nisso. É. se hoje joga o meu Verdão <laughs> amanhã joga o São Paulo do Luquinha, depois amanhã joga o Corinthians, depois amanhã joga o Flamengo Pô, a gente ia ver jogo todo dia, Verdade. lá eles fazem isso mas ia ser ruim porque o Santos que é meu ia perder mais vezes não. <laughs> já que ele falou de <laughs> Santos ia cair mais rápido já, já que ele falou mesmo. de Santos eu ia comentar no começo, né? mas aí já que entrou o Santos eu acho que tem mais pessoas que conhece o beisebol do que a torcida do Santos aqui em Guarulhos. Ah, lógico, mas você faz. E com certeza. Deve... É o Santista fala, lógico. É, devem migrar os Santistas para o Se A gente fala, não diga pro futebol, não. A gente gosta de beisebol. Então são 162 jogos por ano 162. 162, 162. distribuindo em seis meses. Tirando os playoffs, tá? Playoffs já. Não, é curto, porque. 160 jogos é o quê? Vai. vai grosso modo, 360. quase um terço do, do, do ano, 300 e poucos dias. Então, é, que... reduzido ali em, em meses. Então, daí tem os playoffs, que daí você vai também. As, as, os jogos nos no Estados Unidos, elas são. Depende da liga. Eu já cheguei a jogar nas ligas menores, depois eu explico ligas menores e. Sim. Uhum. Que era a série de cinco. Então você viaja, joga cinco jogos na casa do adversário, depois volta para sua casa ou continua. Mais mais cinco. Faz mais cinco, volta dez. Então, geralmente. E tem o de três. Viaja, jogo de três, volta pra casa ou vai pra qualquer outro lugar. Caramba, mas é bastante jogo. Cinco jogos? Não, Deus. e o desgaste da. E você come móvel. Viaja. Cara. Eu sou cara, ruim. chega cara. a fazer amizade com o adversário. Eu sou ruim né? de conta. Não, você conhece, os caras conhecem. No dia seguinte, se, se, o cara que você faz amizade, vocês zoa. No dia seguinte, eles. Eu se sou ruim de conta, mas ele é falou que é seis meses, né? Não, na verdade, são seis contando a pré-temporada. Sim, contando com a temporada. temporada. Mas Isso. aí vão pôr, dá quantos dias, quantos dias contando 30 dias cada. 6 meses, dá 180. Para 172 dias. jogos. É. 162. É. É, 162 já, só, já não. De não, não. Muito, não, muito, todo, mais, é, riso, muito né? mais Só que você tem uma é. folga por semana, que ela cai em dia qualquer. Pode ser segunda, como pode ser sábado. Você cara, nunca sabe. Cara. A gente sempre, sempre cai na segunda, cara. É incrível. Como é que sempre cai na segunda? É, lá também é incrível, era incrível. Você fala, porra, um sabadão, precisa esticar a perna, não. Segunda-feira. Segunda ah, aí gerou uma. Tem nada ah, pelo pra fazer. menos sábado é, não, mas fazer. O jogo é cedo sábado, mas depois do jogo também é, acabou. Aí tá tranquilo. Não, o aí problema é que o jogo cansar. é cedo no é cedo, sábado e domingo é meio-dia. Eles fizeram de domingo família. Para os bêbados não sai. A noite não vai cagar, né? O meio-dia tem Uf. que estar tá lá. E aquele solzão dependendo de se jogar na cabeça. Ux, é até isso mesmo, é isso, né? E um atleta vai até que idade? Que ele tá. Cara, apto eu estou com 34, mas eu tô para aposentar. Eu se sou considerado veterano no esporte já? Ah, isso aí. já. Sou eu já sou. Eu já sou tipo bonequinho de, de vodu, velho. Até eu tenho até o nome do Aquiles <laughs> operado. Mano. Então, o tempo de jogador, do atleta ali do beisebol, que joga o, até isso? O, o, por, eu vou te dar o, o do arremessador e o Luquinha fala do batedor. O do arremessador ah, é, é a lesão, né? Eu tenho o Tommy John, que é um... meu Estoura literalmente. Eu tiro de alguma parte do corpo. Por qual motivo causa isso? Arremesso. Arremessar. Nosso braço não foi feito pra, né? Imagina, 150 quilômetros e você repetindo... Isso constante durante an anos e anos. Então, ele estoura mesmo, literalmente. Aí você tira de uma parte do corpo, coloca, fura o osso, enxerta, pum. Tá lindo. Zera de novo, volta tudo de novo. Ele, isso aí do arremessador. E tem a do ombro também. E por, por glória, eu tenho as duas. Tem as duas? Parabéns. Então, aqui é o slap, né? Pode porque ser porque mais complicado, cartilagem. Né? Cara, cartilagem não recompõe. É, porque precisa porque precisa operar. aqui é uma... E dói pra tudo, né? Eu paro de qualquer... Às vezes eu paro de jogar, meu braço fica... Mas vamos dizer que todos, todos os atletas profissionais passaram por isso, quase. Uma grande maioria, principalmente por essa. A do cotovelo é a mais comum. A do cotovelo você volta, a do ombro é mais difícil. Isso é tipo assim o um troféu: se o cara não tiver, vai falar assim, ainda não jogou Daqui o Daqui a pouco não o suficiente. Pô, se eu não tenho, fica tranquilo, só a hora vai chegar. E do batedor? Ah, do batedor acho que depende da característica, né? É... Também do nível que você vai jogar. Dá pra continuar brincando. Muito bem até os 40, por exemplo. Você lembra de algum jogador com a idade máxima que chegou assim que se acompanhava? Mais velho. Eu lem lembrando, tem. Esse um, final de tem semana um, um, Fedor, tem, 40 tem aqui, o, anos. tem um brasileiro que joga 40, tem 50, né? Rapaz, ele tem até tem uns anos já. Mas joga aqui no Brasil. <laughs> é um canhotinho. Tem. Canhotinho, joga igual como Aqui no Brasil tem vários que jogam até 40 e pouco, tem, tem uns de 50. Então não tem tanta lesão, então, não na, sua, tanta lesão. na sua. Tem tanta lesão. sua função, Isso, né? Isso, mas é, as reações ficam mais lentas, né? Por exemplo. Você perde a força, você não fica tão explosivo. O mesmo reflexo, né? Reflexo, é, teve um que se aposentou ano passado, eu acho. O Rose. Albert Purros. Albert Rose. Tinha? Ele não não sei a idade, po, mas. É, ele po, 38 já tinha anos. Estava no alto nível, na Major League. Só que você vê que não é a mesma coisa, né? A reação. É porque né? você vê assim que no esporte, hoje se aposentam novos, né? Os atletas. É. E pelo que vocês falassem, eles não. Pega tanto forçado, né, tanto forçado o treino da forma que vocês estão falando, assim, que é o beisebol, né? Cara, eu lembro quando o Zé Roberto aposentou, eu achei muito legal a entrevista dele. Ele falou: Eu não consigo acompanhar mais. É. O cara joga nas minhas costas, Aqui. eu não pego mais. E olha mas, o físico do garotão. Ele, ele não 42 né, anos. Assim, no auge, assim. Jogou até 42 anos, foi um o de lateral, rosto. né? Então, o e ele é falou quando consciente. ele se aposentou, ele falou: Cara, eu não pego mais. O cara joga a bola e sai, eu não pego mais. E olha o físico do é, então, é. Ele tem o físico de O cara diminuir. mais novo que ele não tem visto Mas, o assim, físico Mas assim, né? no futebol você vê bastante diferença em relação de idade. De um atleta mais novo para um ah, cara mais velho em relação de físico, corrida, essas coisas. No beisebol também dá para perceber isso? Então, ó, eu vou te dar um exemplo do, do arremesso, né? Vamos, jogar aí uma bolinha de 160 km por hora. 155, é isso aqui, ó. Se você fizer isso, você perdeu a bola. Isso aqui, ó, é uma pum. piscada, né? Então, assim, você imagina você fazendo isso e o seu taco não saindo. Por que, que o taco não sai? Porque você fica lento. O movimento do rebatedor é esse para ter o contato com a bola. Então você não é mais aquele molecão que sai com velocidade, você fica lento. Você começa a perceber aí. A bola vai 10 centímetros para o lado do que normalmente você, você costuma pegar. Você já não chega, você já não você não chega. Não chega. chega. Porque a sua reação é menor, é mais você, lenta. você, como o rebatedor vai saber dizer, você acha que chega um tempo que o taco pesa? Com certeza. Não só. Um tempo, conforme você vai jogando eu também, tem que que, por exemplo, na temporada, esse aqui que eu trouxe hoje, o tamanho dele é 33,5. Vamos mostrar um pra galera ver é, como é que é. Fala um pouquinho do taco, Esse taco aqui, ó, que eu sou... trouxe hoje, rapaziada. O tamanho dele é 33,5. 33. 33. 33 é esse tamanho que ele tá Isso. falando. Isso, tamanho total. E pesa quanto, em média? Ele Não, tá... é 33,5 então, do... em qual medida? 31 onças. Né? Em... Não, em qual medida, 33,5? De centímetros? centímetros. Deve ser 83 centímetros, 83. 84 centímetros. Ah, tá. E conforme você vai jogando a temporada, você vai jogando todos os dias ou você tem que mudar ele ou pegar um taco mais leve. Você muda para o mais leve porque ele começa a ficar pesado, começa a ficar pesado você conforme vai vai. Você vai é todo dia, sabe, assim, flexão, né? uma... os braços já não é o mesmo, começa a pesar. Então você tem que ir automaticamente pegar um mais leve. Vai pegando mais leve. Aí ele essas... vai tendo mais, isso aqui vai ficando mais fundo. <laughs> você é. vai acabando mais, ficar, mais, leve. mais ficar leve. E essas manchas daqui seria o okay quê para quem tá vendo em casa aí, não sei se vai Essas pegar. manchas foi do treinamento que eu fiz hoje aí, eu trouxe para estar mostrando para a <laughs> <laughs> Não tô brincando Caramba, essa, boa, essas manchas. É, realmente é de bola conforme você vai batendo vai ficando a, vai a marca das bolas então é um taco é que, que eu cara... uso para treinar fica a marca. tem, tem a... cor específica nos campeonatos eu posso jogar com um taco dessa cor aqui lá? pode pode não, não tem, tem não tem, restrição. tem uma regra. mas os caras não tem são a tão... restrição da marca da cor não da cor não mas não. O, o o beisebol o futebol um esporte diferente do futebol no sentido até de ser um pouco mais discreto os atletas eu imagino depende, mudou custam. muito, viu? É, porque assim, por exemplo, no futebol tinha, eu tenho certeza que o Gabigol ia contar com taco fluorescente. Porque ah, ele ia se mostrando. Não, mas tem tem o É então do Diego, Hã? mostra o seu já que calma, não tem regra. Calma, agora não dá, né? Nossa, <laughs> ah, falando desse. Então, <laughs> no, no, no beisebol, que nem ele <laughs> jogou na Major League, tem eventos, tem dia que os caras faz dia das mães, aí é o cara rosa. aparece com o taco rosa. Ah. É, ah, mas aí é, é, é ações, e... assim, né? Um, ponto é que agora, mais. agora, eles estão. Cada dia eu uso uma chuteira diferente. E... Ah, e também eles mandam nessa. fazer, cara. Se, por exemplo, vou dar um exemplo, vocês do Gamecast, vocês têm uma chuteira. Vocês iam mandar o cara colocar tudo que tem nessa parede, que é animal, no chuteira. Uma chuteira, entendi. Mas então, então, eles tão mais cara, assim. é, Eles fazem. pode publicidade no taco? Não, só a marca do taco. Não só pode. Taco. Você tá não dizendo colocar algum Não, algum não marca. pode. É. Não pode. Nem na luva. Pode vir seu nome. Pô, mas pode, estragar pode o taco. Nome? O isso, taco ia é virar um pode... carro de Fórmula 1 antigo. É, então, então no porque, México... Assim, deve ser algo, algo que as pessoas visam, né? Na câmera, deve falar, pô. Ó, Cara, o é, sabe que a sua ideia foi boa? Por que eles nunca pensaram nisso? Eu acho que deve ser muito eu proibido, acho que não... né? Proibiram certeza, o americano. Cara, deve ser muito legal isso, o taco todo cheio de publicidade. Não, mas você não vê nenhum. Não, não pode, não pode. Mas assim, se você encher. Ah, Você olha é tudo e não vê nada. O, o México é só eu marca, no México e, e putaco, O nosso uniforme. não é bom, né? Era todo. todo... Só a patrocínio. Só patrocínio. Tanto que o meu primeiro ano que eu fui pro México foi 2019. Os caras deram um falou mano, esse uniforme aí, vocês figurinha. Coca-Cola, <laughs> Tecate, Corona, aqui não sei que não sei o que Tudo, um monte Nossa, de patrocínio, cara. Igual o meu do Japão. Era um patrocínio um até o joelhos tá, qual tá, que tá. é o nome do time? Eu falei, tá aqui. Véio. Não dá pra deixar quem não conhece. O nome do time é o menorzinho. Aí tá falando, caramba, eu acompanhava a Honda lá no Brasil, né? <laughs> é, tem um time aqui. Não é Honda, não, cara. <laughs> Mas é, isso aí é uma coisa que tem mudado bastante. É, agora, é tudo desenhado, tudo você padroniza, você né? faz, é, tem bastante. Até a luva. Até né? a luva. Então, Essa minha luva aqui, ela, eu, eu, quando Posso eu tava lá, um pra ela pra foi ir. feita pra eu jogar pra Seleção Brasileira. Ela tá meio suja por esculache, meu, viu? Ah, mas <laughs> mas não ela... É porque você usou, eu... jogou. É eu o eu. É, eu... É que eu treinei hoje, eu trouxe pra rapaziada. É. <laughs> ela foi feita, eu era patrocinado pela Wilson na época, ela foi feita pra jogar jogar pra Seleção Brasileira, num campeonato chamado World Baseball Classic, que a gente chama é é Copa tudo, do Mundo né? do Brasil. E eu tenho uma chuteirinha pra combinar Olha com esse ela exatamente. também. A a e 2000 seria o modelo dela? Esse é a 2000, o modelo da Luva. Esse é o modelo não, da Luka, o Wilson não. 2015. Não, não, não sei se vocês podem falar de marca. Quais são as principais marcas no beisebol? Chuteira? De, de, de equipamentos. É que, por exemplo, o Wilson não, é, não tem chuteira. Se hum. tem é muito ruim. Que eu nunca sei. Ele tem pra luva, o Wilson. Então, e o luva e Rawlings É, desculpa. O Wilson e Rawlings são muito boas. São as mais conhecidas. Tem uma que tá crescendo muito agora, que é a 44, né? 44. A 44 também. Certo. É que, cara... Pra taco. Depende do gosto do batedor. Eu Fechou. gosto muito de Victus. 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 Vamos perguntar para quem gosta. São as mais conhecidas, assim. <laughs> é, são as mais conhecidas. Maruti, Victus, Maruti. É Silver. madeira melhor. É. Essa madeira essa então, mas não, é Rollins. Eu tô percebendo que assim, não, tem, não são os mesmos, é, as mesmas marcas de outros esportes, né? Mais populares. Não, não. São bem. A Nike, diferentes. A Nike tá, a não Nike pra tá tá. taco. A, Na... mas a pra Nike tá, ela tá fazendo luva e a chuteira dela é muito boa. E o é. uniforme mas, agora, né? E ela, isso, ela tá também patrocinando o. Uniforme, uniforme é franqueado um, a mesma marca para toda a liga. Ou, o cada, que ou cada time. No Estados tem o Unidos, seu. É Nos un, Estados Unidos, sim. Nos Estados Unidos. Uma marca faz para todos, né? A Nike tá fazendo para todo mundo um exemplo. Que é o então, mesmo da NBA, da Nike. Né? Isso. É porque eu acho que, é, que você falou, é a mesma, né? Só que eles mudam, eu não sei qual que é o tempo de contrato. Mas, por exemplo, acho que dois anos atrás era o Wilson que a gente foi jogar. Não sei se era o Wilson, talvez eu tenha, mas eles mudam constantemente. Ah, o Wilson assim, é mais fazendo... pioneira, né? Eles estão assim, cara, hoje é Nike, daqui um ano pode ser outra marca qualquer. Eles não estão. Eles não se prenderam. Ander arma na qualidade. A luva da Wilson e a da Nike hoje. A Nike compete bem. Eu, pra bem sincero, eu nunca tive o Wilson. Eu não sei te responder. Não, eu nunca Nike tive o Wilson. Nike. Nike, né? a Wilson. Ah, eu, desculpa. É. Eu tive a Wilson e tá eu <laughs> nunca tive a Nike. Eu não sei te falar da Nike. Eu já tive amigos que tiveram, gostam muito. Eu tive o Wilson e Rawlings. Eu não... gosto mais da Rawlings, que, é que não, o, ca... não é o caso da Nike, né? Porque ela é uma marca no esporte aí gigantesca, mas eu falo assim, tem empresas que tentam entrar no mercado e acaba meio que fazendo produto de pouca qualidade no início, né, até ela se adaptar. E ainda competir com a Wilson que já vem anos no esporte, né? Sabe Você de onde vem? Bagagem, né? Sabe de onde vem? Do ah. México. Do, do, México? Fabricado do México. vem do México. Curo de lá. Eu joguei lá, eu descobri a fábrica lá, é muito mais barato. <laughs> ah, que boa, porque acha. você compra com a marca zero? Você não compra com marca. Ah, entendi. Então, eles. É porque eles o, estampam, o que um agrega jeito. o valor é, o, é a etiqueta, né? É o Wilson. É o Wilson. Se, o que agrega lá lá eles chamam de ProGal. Nunca vou falar pela sua cara. <laughs> é o Wilson. Se sai 50 dólares a luva lá, você vai falar: pô, 50 dólares é cara. Essa sai 500, cara. Dólares. dólares. Tipo assim, as pessoas Por vão isso que a gente tava falando, o então, beisebol é um esporte caro. Dura, dura. Mas, pô, 500, se for ver é 2,5 hoje em dia, né? É mais caro que o. É mais caro que o Play 5 que a gente tá falando. Então, Então assim, é, é, e lá eu descobri a, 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 a fábrica, sai que 50. 50 dólares. 50, olha. 50. E você, e foi, eu fiz umas com a marca deles lá. E se você falar pros caras assim, ó, tira para mim o, o, o Wilson e coloca a minha marca, eles falam, beleza. Porque, Porque eles não faz. têm interesse. Para eles, eles estão vendendo produto e... Já era, Ponto. né? O, é, é o, mesmo o, que, eles. o que compõe um, um uniforme do atleta de beisebol? O que, que necessita para a Cara, pra partilha? a luva... O, o boné é obrigatório. boné obrigatório? Né? O pessoal acha que às vezes o pessoal vai, vai e coloca o boné para trás. Cara, não, é, é obrigatório. É obrigatório. É obrigatório. É. Boné, cinto, é um cinto, é um cinto, você tem que usar. Mas o boné tem é um alguma... Uma, um porquê ou, ou é só estética ali e tal? Hoje em dia tem. Por causa do, do sinal que os caras pegam, né? Ah, hoje em dia... É que hoje mudou um pouco. Hoje em dia você... Existe, existiu, uns anos atrás, um roubo de senha. Da, da que o receptor passa pro arremessador. Como, ele vai, lá, comunico, como ele vai passar a bola? Não, um exemplo. Luquinha, ele é o receptor. A gente se comunica por sinal. A certo. gente não consegue falar um com o outro, né? São 18 metros e o rebatedor tá ali. Então, a gente comunica por sinal. Mas, Mas esse sinal, sinal pode... É um... não, não precisa ser escondido. Você pode... Não, é não, não. O ele cara fica... coloca embaixo o... das pernas Isso, e vai... Ele... Tá, tá, o... re... Mas, te... Mas se eu não quiser esconder o olho pra você, faço... Não, por não, lá, é. geralmente que é executa né? o sinal... Ah, mas com o áudio só nós vezes não é, mas não tem problema. O receptor entrega um problema. Na regra não tem esse problema. Não, com... não. Acontece não. de vazar a informação, algum outro então, consegue passar? o que aconteceu? Vazou a informação, um time pegava esse sinal na câmera... O que e passava para o pessoal. Então, agora eles usam um sistema que você coloca um... Aparelhinho. Um aparelhinho aqui no, no boné, fica na parte de dentro. Que bloqueia. E não, vem em ondas. É ah. um choque, é uma bola. Dois choquinhos, duas bolas. te dando um exemplo aí. Tá? Três choquinhos, é outra bola. Para não ter mais a troca de sinal, marca... para não ter o roubo de sinal. É. Então agora o boné. Agora é bem essencial. Ele não protege só o sol, mas também. Legal, legal. Mas também existe a possibilidade de criar sinal específico, né? Pra não ser um padrão. É Por que. ser do mesmo clube, você chega pro cara, faz assim e o outro assim. Então, mas vai virar um padrão. Então, mas se você como, é, isso... como é 162 jogos, você ah, joga muito contra os caras. Os caras aquilo... pegam, fazem, Às a vezes tecnologia. você tem toques, cara, eles pegam. Tipo truco, né, vamos dizer assim. Exatamente. As pessoas mudam, mas chega uma hora que você tem uma sabe hora que o que é. Tem cara que no clube que tem a função de roubar seu sinal. Tipo, ele, ele, vai, fica ele fica só lá, pra né? isso, Ele vai cara. ficar no vestiário olhando você. Dando sinal o sinal de inteiro, uma hora ele vai pegar, e a hora que ele pegar, você vai falar: Porra, o que, que tá acontecendo, mano? <risos> <risos> os caras sabem que eu tô jogando. É, né? é já acontece. Caramba, e... é porque é muito estratégico, né? É. A gente foi muito bem, mas, mas ele é um. Além de ter toda essa parte física, ele é um esporte, acho que, dos mais estratégicos. E que é tem. que a, no... a comunicação com a defesa, ou até dos técnicos com os jogadores, é tudo através de senha. Porque você imagina, aqui no Brasil, você vai lá no Mienich, beleza. De repente tá de... 100 pessoas assistindo. Agora vai no estádio com 40 mil. Você não, não escuta é um... nada. É. Aí eu, não tem como eu ficar gritando pra você. Oh, é. Aí a gente passa as senhas. Sinal. Pum, pum. Tem, um monte tem de... todo o toque. Tem todo eu já uma... vi Os um Simpsons brincando com isso quando <laughs> o Homer vai jogar bem. Ele fica lá fazendo um monte de gestos de é. paz. eles tiram sarro de... tem, é, disso. Tem. Conta disso, né? Tudo nessa, tudo nessa pegada. E a comunicação Tem é assim. o técnico no beisebol também, é igual outro esporte. Tem, tem, tem. E ele determina alguma jogada, ou isso é decidido dentro de campo, entre os jogadores sempre. Geralmente é o técnico que decide, né? Por exemplo, pode acontecer de casos alguma vez o técnico vir, dar a jogada e, sei lá, a defesa comunicar e ver, falar para ele, ó, oh, talvez essa seja melhor, entrar num acordo, mas geralmente é o técnico que no já entra no, que, dia entra no jogo com, com algum tipo de estratégia. Sim, ele passa até a senha pro rebatedor, quando o rebatedor vai rebater, rebater. dependendo da situação do ah, jogo. Ah, tá. Ele era o pro técnico, aí dá uma coçada o... no nariz Não, você. já é. foi de contra a ordem, mudou e viu que, tipo assim, no momento deu certo, Vixe, e já teve é, um momento que deu errado e nossa, você levou. Teve boa. uma vez que a gente tava jogando aqui no Brasil, tem um jogador, é um brasileiro que foi campeão da World Series, chama Paulo Orlando. Eu jogava pra Tibaia na época e ele jogava pro Guarulhos. Quando o batedor é forte. Você tem a chance de dar a primeira base intencional. O que, que é a primeira base intencional? Eu vou jogar quatro bolas ruins e ele ganha a primeira base. Quatro bolas ruins, fora da zona imaginária, a prime... ele ganha a primeira base. Três bolas na zona. Porque dá tempo de no arremesso eu correr a primeira base. Não, não. Porque não. eu joguei. Você tem uma. É uma infração, e quatro... Isso, é uma infração. Quatro bolas ruins é uma infração, ele ganha a primeira base de, primeira base de graça. Ah, tá. Três bolas boas. Na zona imaginária que ele não consiga o contato, ele tá eliminado. Então tem três boas ou quatro ruins. E tem essa jogada intencional, que a, a gente fala base por bola intencional. Você joga quatro ruins muito longe da zona, ele ganha a primeira base E a gente tava jogando atiba e barulhos. E o técnico da Tibai falou: ah, é, o Paulão, ele é o melhor batedor. Eu, virei, eu falei: eu quero que se pi... <laughs> vou enfrentar ele porque tipo é, é, é isso que é o gostoso o cara desafio, vem né? É desafio né desafio a gente se desafia até no treino da seleção a gente se brinca a gente se brinca olha que palavra bonita a gente se é. brinca a gente se desafia a gente se, faz... se desafia a gente tira sarro resenha, mas é tudo assim saudável entendi. nada faltando é, respeito O atleta é competitivo porque então é, tem que é o criar legal competição é, para é, brincar lógico, né? a gente tem que competir entre a gente e com a gente é, vocês é, vão até pegando. Quando, a eu falo, ideia, vai pegando... quando eu falo, quando eu falo para os mais jovens, eu falo você não tem que ganhar de mim, sem ganhar de você. Se você ganhar de você todo dia, quantos por cento você não ganha de você no final do ano? É. Então você não tem que desafiar ninguém, você tem que ser 1% um melhor que você foi ontem no hoje. Todos os dias, um Todos pouquinho. os dias 1%. Um tá sempre competindo é. você como técnico, pega um cara indisciplinado como esse aqui, que uhum. se obedece, como é que você reage? Lá? <laughs> tem como tirar o cara, falar, sai fora. <laughs> não, mas é bom às vezes também. Desafia, ou se o cara bateu, ou bateu. Sabe se que a assim, tem um negócio no beisebol, que a gente fala, o jogador muito educadinho, ele não vai pra frente, né? É, é, é o cara muito... Disciplinado. Tem que ser meio, sabe? Não disciplinado, mesmo. porra louca, cara. Tem que ser um cara meio que... Até hoje em dia tem a, essa geração nova, é, o cara joga, quando o cara toma porrada, que a gente fala, é. ele, ai, tá doendo meu braço. Ai, meu, minha ponta do dedinho tá doendo. Tem vários assim. E tem os caras que tomam porrada e falam: Não, vambora, velho, eu consigo na manhã. Eu... Esses caras que são os bons. Que esse, que é o Porque é o cara que procura uma desculpa é aquele cara que, quando ele começar a cair, ele não vai subir nunca já, mais, ele não... só vai para baixo. Ele já tá esperando esse é, momento. É que, na verdade, também é atleta. Vai chegar uma hora que não tem como você jogar sem dor mais, né? Aham. Vai chegar uma hora que, meu, você vai sentir uma dor toda hora. Qualquer movimento que você fazer, você vai sentir uma dor. Mas aí você vai é, parar é, por causa da dor. acho que todo atleta tem uma assim, dor, né? é, é dor. Tem uma dor, né? Ele convive com a dor. Não tem como, né? Eu já fiz infiltração várias vezes. Eu já infiltrei antes de jogar a final. Isso você, aí é coisa que você, você vai. Sempre tem um remendo pra fazer, né? Ah, cara, isso aí é. Ou você faz ou você faz. Ou, para, ou cê né? cê para. você para. Ou você para. Eu tô pra operar meu ombro já faz uns 10 anos. Tá <laughs> né? Para não parar, né? <laughs> Nem precisa mais. E <laughs> o meu irmão fisioterapeuta, é ele, olha em mim, ó, todo dia. Todo é, dia cobrando. Eu falei, eu falo, ó, Fabão, ajuda aqui um pouco. Daqui a, a pouco. Daqui não vai ajudar porra nenhuma essa merda. <risos> <risos> o beisebol tem uma coisa de jogadores, não sei se só no mesmo mas a gente sempre viu o pessoal trocar com figurinha, né? De raras jogadores. Hoje ainda é isso. Fora no Japão, nos Estados Unidos ainda tem muito isso. Os, os, você está falando dos cardzinhos? Os cardzinhos, Co os, cardzinhos, né? os tem, colecionadores, tem. que valem uma grana isso aí, né? Ou va já valeu, né? Um então, dia. Então, o. o, o eu não, no Japão tem card? Tem card no Japão. tem, tem. Então, no, Nos Estados Unidos tem também. Ele é por cor. Cor? É. Ele é tipo normal, é sem cor. Aí tem um que brilha, que é cromado, um estilo, que é, o mais valioso. Que é mais assim, e o douradão. É. Aí depende. Aí... Só que depende muito da pessoa também. Eu tenho um dourado, é 2,50. Ah, é, né? <laughs> depende <risos> de quem tá na vida. É, né? depende. Não é o Will, não um é, a flash, flash, é o cara... Cara... É o Will, cara. Eu vejo que as pessoas levam pro estádio pra ver se consegue pedir pro cara autografar. autografar é né? isso. O problema é que tem nos um Estados Unidos tem uns doidos que aparecem com 50. Ah, assina aí, você vai vendo cara, o cara. chega com um bolo assim, ó. Sério? Assina aí. Os mais famosãos, eles assinam um só. Não, não. O cara, porque. Ele você se acha... desvaloriza também, né? Não, eles os caras, dinheiro, se dinheiro. caras vendem, é. Eles vendem. A gente dinheiro. sabe ah, disso. É, é, eles fazem dinheiro. É, tem muito disso. Ele acham... banaliza a assinatura dele eles acham que toda não, hora. Mas... Não. Todo mundo Poxa. tem a assinatura dele. Querendo ou não, você pega um cara, tipo, o cara do momento. O cara vendeu, conseguiu a assinatura do card do cara. Você vai vender por um dinheiro muito bom, velho. E lá nos sair. Estados Unidos os caras compram né nosso colecionador. É Entendi. igual isso aqui, né? Ah, eu vejo bastante, não entendo, mas eu vejo que às vezes quando vai para aqui bancada, você vê que tem fãs lá vestindo com a roupa que gosta mesmo, que tenta pegar. É o momento da vida dele. Chega um cara às vezes pega e você vê assim que o pessoal fala que eles vendem. Bem, o cara queria para colecionar. Ele queria esse item para ter lá. E depende é de do quem esporte. rebateu. É porque eu imagino, falar, tem um mais de um cara história, específico. Você vai lembrar, eu acho, tem uma história da Major League que aconteceu, não sei quem deu, eu acho que o Rito 3000, alguma coisa assim. Não, aí o cara pegou a, bola, também, que ele pegou a bola, isso. o cara pediu a bola e conseguiu uma cadeira cativa, alguma coisa assim no estádio. Ele tem, tem uns recordes que o batedor às vezes rompe e a bola vai rumurão, vai para fora, enfim, sei lá o que acontece. O cara pega e ele fala não, só te dou assim. <laughs> alguma coisa, é... em troca. Não, eu quero quero alguma coisa em troca. Os caras geralmente dá né? Ah, eu quero tem gente. Eles que Eles dão um taco. taco. Então, faz, uma top, faz uma Pessoal coisa. que tá em casa, aí, a bolinha Isso. fala um pouquinho dela, Essa que tá nossa aí, daqui uns ó. anos a gente vai vender, né? Porque tá assinada aí, valorizada. Esta... <laughs> do que, que ela é, é feita? Essa aqui é a que a gente usa no Brasil, nos campeonatos do, do Brasil. Ela não é a melhor, eu gosto muito da Rawlings mas essa é a bola que a gente tem acesso hoje em dia. Ela, é, ela, por incrível que pareça, dentro dela tem uma bolinha, eu gosto de falar que é parecido com aquela bolinha que a gente joga no chão e pinga. A gel. É, é uma gel, tipo aquela, aquela mais. Gel, mais. Que então, vem nas maquininhas. Isso. Né? isso, eu gosto de dar esse exemplo. E ao redor dela é linha. Ela é uma linha prensada tão forte que vai fazendo tipo vai uma fazendo. Uma linha corrente, vamos dizer é assim. E e ela é de tem, exato. Não, não, um pouco mais grossa. Um pouco mais grossa. É tipo lã. Tipo lã. Tipo lã. Tipo o que tinha nas bolas de capotão. Não, tem, eu acho que tem a, a linha que parece a de pipa são, e tem são, mais uma lã, Então, hein? são linhas diferentes. Tem uma que você compacta mais e outra que é um pouco mais, mais grossa. Grosso, isso. E você vai jogar, se tem o tamanho, todas têm o mesmo tamanho, a costura é a mesma, ela chega isso. e são dois, dois, peda dois pedacinhos de couro aqui, ó. Uma outra e a, a costura liga uma na outra. Sempre foi esse, esse essa estrutura de. Sempre foi desse jeito, nunca mudou o tamanho, o peso, desde que eu jogo, sempre foi assim. Se mudou é também, eu não fiz diferença nenhuma. <laughs> assim. Tem uma não pergunta para fazer para ele na refresh a bola? Eu... Não, eu não. Você tem? Não. Tem, não. <laughs> você ia é, você é brincar saber o que ia falar da censura, mas é, é... não. Eu sabia, que era isso. <laughs> eu vou fazer a pergunta diferente. Quantos <laughs> centímetros tem esse couro aí? É brincadeira, é que você fala que todo mundo pergunta quantos, quantas costuras tem. tem? Opa, tá escrito aqui, ó. Ó. Sério? Nove índices. Viu é. só? Obrigado, eu não sei o que eu não que sabia. Brigaram, não. Eu, eu não ah. sei o que significa. Queria fazer a pegadinha se não vem Vencemos, Eu não quero fazer não... da costura. Ó, é. Tem, é. tem o Porque peso. Queria fazer a pegadinha com a bola do cara, tá vendo? Se tem o peso e o tamanho. Eu não Mas sabia é o não, viu assim, <laughs> esse. tamanho que essa eles marcam, a dimensão dela inteira, né? Eu imagino é, que 360, sim. É. é. E o peso dela, eu não sabia, porque essa bola é o primeiro ano que a gente joga é nela no Brasil. Cinco onças. Daria o quê? encomendas da Porque as medidas exatamente. é totalmente diferentes. Ele coloca aquela 33, não um é através todo. Parece, caramba, isso aí tem só 33 aí assim, é, é, é gratado. É, isso da América, né? na não verdade isso. não é pra gente. Não né? é. Só é, só eles que usam usa lá. Fala, nós ilhas. falamos que eles são o contrário. É. Isso é só uma coisa deles. Mas quem na verdade é no estado unido, um pouco mais que um quilômetro, né? Já no Japão é quilômetro. É quilômetro, já quilômetro. Então, os americanos usam as medidas próprias para tudo. É, eles têm as medidas próprias. É só lá. Sério? Em... É, coisa. Eles porque a são... milhas é o quê? um pouco mais que um quilômetro, né? É 1.6, eu acho que é 1.6. É 1.6. É 1.6, né? O quilômetro, temperatura... Tudo deles. Da é deles. É. Vai pra Europa, para a Ásia, a maioria... É meio que um padrão. É meio que um padrão. É americão, cara, o cara chegou ali e falou, vamos mudar. Aí um outro tonto falou, vamos. Boa. Aí eles mudaram. Né? Aí ficou assim, <laughs> Que coisa. Quanto tempo vai fazer? Quem que vai jogar primeiro aqui agora? Eu <laughs> joguei, é, Conversando e ah, jogando. E aproveitar eu, já... que eu vou falar aqui de um produto que o... fala que eles vão consumir agora e é um produto de qualidade aqui é a Prime Arcade. Para quem não conhece, a Prime Arcade é um, uma fábrica que produz aqueles fliperamas com 22 mil jogos. No estilo bar top, que a gente ama, com aquele com telona, com a mesa tudinho que você estava falando que na época de vocês tinha, na minha não tinha. Eu conheci só através da Prime Arcade, eu sou mais novo. Ah, é? é claro, né? Eu e também ela jogo. faz o console portátil, para quem quer curtir aí, levar no churrasco aí... Numa festa tem ele portátil, você põe na mochila. 20 mil jogos, olha o tamanho: 22 mil jogos. Ele acompanha desde o Atari até o PlayStation 1, que eu falo, né? Mas o pessoal fala que o Dreamcast é mais recente, que o é mais não é. Né? E agora tem o você já era viciado com três jogos. Imagina <laughs> então! E tem uma promoção deles. se vocês irar todos em um dia, você não paga o oh, ah, 21 um mil. Era né? imagina! <risos> <risos> é, é, é quero besteira. ver quem bate. Foi mandado embora de casa. Porque... <laughs> Mas a galera que quiser conhecer o produto da Prime Arcade aí, ó, é só entrar nas redes sociais deles aí, através do Instagram ou site, e dar uma olhada lá no catálogo que tem. E se você quiser presencialmente conhecer, tem loja física que revende é que não, esse produto. É eu... A principal no Centro de Guarulhos seria a Mais Game Soluto, que fica no Centro de Guarulhos Dom Pedro, número 67. E tem outros revendedores aí que vendem. Só procurar na internet você vai encontrar um produto de qualidade aí com garantia. E eu falo pra vocês, quer conhecer o produto? Procure, vale muito a pena. Você viu o que ele falou? Falou, falou. Eu tive que ensinar ele pra entrar como no jogo. Toma, pode jogar você agora. Você viu? Fui. Não gamer, né? <laughs> cara, não, olha como. Tecnologia. Um, meu. Olha como a tecnologia, né? É um negócio que você pode carregar no bolso praticamente Opa. Mil jogos. 22 mil jogos. Tem a, 22. a voz vindo da, da, do, do Além, além. Lá, das trevas. Vamos, nos cara. chama, nos invoca. Ó, coloca o capacete pra jogar, Luquinha. Tem que estar <laughs> protegido. Pra não aí, levar cara. bolada, né? <laughs> Ó, oh. o, o, o B é o X, daí, galera. Então, Boa, pessoal, manda. como hoje a gente tem uma live com dois representantes da seleção brasileira de futebol, então, logicamente, a gente não vai ficar fazendo piadinha aqui com. né? Corrigindo, com você esporte, falou seleção brasileira de futebol. Eu, futebol, não, beisebol. Então assim, não vamos fazer é, piadinha né? com taco de beisebol, bolinha, nada disso tá vamos falar sério. Então vamos falar de curiosidade sobre o esporte né Então primeiramente vamos falar sobre a origem do beisebol. Não sei se os dois atletas aqui sabem, mas na verdade a origem do beisebol é uma controvérsia muito grande né Os ingleses defendem que foram eles que criaram e os americanos também defendem que a criação foi lá. Mas as origens mesmo se diz que é um esporte do século XVIII vindo da Inglaterra. Um esporte com um nome bem esqui esquisito, para falar a verdade, né? Eu nunca nem tinha escutado falar sobre ele aqui. Mas, como dizem que, que é, é um esporte chamado Hounders. Alguém já ouviu falar disso? Hounders. Hounders. Um esporte na... E também dizem que pode vir do cricket. Mas... Não existe certeza histórica Não. registrada se o esporte foi criado nos Estados Unidos ou na Inglaterra. Então, essa briga prevalece. Uma outra curiosidade sobre o beisebol, que é um esporte muito americano mesmo, que eles gostam muito. Em 1971, durante a missão da Apollo 15, o astronauta da NASA David Scott é, deixou um taco de beisebol na superfície da Lua como uma homenagem ao esporte. Então, vocês Sim. veem. Como ah, os americanos é são ligados ao, ao negócio. Se levaram até a Lua <laughs> e até hoje está lá registrado um taco de beisebol taco deixado de beisebol. no solo lunar. E isso lá é bem mais leve. E aí? <laughs> também. Então ficam aí essas duas curiosidades sobre o esporte. Depois a gente pode voltar para falar mais aí. Em instantes, né? Voltaremos. Ou hoje, Olha, daqui na, 100, 200, 300. Na minha 300. época, eles fizeram a, a pesquisa e a NFL estava em primeiro a MLB, a NFL que é o futebol americano, Sim, a MLB né? que é a Major League Baseball em segundo, o basquete em terceiro e o rock em quarto. Então, então tá essa era essa atual. era deles, essa é era que deles. eles concentravam, eles fizeram uma pesquisa assim. Eu tô falando mas isso falando do atrás. território inteiro americano, né? Isso. O rock, o rock em quarto. E o que que eles que, que eles fizeram? Agora eu não sei porque agora tem uh -huh. futebol, né? Depois do Messi tudo mudou. Sim. Sim. <laughs> o o eles fizeram uma concentração do maior público em um só jogo e o futebol americano ganha disparado, né? Futebol é americano, aquele... O jogo de futebol americano é uma, uma atração. Os caras chegam um dia antes no estacionamento, vai com aqueles Carro, casa. Super Bowl, né? Já o Super Bowl é. final do Super Bowl, até quem não conhece o esporte sabe que vai ter um show, ele vai é... ter alguma coisa. né? Ela faz um, é uma festa pra eles, assim, fora do comum. E quem vai no hockey vai só pra ver a é, é pancada pancada. É. Tem, tem um momento do rock do que eles é liberado a brigar, né? Só falta as luvas. E só falta as luvas. E o Juiz é... fica olhando, então, é. acaba aí a certo momento, né? E e é caiu, caiu, não. para. É. Aí para, né? É. Mas ele é mais popular, eu acho, que no Canadá, né? O, o hockey, né? Cara, eu, eu lembro que o time de Chicago era muito bom também, viu? É. Pá, eu não. Eu, olha, eu sou bem leigo, eu não vou falar não, senão daqui a pouco. Se ateu. É, é, deixa eu no meu mundo desse <laughs> No baseball, seu mundo, né? Jogando um gamezinho que eu tô. <risos> <risos> Fala um pouco. Você começou a falar, Clara, do um pouco dos tipos de taco, né? Que eu até perguntei no, aqui em off, né? Que eu achei que tinha um taco de. de metal. Só que não é profissional, né? Só o de madeira, né? Não, na verdade. é... Mesmo aqui no Brasil, tanto nos Estados Unidos, tanto no Japão, onde tem a beisebol, você, você começa com um taco de alumínio. Taco você de alumínio. joga com um taco de alumínio geralmente até os 15 anos, 16 anos. Depois daí você já é obrigado a usar uma madeira. Usar uma que madeira. aí conforme Sim. o desenvolvimento, né, você vai se desenvolvendo com o taco de alumínio, com o um taco de alumínio, que vai ter chegar uma hora que você já vai ter que usar o de madeira. Certo. Tem um Por peso mínimo e máximo o, o taco você pode usar o um mais leve, conforme é, vai passar do atleta. O peso vai é, muito do tem, atleta Mas não tem assim um mínimo. Se eu quiser um taco super pesado ou super leve, esse é o problema é que, meu na verdade, o taco, taco. ele é tão engraçado. Vou dar um exemplo. O Lucas ele pode pedir: Eu quero um 33,5 por 31. 33,5 por 31 é o peso. o peso É o atleta que, que, escolhe. que escolhe. Ele, é escolhe. É o que ele se sente confortável Ah, pesado. legal. Então não tem um mínimo. É, então, não tem um padrão. Falou, Uma vez eu fui pedir um 30, 34, fui pedir um 34 por 30. Aí eu, a pessoa falou: é até perigoso você pedir um 34 por 30, porque. Muito leve? Muito leve. É, ela falou: qualquer impacto vai. Quebrar. quebrar. Então acho que se for muito leve, eu acho que não compensa. Tem tenho, tenho um limite, mas vai como ele falou: vai conforme do atleta. Você sabe que o exemplo que eu dou? Hum. Você já jogou boliche? Pega Sim. a bola mais leve que tem e só empurra no meio dos pisos é horrível. Ela não, vai bater, cair direito. dois e parar. É, Agora é. pega a bola pesada e empurra. Aí você consegue. Ela fazer passa o estrago estudo, pro, um taco mais pesado, ele tem um, um. Eu não sei te explicar, mas ele consegue. Com O impacto dele consegue fazer a bola ir um pouco mais longe. Consegue se. Fazer. Porque como ele falou, ele pediu um 34 por 30. O cara falou, não, se eu fizer, vai quebrar. Vai quebrar. É muito leve. Caramba. Realmente muito forte a, a, a bola arremessada com a mão, né? Ah, tem. Esse ano foi 105? Eu acho, é, esse ano foi 105. 105, 105, milhas. 105 Ué, milhas. Esse capacete do Lucas, ele é feito, todo ano ele tem que seguir a velocidade máxima que jogaram na Major League. Vamos Sim. dar um exemplo. Se você ele... comprou ele e pagou caro. No outro ano o cara superou, você perdeu o capacete. Você tem que fazer, ele tem que estar, tanto que dentro dele fala as especificações, que ele aguenta até o máximo jogado do ano anterior. Por exemplo, ele foi, esse é de 2000 e... Esse é do ano passado. Eu, é. Não, esse aqui é de 2016, 17. 2017. Então ele aguentava o máximo jogado em Daquele 2016. Não em 2017. É. Ou seja, esse ano é o 105. Esse Aí eu é. Eu o 105. capacete com 105. Aí eu tenho que torcer, se eu não quiser trocar de capacete, que ninguém passa esse 105. Se passasse, tem que comprar. Já era o capacete. Só que geralmente a gente, esse, esse capacete do Lucas é da seleção. É, é um campeonato. É o World Baseball Classic, que eu falei pra você que a gente foi cada um ganha o equipamento quando você tá lá fora cara é uma delícia eu é. já tive patrocínio da Oakley, para você ter uma ideia e eu voltei é. pro Brasil e o cara do Brasil não me dava eu tinha que ligar pro cara dos Estados Unidos o cara dos Estados Unidos ligar pro cara do Brasil pra o passar. cara do Brasil me, me repassava caramba eu foda. falava direto que os caras eles não me davam eu, não porra eu tenho aqui <laughs> e o cara não queria saber não não eu tinha que ligar pro cara dos Estados Unidos, o cara dos Estados Unidos, entrar em contato com o cara do Brasil, o cara do Brasil Pode passar, repassar pra mim. Você jogou quanto tempo nos no Estados Unidos? Cara, eu tenho um to total de quase 20 anos. Eu 20? joguei, eu joguei de 2006 até 2018. 2019 eu fui pro México. Fiquei em 2019, 20, 21, 22, e esse ano eu acabei de voltar. Caramba! Fiquei. Qual é esse time que você jogou? Chicago White Sox. Eu fiquei a maioria da minha vida no Chicago White Sox. Depois eu fui trocado pro Miami Marlins. Eu terminei nos Estados Unidos, no San Diego Padres. Depois eu fui pro México, eu joguei em Monclova, a Cereiros de Monclova, fomos campeões. Depois eu fui trocado pro Tecolotes, dois laredos, não chegamos em lugar nenhum. E esse ano eu tava com o Leones de Yucatán, chegamos na final também. No México, pelo jeito, também é bem popular, na Itália, né? Em Itália eu fui para San Marino Samarino. e a gente foi campeão na época que eu fui. Mas eu não recomendo ninguém para Itália jogar bizonder. Você morou isso. menos tempo da sua vida no Brasil? Cara, eu acho que eu cheguei a passar o primeiro aniversário da minha vida no Brasil quando eu operei foi em 2018. só de, de 2006 até é porque você fica tanto em fora e você volta eu fiquei muito sangue, sangue frio por causa disso eu não sei que eu parei de sentir saudades da minha mãe você tinha mais sua Era vida fora tempo, do que não porque me atrapalhava também ah. na época que eu fui eu fui eu não queria namorar não. eu ia sentir saudades entendi e você me ia ter atrapalha. um afeto um próximo você cara no é meu primeiro ano eu gastei Todo o meu salário com cartão. Eu tava na República Dominicana. Você comprava um cartãozinho, você ia atrás e você ligava asterístico, não sei o quê, colocava o número do cartão. Você tem 50 minutos. Alô, oi mãe, tá acabou de ligar. Tá tudo bem? Tá, tá. Aí você olhava, deu um minuto e você... zigava falou, né? falou, falou Pra um não rolar o minuto seguinte. Aí depois você ia e ligava de novo, cara. Só que é um... Aí eu fui ficando mais velho, aí eu já fui ficando um pouco mais... Velho. <laughs> Aí eu comecei a dar um pouco mais de atenção pra minha mãe, pra minha família. Hoje eu sou casado, tenho dois filhos. Tenho... A é que você é mais novo, você tá no, tá no mundão aí, bem, você... li, de sua forma, Sim, realmente, né? Você nessa quer pessoa. viver, né? Sim, viver, e é... de repente você fica, você se apega nova, muito. Tudo Como ali. eu falei, eu sou de Atibaia, interior de São Paulo. Cara, a gente se conhecia muito Você ali. sente falta de morar nos Estados Unidos? Porque você morou um bom tempo. Não, né? eu recebi proposta de green card. A gente foi pra Casa Branca em 2016. Eu tenho uma foto, na época, era o Biden. Bye. Ele era o vice, o vice do Obama, Obama. Né? É. A gente tirou uma foto E ele, e ele ofereceu para mim E para o outro chamado Paulo Orlando O Paulo Fica. Orlando agarrou Falou, claro, vou morar aqui eu nunca tive vontade. Você nunca Desde Desmoronou lá tanto tempo. Uma galera fala pra mim, pô, por quê? Cara, eu nunca tive vontade. Eu não sei. O nosso afeto. Eu adoro churrasco, a galera. Sabe, é, isso, isso que eu acho legal. Sim. O americano, cara, eu tomei uma bolacha na cara no primeiro mês que eu tava lá, que eu fui cumprimentar a menina dando um beijo no. O que você tá fazendo? O que foi, mano? Aqui é assim, ó. Eu não sabia. Vé, é fala, cultural. Eu, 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 eu acho que é. de chegar. É. Então, eu acho que a, a, a gente, o nosso afeto do brasileiro é muito legal. O país em si, pra cima e pra baixo, a gente não. A gente controla o que a gente pode controlar, né? É, Ou tenta, às vezes. a gente pode ir, né? É, tem a gente. Ganhe né? aí. É, então. é aí, toma. Deixa eu aproveitar que a gente tá falando dos Estados Unidos, e lógico o pessoal lá fala o inglês, né? Não só lá como a língua. Dizem que é o mandarim, mas eu acho que o inglês é a língua mais falada do mundo, pelo menos onde você chegar, você se vira bem com o inglês. Quem né? sou eu? E para isso vou... tem a Popcorn English Online. Ah, se você quiser aprender inglês, acesse o link aqui embaixo tem a, o link da Popcorn, você tem sete dias grátis para conhecer a plataforma. Você vai aprender inglês lá, é, vendo filmes, séries e com música e também jogando videogame. Então, dessas formas lá, você vai aprender inglês. Né? De repente, você não vai ter a mesma oportunidade, pelo menos por enquanto, de ir morar lá nos Estados Unidos e aprender o inglês lá diretamente. Você vai aprender da forma como eles falam, vendo filmes e séries aqui na plataforma, tá bom? E quem mandou um super chat, quem mandar um super chat ganhou um mês grátis na plataforma. Então você já pode acessar aí pelo link, você tem um mês grátis para conhecer a plataforma. Você gostar aí, já sair aprendendo um pouquinho. Isso. A plataforma custa R$ 39,90 por mês. Você não precisa se prender a ela, a um contrato longo nem nada. Você paga mês a mês conforme você quiser, conforme a sua necessidade aí, tá bom? Se caso quiser. É... Acessou, gostou, vai continuar, vai ficar firme ali na plataforma para realmente aprender o inglês que vai fazer uma grande diferença na sua vida? Ah. Então você pode fazer o contrato, o contrato não é, pode assinar um ano e com o cupom Gamecast você já ganha um grande desconto ali na plataforma, tá bom? Então fica a dica para vocês aprenderem inglês aí na Popcorn English Online. E é uma das maiores dificuldades que eu tive. Foi o inglês? Foi o inglês. Pera aí, ó, tá tudo errado a configuração dele aqui, viu? Por isso que eu perdi. Sim, sim, sim. <laughs> É, <laughs> eu, a gente chegou lá, eu tenho uma história muito engraçada. Eu não sabia falar inglês, mas a gente sabia falar espanhol. Os nossos técnicos no Brasil, eles foram cubanos. cubanos né? é. Aí a gente chegou lá, eu cheguei no, no, no em Arizona, porra, leigão de tudo. Moleque, 17 anos, não sabia nem que Arizona falava espanhol, não sabia nem que Arizona era México antes. Vai aprendendo com o tempo. Isso aqui fica perto do fica no Eu México, ficava em Glendale, as... em Glendale que fica em pior em Phoenix. Tá, tá, tá errado aqui, ó. Ele me colocou ver. pra mexer. Tipo, e aí, desculpa, Ganhei amigo aqui, viu? <risos> <risos> aí a gente chegou do lado do nosso hotel, e eu, eu tinha um parceiro brasileiro que chamava Murilo governo Tinha um Walmart. Dentro do Walmart tinha um McDonald's. Hum. Cara, eu parava na fila, esperava, ou esperava alguém na minha frente. É verdade, <laughs> o que ela falava sempre repetia Eu falava The same". Era o que eu só aprendi a falar. Eu aprendi que sem era igual. Sim. Cara, eu comi, tipo, tinha dias que eu levava 40 chicken nuggets pra casa. Pegava tipo o dólar menu e tal. Aí teve um certo dia que eu cheguei na fila, eu escutei a atendente falando espanhol. Eu virei pra ela, puto. falei, porra, mano, eu venho aqui cara todo embora, dia. Véio. Agora que você vai me falar espanhol. Ela falou assim: tem puta cara escolheu. de gringo. Ela virou pra mim e falou assim: <laughs> puta cara de gringo. Eu falei, caramba, meu. Então, assim, uma das maiores dificuldades que eu tive foi a língua. Foi a língua. Tanto que eu aprendi na raça. Eu escrevo muito mal. Mas eu falo, entendo. Que você tudo. aprendeu dia a dia. Eu aprendi falando, mas eu não com, recomendo. Com a, com a, tipo assim, com a gíria, né? O com, com... que aconteceu? Eu fiquei puto que eu não entendi os nossos técnicos. Eu virei para dois americanos que ficaram muito amigos meus. E falei, cara, eu quero morar com vocês e a gente só vai falar inglês. Ele, não, a gente quer aprender isso com o Eu falei, o problema é de vocês. vocês uma <laughs> você mora com outro depois. <risos> eu <risos> falei, cara, a gente faz. E quando eu falar errado, me corrija. O cara demorou. Eu fiquei um ano morando com os caras, aprendi a falar inglês, só que escrever. Eu tinha namoradinha na época, 16 anos, que escrever. ela só reuniu. What? What? Thank you, thank you. Sorry, não sabia nem o que eu tava falando. Porque senão Porque eu não aprendi, eu aprendi assim, ó. Vamos falar, cara. Eu preciso saber falar, eu preciso aprender a escutar, eu preciso entender o que estão falando comigo. Você aprendeu a se virar, Eu aprendi a me virar. Assim, não, você não. Com certeza falar bem, mas eu digo assim: aprendeu o que precisava podia. Do jeito que dava. Tanto que eu tive cubanos que jogaram comigo. Que os cubanos, geralmente, têm tradutor. Hum. O cara, velho, juro, ele ia pedir qualquer coisa e ele chamava o tradutor. Ele nunca... Eu ia... tenho um cara, tem o Alexei Ramírez, que jogou comigo, tipo, muito tempo. Se eu encontrar ele até hoje, eu tenho certeza tá pra você que ele não, não sabe falei. falar inglês. Mas é ruim, né? Tem... Isso, né? Porque você fica dependendo Mas, de é... ter um cara pra... Você fica depe... Mas aí é muito da pessoa, né? Por isso que eu falo. É... é importante. Eu acho muito importante sair daqui. Quem sai daqui preparado já tem um pé na frente de quem não tá. Você é, já mais tipo, à frente, chega né? ali e já... Tá vendo aí, pessoal? Popcorn aí, ó, pra já saber. Ei, até porque tudo que a gente vai fazer hoje aí envolve inglês, né? Você vai jogar um videogame? Sim, game inglês. e se você falar inglês, você consegue ir pra qualquer lugar, qualquer... até mesmo no caso você do Japão, foi... né? Você foi pro Japão, você já, você já sabia? A, a, a Não, inglês, no primeiro Japão. ano eu passei um perrengue também no Japão. Passou? Que, o que... que você pediu de comer lá? De... <laughs> que, Era que você comigo. sabia? <laughs> Pelo no McDonald's eu mostrava o dedo, mas eu tive uma sorte ainda que no primeiro ano que eu fui, eu morei com, com um brasileiro. Que ele tá, uhum. tá lá até hoje. É, mas, claro, tem hora que você quer fazer suas coisas sozinhos e tal. E, tipo, eu não conseguia. Eu preferia ficar dentro de casa do que ir em algum lugar e falar, mano, o que, que eu vou falar lá? no, Se eu for comprar alguma coisa, o que, que eu vou e falar? Quando você é jovem, você tem vergonha. É... Você, não, você, você fica canhado, você fica travado. Você fica falando. com vergonha, cara. Você fala, pô, vamos me zoar. E aí, a partir do meu segundo <laughs> e terceiro ano, eu já tava sozinho. E aí, eu misturava com, com, com os amigos japoneses, né? É... Inglês, um pouco de japonês e... Um pouco de tipo, não sei o quê. Um pouco mas... de não sei o quê. O que, que, é, que foi mais difícil o... para você aprender? O japonês ou o inglês? Ah, o japonês eu não sei até hoje. Japonês o japonês é eu sei, chegar. tipo, muito pouco. Você sabe mais ler ou... ou... Ler nada japonês, não sei é, é mais sei lá difícil nada. ler do que você ouvir. Então, você, você o pessoal ainda... fala que no Japão tem pessoal que, que é japonês, que mora lá e até hoje não sabe ler tudo as coisas. Porque tem, acho que, kanji... Katakana, hatakana, é várias, várias coisas. Tipo, tem japonês que não sabe, velho. É difícil. É, né? é, foda Mas se você assistir um anime e ele tiver em japonês, você vai, vai, vai entender boa parte. Sabe quando tá. não, uma coisa não parece nada? Igual, eu fui pra Europa. Cara, eu entendia. É parecido com o espanhol o que o, o italiano o, é é muito parecido então, é língua próxima Então você né? sem meio que você pega as coisas você vai se virar melhor, é, melhor né É, agora o japonês, cara. É, nossa, é, é longe, tudo, é tudo, é, é, tudo. É totalmente diferente, né? Deu? Inclusive é, então, tem o pessoal é que tá acompanhando a do, do Japão, é do Japão, né? legal. Manda ah, tá um abraço para eles lá em japonês que você souber. Uma coisa, Konbanwa, Minasan, Konbanwa. É direcional. Legal, legal. Ah, ah, tá ah, mas com o inglês você, se vira... Cara, você já joguei... dá pra se virar legal no Japão. Então, é, não? eu também, eu, eu, eu não cheguei a jogar nos Estados Unidos. Eu joguei na Venezuela, eu joguei três anos na, na Venezuela, Venezuela. Fiquei lá não, três explica anos. Explica pros caras, liga, Luquinha, que eu falei que ia explicar depois. É, que... Até chegar na Major League, a gente é... é que hoje não tem mais a... ah, algumas... Tá, é... <laughs> tem, tem vários levels antes de chegar na Major League. Certo. É a Hulk, na minha época que eu, que eu assinei contrato era a Hulk que era a piorzinha, a, piorzinha, a, piorzinha, a, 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 a mais, e mais do... mais é é, é, <laughs> aí tem a, tinha a classe A curta, tinha classe A média, tinha a classe A forte, depois vinha a triple AA, AAA e a Major League. Caramba. Isso aí é tudo antes pra você chegar na, na Major, Major League. League, você tinha que passar por tudo um baita isso. Uma é Uma caminhada, nossa senhora. Se você não começar cedo, você chega na Major Liga e é para aposentar. Então, é. Isso aí. Se um resposta, ano em cada uma dessas, sim, já seis anos. Tem seis é, anos. É, eu demorei sempre. Tem gente que dura dez anos em Ligas Pô, menores. Seis anos é a melhor da situação, então, é... né? Eu, você se deu bem, né? Tem gente que dura muito tempo. Caramba. Tem gente que nunca chega. Eu falei, nunca tempo. cheguei. É. Mas é. Vai dependendo do seu desempenho, né? Se você vai bem, você já pode subir de liga rápido. Se você não vai tão bem, você permanece mais um ano. E Mas tem... aí que você falou, depende do desempenho somente, ou também tem um, não, não, não. um esquema, uma coisa de favorecimento, alguma coisa de ajuda, rola alguma coisa. De... Porque assim, porque o futebol, a gente sabe, pô, às vezes chega. Sempre comparo com o futebol porque eu acho que é mais fácil para todo mundo, né? Mas às vezes você vê o cara jogando, você fala, meu, como é que esse cara chegou a ser profissional? Não é, não que é que só no um cara desse. Tipo Borja no Palmeiras. <laughs> não é? Não, é. <laughs> assim, meu, não é possível esse cara profissional. Não, tem. No beisebol também tem. Tem muito. Tem, <laughs> tem negócio de agente. Se você tem um empresário fudido, te facilita. Hum. Claro que não não, não, não é desmerecimento para ninguém, mas tem essas coisas, né? de, de que corta um caminho. ]zinho. Você chegar um pouquinho mais rápido, te favorecer. Uhum. Muda muito. Tem também muito isso, né? Sim. Aí é, você consegue chegar mais tempo na média. Né? Sim. Você, sim. Você, chega, você chega mais rápido. Mais rápido. Você tem essa ajuda. Né? Você chega mais você pula estágio. E para se manter na média? Aí você tem que você ser forte. E aí uma outra coisa, Cara, né? é você chegou. Também, né? É difícil. Principalmente, <laughs> assim, o que me prejudicou. Foi que eu, eu sempre me machuquei e nunca quis parar. Então eu cheguei, eu falava assim: foda-se, vou jogar. Ah, vou tomar aqui um Voltarem e vou jogar. Ah, não sei o que, não sei o que, vou jogar. Se é forçava. Não, e o seu rendimento cai. Se o seu rendimento bom, você jogando com os melhores, já é difícil, imagina você mais, mais ou menos. Limitado, né, pela. Pela lesão, aí né? é uma coisa que, tipo, eu sempre quis jogar, eu sempre fui fominha, cara, eu odeio ficar no banco, eu sempre fui fominha. Você não quis tirar o tempo de recuperação? Do... Não, eu não quis nem tentar me recuperar. Então... <risos> <risos> então... E eu dopado mesmo já era. Então, é, foi, foi, foi erros que eu fiz e eu pago, hoje em dia a gente paga, hoje em dia... Velho! <laughs> a gente paga. Mas aí meu rendimento começou a cair muito, e Mas foi é... o que me Entendi. tirou muito. Um atleta de beisebol, ele ganha tão bem contra. o Outros esportes que a pessoa, depois que para, ela consegue ficar bem? Eu acho que na Major League, depois que você para, dependendo de como foi seu serviço ou quanto tempo, eu acho que você continua ganhando dez né? anos de serviço, você recebe uma, uma pensão. Você é continua tipo, um ex-soldado. Né? Isso, isso. Isso é pago pela Liga. Isso é pago pela lei, Isso, pela Major Mas Liga. Isso, isso é algo que... Não sei se dez anos dizer de Mais esportes ou só não? do baseball? Acho que o... eu nunca ouvi isso. É que assim, se você chegar a 10 anos de Major você pensa. É. Não, é. não precisa de pensão. Não precisa de pensão. Não, não precisa. Se você jogar que você fez dois, dois contratos de três anos e o resto foi um em um, tipo, você foi em um, em um, em tá um, em um você um, tá bonito. Porque cê quando você faz um contrato, ele é bem pago. Ele não é, tipo, milhão, dois, cem, depende. Você vai ganhar bem. Você ganha bem. O problema é quando você não faz contrato. Que aí você ganha o mínimo. Isso aí não. Não, não, não te garante não. Te garante. serve para o momento, mas não te garante para o futuro. Serve, exatamente. Mas assim, então, de, então tem. De, deixa eu entender. Então você faz 10 anos de major. Aí depois, você, tem, você depois, conforme, acho que é, Eles fazem em base num contrato, né? Base no contrato. Aí você vai recebendo uma pensão, uma pensão até, com base no valor no, no, no valor que você que recebia, recebia do seu contrato. Você vai recebendo por mês. E quanto tempo esse é, é, vitalício, né? é, é vitalício? Você fica um tempo. Mesmo que você muda de país. Você ainda recebe? Não, a gente recebe, por exemplo, se eu tivesse 10 anos estando no Brasil, eu, continuo, eu recebo igual. Você ia continuar recebendo. Né? É, eles não importam o país que você está, eles pagam. Sem validade. Caramba, um que determinado. Legal, né? Eu acho que é sem validade. Se eu não me engano, é sem validade. Isso que legal, aí você é impossível é, é, é bom. É Porque assim, né? a vida do atleta ela é curta. Não tem jeito. Não tem hum. como fugir, né? A gente fala assim: o cara parou, ah, ele tá velho. Ele tá velho pro esporte, mas é um cara novo tem ainda. Oh, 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 é tá igual, né? Novo. A gente tá falando, eu tenho 34, sou veterano. Porra, então, mas eu quero 34... viver mais 50, né? Porra! <laughs> né? Você tem muito mais que 50. Esse... Tem muito tempo pra viver. Tipo assim, a gente fala, talvez tá começando velho pro esporte. Agora, tá começando a vida agora tá e a gente já tá aposentando. Se você quiser começar qualquer tipo de carreira hoje, que não seja no beisebol <laughs> já foi, é. você pode começar Sim. facilmente, né? No mas né? geralmente os ex-atletas de beisebol se tornam treinador ou eles realmente saem da... Sabe qual é o nosso maior problema que a gente tem no Brasil e que nos Estados Unidos você não tem? Nos Estados Unidos, ex-atleta, você não precisa de. de do CREF, um exemplo. Você tem Se você foi 10 anos como, como atleta profissional, eles te dão o direito de ensinar o seu esporte. O hum. seu esporte. Já te, te, então, você você pode, já é capacitado pelo, pelo chegar, tempo de exercício. Porque eles, eles falam que não tem faculdade melhor. 10 anos aprendendo o é... que você está fazendo. Caramba, também. Tu... Não é, tem mesmo. Tem jeito. Justo, é para qualquer é, é área, né? justo. justo é para qualquer então área. Tem, né? Eles têm isso lá. E aqui não. no Brasil não. Aqui no Brasil você tem 10 anos. Não quer se... dizer nada. Não quer dizer nada. Não não é dizer é nada. injusto, né? Aí você fica assim. No futebol, antigamente não tinha também. Agora você precisa de alguma coisinha, né? É. Porque também o técnico viraram... não pode ser só técnico. Ele então, tem que fazer um curso. Agora, né? agora eles mudaram. Porque o futebol é o nosso esporte, né? O beisebol não. É. você como técnico teve, tem que fazer alguma capacitação diferente para ser técnico ou não o seu tempo ali de experiência já te capacitou para isso eu digo não eu digo é, de conhecimento eu sei que não com certeza você tem muito mas chega ali para alguma para apresentar para alguma Confederação sei lá seja alguém que é que existe o provisionado é, tipo, é... né aqui O provisionado dá é. direito a ensinar o seu esporte também eu tenho também o provisionado é. legal aí você pode ensinar Eu não sei qual, o é, qual que, é que tem um que tem é... Quantos anos, dependendo de quantos anos profissional você jogou, né? Isso. Você 10 tem anos. direito, você pode dar o treinamento só do, do beisebol, seria, por exemplo. Uhum. Mas eu ainda não, eu voltei do Japão ano passado. Ah, tô, então tá. Então eu tô aqui. no Brasil, eu tô começando agora e tô começando a dar treino agora, mas eu já tô buscando pra tal. Mas não, não precisaria, né? o seu é. tempo de capacidade capacitaria com sobra, né? Já, ah, só de tarde tá, do, do, do tempo ter ficado lá fora. Quanto Porque tempo que ele... você ficou no Japão? Eu fiquei quatro anos no Japão. Eu, eu fui assim, eu fui pra Venezuela, eu joguei três anos. Três lá. anos. Depois eu voltei, fui para jogar na França. Da França foi um, um ano de experiência muito louca que eu tive. E depois eu fui e fiquei quatro anos no Japão. Conta uma. Vocês lembram de alguma coisa esse, doida esse... que aconteceu na Da né? França? Da França? Isso. Ó, vou contar uma história da França que a gente. <laughs> que a rapaziada, é dá da... é, né? risada <laughs> até hoje. Eu lembro que eu tinha voltado da Venezuela e eu comecei a fazer faculdade. Era de educação física. É. Aí um belo dia eu tava indo pra faculdade, me manda mensagem dois amigos meus de Marília. Ô, oh, vamos pra França, conseguimos tudo. O cara vai dar carro, os caras vai dar casa, os caras vai dar tudo pra gente, passagem e tal. Vai pagar nosso salário, e vai, nós vamos fazer nossa vida lá. Eu falei, demorou. <laughs> no, na mesma semana eu tranquei a faculdade. Falei, vamos, vamos, né? Aí beleza, chegamos, fomos nós três pra França. Chegamos lá na França, o... Chegamos, acho que era umas 10, 11 horas da noite no primeiro dia. E o cara levou a gente pra comer um kebab. Kebab lá na, na Europa é forte, né? É forte. Vamos comer o kebab. O... Primeira coisa que o cara, ó, paga aí pra você. O cara falou, paga aí pra vocês, né? Eu olhei pro cara e falei assim: ó, o cara falou que ia pagar tudo, não tá pagando nem o kebab. Aí beleza, cada um pagou o seu e a gente já ficou meio assim. Aí a gente falou: agora a gente vai pra nossa casa descansar e tal. O cara deixou a gente num albergue. E nesse albergue a gente ficou o primeiro dia, pagamos, era 20 dólares a diário. Ficamos o segundo dia, pagamos, ficamos o terceiro dia, pagamos. Aí a gente chegou pro cara e falou você não ia pagar tudo para nós? Aí o cara falou assim, hum. ah, a gente está pintando a casa de vocês e tal ainda, hum. por enquanto fica no albergue e tal. Eu falei, meu, essa história tá estranha. Aí, beleza, e nosso <laughs> dinheiro acabando. Nosso dinheiro acabando. Você saiu com dinheiro em real pra ir pra lá. Pra não, foi com, a gente foi, cada um, um pouquinho de euro, mas tipo, a gente não esperava que ia ter que pagar é tudo. Que é, né? uma diferença, Sim. né? De, de moeda considerável, Aí, o, né? euro é, o euro é muito mais muito caro, mais caro né? Aí chegamos lá. Eu cheguei pros caras e falei, mano, o dinheiro tá acabando, vambora, vambora pro Brasil. <laughs> Aí os caras chegaram, não, vamos apertar o cara. A gente chegou a apertar o cara, o cara falou assim: ó, vocês vão ter que dar 300 euros cada um. A gente foi treinar, primeiro dia de treinamento. Vocês vão ter que dar 300 euros cada um. E para se inscrever na, na Federação Francesa para poderem jogar o campeonato. E a, e a, a gente vai colocar vocês para acampar. Meu, na França tava um frio, acho que era um grau, dois graus que tava fazendo. A gente falou, mano, nós tá fudido. Aí fomos pro, pra acampar e falou: a gente não vai jogar. A gente vai só ficar alguns dias aqui e já vai voltar pro Brasil. primeiro dia no acampamento, o cara colocou numa barraca, tinha um cara com nós que era. Ele tinha um metro e oitenta e pouco. Que era de Marília também. Aí ele tinha que ser uma cama para ele só pra ele no, na barraca. A gente com duas malas cada um, grandona. E a outra barraca eu dia que dormir no colchão. Bem. Hã? Imagina o perrengue. Imagina, não tá... ninguém, nada. É, tive Nossa. que dormir no colchão com um amigo meu. Tive, e de onde um era um esse acampamento? Era, era no, no, na, na Europa, tem os lugares que, que ficam isso. os trailers e tal. E a gente, todo mundo com trailer, com gás. Vocês na toca do nós não Gugu, não, lá? Aquela... barraquinha, né? <risos> barraquinha <risos> do, do Gugu, é, porque... <laughs> Nesse certo dia teve jogo do, do Paris e Barcelona. Olha o cara legal. do nosso time falou, mano, eu tô vendo a situação de vocês, vamos lá... É, no bar assistir PSG e Barcelona, a gente falou, demorou aí o cara chegou pra gente e falou, mas como que a gente vai pagar? eu falei, o cara tá convidando, velho vai na conta dele hoje <laughs> meu, o mínimo, né? eu lembro que eu, a gente chegou eu acordei de madrugada, abraçado meu amigo, eu tava dormindo com a calça de beisebol de tão frio que tava, meião de beisebol é, blusa de beisebol meu eu tava, Toda sobre... gana, tava escapotado lá no de madrugada eu acordei abraçado, abraçado meu meu amigo e ele falou sai fora velho sai fora eu falei mano eu vou morrer velho eu falei para ele eu vou morrer ele falou como que morrer eu falei coloca a mão dentro da minha blusa ele falou ixi, falei, juro aí ele colocou eu tava suando velho eu tava suando morrendo de febre aí ele falou mano você vai morrer velho depois desse dia aí, a gente, eu cheguei no, nos caras lá no campo e bati os pés. Falei, não, eu vou ter que ficar em outro lugar, senão eu vou morrer. Esses foram um os primeiros, primeiras duas não. semanas na França. Imagine como, depois que a gente foi conseguir um clube melhor, um time melhor. Você que aí sim, deu a estrutura, porque senão, velho. Ia morrer. Eu ia estar tá foragido na França até hoje. <laughs> e esse cara, nunca mais vi ele. Nunca mais vi. Caramba. É o cara que levou vocês. Não, esse cara não, pior que hoje no time que esse cara levou nós tem um brasileiro, que é o Lote. É o time do Lote lá e eu... tem um brasileiro lá hoje, mas Você que Ele passou por isso também? Não, espero que não. <laughs> Espero que não, mas faz, ele, ele ele não é contou pra gente. gente. Faz, minha, não, não vai mas ele falou assim na minha vez ninguém me avisou. Né? É. é. Não. Mas, imagina. É igual tô... aquela pula que tá quentinha a água, importante é, é. que, que vir, a gente abriu o porta pros caras, né? É. Não, mas é, esse Travaro, cara que foi hoje, né? ele tem passaporte europeu, então ele pode ir, pode trabalhar ah, mais fácil, tá. não entendeu? Não precisa ficar só se... no, numa... pode se virar com a Agora coisa. a gente não tinha, a gente foi deu caras e poucas e foi para cima. Caramba, mas mano, que, pior, que aperto, velho. Né? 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 Sem dinheiro, sem nada, dormindo em barraca Tendo que abraçar cara, Tendo né? no outro cara, né? E o ah, cara... Nossa, eu eu cara achando que eu tava na maldade, né? O cara ficou que eu era. Pô, que o maldade, eu tô de... acabando de frio aqui, é, bicho. Eu que era aquele filme, o segredo de Broken Brain. É igual meu colega fala, só não pode olhar no olho, né? Não, mas quem acha que jogador de beisebol não faça No perrengo, começo, né? essa, essa, essas ligas que ele falou pra você, que é a Hulk, a classe abaixa, é a média, a alta, você ganha nada, velho. Nada, Nada você tem que você se bancar. É isso se isso deve, pode tipo, ser é uma, uma, ajuda alta, uma ajuda de custo. Isso é como se fosse série tipo, série C, série A. Isso, eu, eu, eu quando eu explico no Brasil, eu falo assim, cara, é a série D, série tal, série tal. E como você sobe nessas ligas? Jogando bem. Mas, mas Sim, teu, é tem o Não, não, não. É um time só. Hã? É o mesmo time que você vai o time. Ah, você levanta o time. É o mesmo time. É o mesmo time. Entendi, eu achei. Exemplo, que você Chicago, ficava no Chicago White Sox ele tem o Charlotte Knight, que é a AAA. O Birmingham, que é a AA tem o canabos em eles têm os, os, as, os as categorias de base para você chegar então você se destacando Te passa para próxima você fase. vai você vai indo para cima você vai subindo só que cara você ganha muito pouco muito pouco entendi Caramba. muito pouco eu não consigo comer até hoje o pinhão balanjelê <laughs> que eu comi isso durante um ano qualquer o que, que, que seria é eles comem o a pasta de amendoim com geleia isso é muito comum o americano Sim. passa no pão é. é gostoso mas eu não consigo mais de tanto que comeu. Que era uma barata. Uma barata, lógico. É o pão, né? Cara, aí o pior que eu... É e era, dava, né, que era, que era tipo assim, um o pão de, de forma, que vem vários, né? Isso, eu tomava café da manhã disso aí, a gente ia pro ah, campo. Mas o pão de forma não é grandão, não é? Comia algumas coisas. Ah, é normal. Parece, parece... Tem os... os mas é, é mais caro, um caro grandão, também. Né? Eu comprava o... O que aí, dava. É o que dava. Aí você chegava depois no campo, depois do jogo, tinha essa porcaria de novo, velho. Ah, caraca, mano, só vou comer isso. Só... Você vê a diferença daqui. Você falou próximo. aqui, né? O Brasil, churrasco. Né? E eu é. adoro. Aí depois, só que também, daí, beleza. Aí depois que você chega na A, você já recebe um pouco mais. Quando você chega na AAA, você já recebe mais. Já fica, aí você já fica legal. Já começa uns 3, 4 mil dólares por mês. Já dá pra se manter, já fica legal. Quando você chega na Major, mano, salário mínimo é 600 mil. Caramba, aí você Caramba. Já... É o mínimo, aí você estoura. Aí, tá, aí tem, você passa aí tempo era. você vai estourando. Aí você fica bem. É o mínimo, né? Na minha época o mínimo era 500. E como funciona o contrato lá? É por temporada? Você assina um contrato assim com data de validade? O igual... primeiro contrato é 7 anos. Isso. O primeiro que você faz. Por exemplo, Sim. eu assinei em 2006 por 7 anos. Mas isso não te garante nada. Eles podem te mandar embora você Pode quebrar qualquer o contrato. Tempo. Sim. Mas é a mas aí multa. Outro clube não Hã? pode te tirar assim, tempo. A multa, tem né? a multa. A multa que eles te dão é o. Eu quero te contratar. 20 mil dólares para você agora, tô te dando número X. Você aceita. Você foi mandado embora. Acabou. Ah, Mas não é igual o futebol que paga pro clube, aquela multa milionária. Não, não, não tem, não, não tem. tem isso aí. Lá eles têm, lá é outra pegada. Não tem isso aí, cara. E não fica aquele descontrole de assim, ah, vou tirar esse cara de qualquer jeito. Daqui não, porque clube. lá eles são muito. Eles são honestos, sabe? Eles não são. São corretos. É, você tá fazendo bem, você vai subir, cara. Você tá mandando mal, você Tem, vai descer. Até porque é interesse deles também, né? Tem um atleta Sim, bom, né? Inglês, claro. É, mudando um pouco, fala um pouco pra gente que pé que tá a seleção brasileira de, de bem. Ah, legal. Vamos lá. A gente falou dos amistosos que vai ter. Uhum. A gente tá treinando, a gente faz parte do, dos pré-convocados, que a gente vai. classificou pro Pan-Americano que vai ser no Chile. Legal. Muito bom. Então Qu a gente. Quantas, tá... quantos, quantos, quantas seleções, no caso, vão participar desse Pan-Americano? Eu acho que são oito, sete. Oito. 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 oito seleções. Faz um quadrangularzinho ali. Isso. Tal. É Brasil, tem Nicaragua, Chile que é casa. Disputa de pontos. Todo mundo enfrenta todos. Eu não sei como que eu são as chaves. Eu acho achadas. que é chave quatro. Se não me engano, vai ser do, dois de quatro. Dois de quatro. E aí, aí, aí cruza depois os dois primeiros. Pra, e, aí o primeiro o é A estrutura é. básica ali de, de chaveamento. Então, isso. Né? Os melhores passos. O, o, o Pan-Americano, geralmente, ele é uma, uma classificatória para as Olimpíadas. Só como as Olimpíadas do ano... Do, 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 a próxima edição não vai ter o beisebol. Paris não tem. O país cede é escolhe alguns esportes, né? E eles tiram alguns esportes. E tiraram o beisebol. Caramba. Então isso aí é uma escolha do, do, do país mesmo. Então não vai ter, não tem a classificatória. Mas antigamente, quem ganhava o PAN, acho que o primeiro pro... e o segundo já estavam automaticamente classificados para as Olimpíadas. Olha que legal. Esse ano não vai ter. Mas a gente está, tá, estamos treinando já tem um tempo. É, a gente tá, o COBE está ajudando a gente bastante. Bom. O pessoal da seleção está vindo. Só que como eu falei para você, aqui a gente é amador. Então assim, a gente tem, eu, eu até então eu continuo vivendo o beisebol. Então para mim não é problema nenhum. Mas tem, por exemplo, caras que trabalham de segunda a sexta. Treina do jeito que dá, vem treinar sábado e domingo. Segunda a sexta, treina do jeito que dá em casa, treina sábado e domingo. Então a gente continua amadorizando com a... isso aí. Infelizmente o, o, o baseball pra ele é um hobby. É um hobby e ele faz um o que hobby... dá, né? Não tem como, porque como... É porque ele não tem como se dedicar a isso 100%. E como né? que você cobra um cara que tem filho ou filho e trabalha de segunda a sexta? É difícil. É difícil, né? difícil? não tem como cobrar. Não, é difícil. É difícil. É. E a... e o cara já tá fazendo a mais. E quem mais não agora. tem filho já é difícil. Imagina com um filho. Já tá fazendo a mais, né? Já tá já fazendo um tá outro trampo e. Hum. Sim. Mas um exemplo, vocês vão jogar fora. A confederação ela banca. Pelo a lugar. confederação ela é privada, ela não é pública. Por ela ser privada, ela não tem apoio nenhum. Então a Confederação de Beisebol do Brasil ela é privada, ela não, não. é pública. Mas não, patrão, vamos, se vamos ser um você não tem Você Você consegue um receber em doação do exterior, entra de imposto. Vamos ser um, Putz, um pouco polêmica. A gente não, calma, não gosta, não, mas eu vou partir para esse lado. Mas você vê a Confederação ajudando por vontade mesmo ou eles meio que dá aquela... Eu posso falar, assim, a minha, minha, essa é uma opinião minha, tá? Sim. Eu não sei se eles têm recurso para ajudar ou não, mas eles também. Não vou tirar o deles também. Não corre atrás. Entendi. Você não vê eles se movimentando não. assim pra... Tanto que esse projeto, eu tô, eu tô entrando num projeto futuro, que a gente tá tentando aumentar o beisebol do Brasil, eu vou trabalhar com um pessoal de fora, que é a Major League, e eu tô correndo atrás de, de como entrar doação de material do estrangeiro o Brasil. Isento de imposto. Já é um grande passo. Né? Por quê? Porque é, como por ela ser privada, ela não consegue receber nenhuma... Ela não tem isenção de imposto. Uhum. Porque ela não é uma entidade pública você Sacado, não tem isenção de imposto sabe, né? nenhum aí você já vê que não é, uma é para um os... nem o cob consegue ter isenção de imposto eu não sabia disso eu função eu... como... nem o COB consegue ter isenção de imposto assim, não... o país não deixa se ajudar você é então, ajudado, não né? deixa aí você chega aqui você a gente está tentando trazer uma máquina ela... ela é uma máquina que assim você arremessa a bola ela vai mostrar o ângulo do seu braço se seu dedo estava assim ou assim qual que é a rotação é qual e que é o potência. spin? Chama Hapsodo. Ela mostra tudo. Ela mostra Caramba, tipo um, um avatarzinho, o que você fez de errado e aonde você tem que melhorar. Olha que legal. Cara, não tem no Brasil. Primeiro, o Brasil não fabrica. Aí você já consegue ter uma isenção. Para o Brasil não não fabricar, você já consegue entrar alguma coisa. Só que é quase nada. A máquina nos Estados Unidos custa 6 mil dólares. Tá sendo 7,5 de imposto tá mais em Aí os caras do, cara dos Estados Unidos viram pra mim e falam assim, cara, como é que eu vou mandar um negócio que eu tô te dando de 6 e pagar mais 7,5? Sendo que a máquina custa 6, velho. E você não vê faz que sentido um nenhum. O, o, não é um. Nenhum. Né? Ele falou assim, eu é, é assim, máquina é, foi um não, não é lá, cara, é, é, isso aí é. Aqui é 50 pau. Lá, lá é, é, é. Pra eles não é nada. Não, um cara comum. É pode comprar vende, fazer na casa né? dele. Porque tem, porque tem, que vende. É igual, existe uma máquina que joga a bolinha pra você rebater. essa a gente. Você já vê muito em filme, né? Que tem aqui é. a, a, a barra tá, pra você treinar. Aqui não faz. Um cara fez uma dessa, ele cobrou 5 mil reais. Sabe quanto custa nos Estados Unidos? É. Uma normal? 200, 300 dólares. Nossa! Então assim. Meu Deus. É, o cara pode é ter é no quintal da casa dele. Eu tenho uma, um lugar de rebater na minha casa, no meu quintal. Não tenho essa máquina porque eu não consegui trazer, mas eu tenho. Mas se você estivesse lá, você tinha duas, três, né? Então... Pelo preço, né? É, mas se, se fosse mais acessível, claro. É. Aí o cara ele coloca um preço exuberante, ninguém compra, ele também não vende. É. é. Então, isso assim. Parado, já, né? Você tem uma ideia. Eu tô, eu tô, a gente tá correndo atrás disso para trazer esse equipamento, pra vir tudo, que eles ajudam os atletas lá do centro de treinamento, CTI Acute tudo. Cara, e os eu caras, disse... eles estão meio que dando uma resinha, porque não tá tendo isenção de tu nada. isso que você falou, por isso que você falou, que é amador, né? Por isso que a gente é amador. Que não consegue só que aí o básico, né? Por aí dizer. eu não sei de quem que é a culpa, né? É, é muito fácil apontar dedo, é muito fácil eu falar a culpa é da confederação. Só que sabe quanto custa cada atleta pra você. É... Formar? Não. Se assinar pra jogar o ano, como é registrar. que eu falo? Pra você registrar? 250 reais, cara. Caramba, que a confederação faz com 250 reais por atleta? Pode colocar mil atletas por ano. É. Você não faz nada. Aí eu não sei se a culpa é deles. Aí, só que eles também não se mexem, eles são vagabundão também. Tem uns ali que, ó. <laughs> Aí a gente ali... um exemplo. Você... Ô, Jorge, tira o Junu. <laughs> você se vê assim futuramente, vestindo a camisa, da forma que você veste, tá brigando por uma vaga lá na. Como o nome da Confederação? Não sei se você falou mais. Confederação ou não. brasileira. Confederação brasileira mesmo. Você se via lá vestindo a camisa e brigando pelo espaço. Mas é o que forte. eu tô tentando fazer hoje. Como eu tô aposentando, assim, eu, eu aqui. No Brasil, e isso é difícil acontecer. Mudar a confederação? É, você entrar lá e. Tipo, não, não é difícil, parte, porque eu tenho, por eu tenho um contato com o presidente, ele quer sair, ele já falou que ele quer sair, só que aí assim, para eu entrar, eu preciso deixar a bolinha e a luva de lado, e é uma coisa que eu gosto de fazer, eu gosto de jogar, como é que... Se você eu... uma machucado... É, agora é fácil, <laughs> é difícil é gente... largar, né? É, é, Deixa então largar, eu quero, eu né? quero brincar. Vamos dar um exemplo, você pega Trocar o Ronaldinho Gaúcho da vida e fala assim, cara, eu vou com você, você acha que isso impactaria bastante... O Ronaldinho? É. Ah, okay. Você acha que falta isso? Alguém chegar assim... De... Então, Só com o nome, né? Falar assim, vamos lá, eu abraço com você essa causa. É o que a gente tá tentando fazer. Tem um, tem um cara que foi até o cara que, que, que conversou com vocês, o Joey. Ele tem ajudado a gente demais nisso. Ele é o cara por trás que corre... Foi um incrível, Joey né? é muito gente boa. De ajudou demais. bastante nesse processo pra ele gente é um conseguir cara, trazer assim, os craques ele aqui. Ele tá Legal. jogando beisebol de uma forma. Esse cara é um caralho. Bom, e é um cara que ele tá entrando... E ele não tá querendo nada. Ele tá fazendo um favor. Ele não recebe um puto por nada que ele faz. Se ele não é um faz que veste, por ele... gratidão, gratidão. Porque ele é da minha época, ele é 8889. e ele quer que o beisebol cresça. É o que a gente quer. Ele quer ver acontecer. É, né? a gente quer de alguma forma. A gente quer tentar trazer alguma coisa que mude. Só que é difícil você trazer. Aí não é só o um empecilho da confederação. Cara. Como é que eu vou falar para o americano que ele vai me dar uma máquina de 6 mil dólares e ele vai ter que pagar mais 7,5? Vai pagar o dobro. Você acha que o cara vai pagar? Ele acho, tem. Ele vai achar que tá sendo... acho que tem. Os caras têm para pagar. Ele vai achar que está sendo extorquido, né? É. Eu não falo, vou pagar é coisas aí. O próprio né? governo, né? Não, não ajuda, ajuda, cara. Na verdade, tipo. é, é um investimento errado, né? Pro é cara. difícil. E o, cara o pior... O cara dar 6 mil e depois 7 mil. Mais, né? Então, assim... Você pende... é. O cara tá. Vai Na verdade, ir, ele deveria né? estar tá ganhando um benefício, né? Só dele tá mandando já é. E ele manda a bolinha. Cara, sabe quanto custa a dúzia? 500 reais, velho. A dúzia da porcaria. 500 reais. E essa aqui que é mais mais ou menos, hein? Meu Deus. Que cara. tem. Bola tem qual. É tipo luva. Então custa 500 reais a dúzia. Eles estão doando 500. Nossa. Sabe o, o, o equipamento do, do receptor <laughs> lá que a gente fala, o cara que fica Sim, atrás? aquela roupa. Meu, tá. aquilo lá é um gelzinho que a bola bate, o cara defende, de amortece. É um... Tem que ser muito bom. Eles estão doando ele 10. Senão eles um tiro de paintball. Né? Pior, cara. Dá uma Pior, pu... né? E quanto custa um capacete? Quanto custa um capacete, Luque? Um capacete... Mano, bago. nunca cheguei a ver Eu acho mais... que um 100 dólares, é. vai. Um tá com 100 dólares também. Vamos colocar assim? Os caras estão doando tipo 20. Os caras estão doando 30. Chuteira. Chuteira você encontra nos Estados Unidos por 19 dólares, velho. Nossa. De beisebol? Caramba. É isso aí, é uma coisa que a gente tá tentando... É super lá, acessível super lá, né? Super um os caras lá... um você... esporte elitizado, né? Só que Aqui a gente é. não consegue ter ajuda do acessível, né? A gente fica inacessível. Fica inacessível, né? É. É, Tem que é coisa é o... que é mais fácil, sei lá, com a mala vazia, comprar e trazer, tá barato, coisa. né? Isso, todo mundo fala. Meu, vai lá, enche... A mala e um, traz, né? Teve um ano... <laughs> Acho pra que Em vem, vem 12. É, eu descobri que cada meia cabia 11 bolinhas dessa. Cada meião que a gente usava. Sim. E todo o americano, final do ano, final da temporada, ele joga um monte de coisa fora. Luvinha, que a gente usa pra proteger a mão. Ó a mão. Eu sou arremessador, mas Olha Ó só. mão. Eu rebato pra, também, aqui pra brincar. Eu gosto de me mexer e tudo. As luvinhas, o cara pega e joga tudo fora. Cara, eu acho que foi 2011, 2012. Eu fui no lixo. Eu peguei as meias, eu roubei duas bolas por dia. Du... <laughs> Duas bolinhas dessas por Opa, dia. Opa, roubou não. Você recolheu porque... Né, eu tive não acesso e já testo. Não. não roubou não. Cara, Vamos eu vou... a informação. Eu coloquei um em cada meia. Eu voltei com uma mala, bicho, cheia de bola. Cheio eu de... tenho até hoje na minha casa um monte de bola, um monte de luvinha. Cara, os caras jogavam o boné fora. Eu peguei os boné antes de vir. Eu fiquei dois dias no hotel, tinha uma banheira. Eu tinha uma banheira. Comecei a lavar <laughs> né? Falei, vou dar pra todo mundo. Estourei no Brasil. Tá <laughs> novinha, tá novinha. <laughs> bom, né? De tudo que é time. Então a gente foi fazendo isso. Eu chegava aqui, dava, cara. E, engraçado os caras ficavam Eu falava, é usado, hein? Eu lavei pra tirar a caatinga, né? É tudo novo, né? Não os, tem caras, os caras, mano. Ficavam mó feliz. Ó, verdade. você tem uma ideia, o meu time em Atibaia um ano, o time inteiro tinha uma chuteira que eu doei <laughs> e uma luva que eu doei. Cara, cada luva é 500 dólares. Só que eu ganhava. Eu nunca vendi o que eu ganhei. Nunca, nunca, acho que isso aí é, pra mim não é legal Então eu ganhava luva Eu ganhava chuteira tinha um, Teve um ano que eu tive que ligar pro cara da New Balance Falar, para de me mandar, mano Eu vou pagar porra de mala, um monte de mala é, pra eu voltar para da, Na seleção, né <laughs> tá, achei, ficando, tá ficando caro ganhar tá, tá ficando caro as malas, a gente foi num clássico Numa seleção, liguei pro cara da New Balance Tinha um contato muito bom com os caras E falei, cara, a seleção brasileira não tem apoio Apoia nós? Ele falou, o que vocês precisam? Eu preciso de 25 partes chuteiras Ele falou, tá bom o cara mandou 25 partes para pra seleção Caramba. inteira. E é uma empresa extremamente, extremamente pat... nacionalista americana, é, né? Você vê que é, que é, é, o é era cara, boa, não, é nada. Era boa, cara não é boa. chega né até as seleções ou os clubes aqui nacionais. Hum. Cara, eu tinha patrocínio de suplemento. Eu chegava aqui, tinha que fazer barganha pra conseguir suplemento. Eu falei, ah, quer saber do meu irmão? Eu não preciso disso aí, eu vou comprar, velho. Ah, velho. Pelo amor de Deus. Tipo, o cara chegava pra trocar ideia com você e falava, ô, velho. Se eu falando de tal tá, lá, passa lá na minha loja lá. você passar na loja do cara, então tá tanto. Eu falei, caralho, meu irmão, por que, que você não falou que você queria vender, velho? A gente trocava ideia. Não, lá, eu né? eu na vinha vinha aqui, aqui né? Eu ia no lado de casa, pô. <laughs> é desculpa, eu mesmo. acho engraçado. Aí, é igual que eu falei pra você da ócle é, é, é difícil, sim. cara. A gente tem barreiras. É muito difícil. É, tem barreiras. Eu acho que também o pessoal vê o esporte, já o beisebol no Brasil, assim: é um esporte de rico. Vamos dar um, ganhar uma grana. Quem joga tem dinheiro. Quem joga tem dinheiro. Já pensa assim. É. Né? E aí, o esporte não sai disso, né? Tipo, não. De. de, de Sai disso de ter sempre essa vista dessa forma, não consegue evoluir e alcançar todo mundo, né? eu acho que se a gente tivesse esse acesso, se a gente tivesse uma ponte para algumas coisas chegarem aqui, Facil cara, facilitaria facilita facilitaria. demais. Facilitaria. Eu fiz uma, eu fiz, eu fui uma vez pro Rio, a gente subiu todas as favelas do Rio de Janeiro. E a gente foi mostrando nas escolas o beisebol, Só que quando você vai em escola, você não leva essa bola, porque senão os caras se mata, Você leva a bolinha de meia. Tênis. Você leva a bolinha de meia. E, e pá. Porque a primeira coisa que eles fazem quando eles pegam a bola é jogar é um no outro, velho. É pá, pá, batata, pá, toca e mata. É. Mas é tentador. Eu queria é dar uma... Que, não é que eu segurei eu, falei, eu fiquei procurando o lugar. Onde é o taco isso aqui? Te juro que eu queria ter isso na cabeça do Diego. Tá, Se <laughs> tá, <laughs> tá, o taco era resistente. Aí eu cheguei e, eu, e tive, teve um menino falou, oh, tio, quando que a gente vai rebater? Eu falei, calma, a gente vai por partes. Cara, eu dei a bolinha de meia pra ele, ele sentou uma tijolada no... É. Eu falei, cara, amanhã nós vamos pra São Paulo. Cadê sua <laughs> mãe? Eu vou com sua mãe. Um né? menino assim, cara, nunca pegou numa bolinha na vida. Deve ter blana, jogado pedra, pedra na janela dos outros pra caramba. Ele com muito. certeza. Cara, ele pegou e ele fez um movimento certinho lá eu lançou uma puta numa tijolada. Eu falei, rapaz, como é que você chama? Prazer, né, André? Cara, e, e é um negócio assim: mas como que eu vou tirar o um menino de lá se eu não consigo dar nada pra ele aqui? Não é. Como que eu vou trazer ele para São Paulo? Verdade. Vai é, ter que sair do meu bolso. Se eu quiser que ele venha, eu tenho que pagar. Pra pra Aí eu te permuto, <risos> mas... <risos> mas se eu tivesse um patrocínio, se eu tivesse uns caras que patrocinar, é muito mais fácil. Né? Aí você traz ele aqui é. para São Paulo e fala assim: vamos comer o um churrasco grego. Né? Lá é queimado, é churrasco grego. É. Né? É. Vamos comer o um churrasco grego. Aí naquele começa assim: agora você paga. Eu sou tá é muito, muito não nada, eu dinheiro Vamos para lá, vou te dar tudo. Para São Paulo, você vai se dar Vamos falar um pouquinho da Imenso? Da é Imenso? Imenso. Cara, tecnologia. É. Hoje em dia, todo mundo vive com tecnologia, né? E não pode deixar de fone, falar. O fone sempre usa, ainda mais aí, ó. Joga no computador, ah, ah, tudo, no aí, fonezinho ó. vai bem. A Imenso é uma marca que tá chegando agora aqui no, no Brasil e muito forte. E o, o Mega, aqui com é a loja que é mais Games, está sendo um dos distribuidores aqui em Guarulhos. É uma marca que tem bastante qualidade, se tire pelo capricho da caixa. Às vezes você vê, você sabe que mais ou menos a coisa é boa quando você vê a embalagem, né? Cara, bem... dá uma olhada nesse já vê assim, bem caprichado assim. Essa é a caixinha. Tem os fones aqui da Imenso, asca A caixinha de som que vocês ouvem o Rodrigo brincando ali, Olha, o sombra. Você que joga, você vai falar a verdade. Você não vai omitir. Não dá nada, Nem coloquei tem ainda. som para fazer uma graça, esse som que vocês ouvem com essa equalização é as caixinhas da imensa. Eu gosto de falar da caixinha da Imenso porque eu tive uma grata surpresa com a qualidade de som da caixinha da imensa. Todo mundo gosta de uma caixinha de som. Elas são a prova d'água. Como o Mike falou, a gente vai fazer uns testes para colocar aqui e vai mostrar. Elas são a prova d'água. Então, normalmente, um produto, quando ele tem uma resistência à água, ela, ele costuma ser de uma qualidade muito boa. Você dificilmente você vai comprar algo que não tem uma qualidade que vai, ter, vai ser uma prova d'água, né? Então eles têm esse nível de qualidade. Os fones aqui com qualidade é uma linha completa, tem cabo de celular e é tudo confiável para você usar. Então conheça. É, deve estar tá na tela aqui em algum lugar um QR Code, alguma coisa aí para vocês acessarem. Se você quer ser um representante, quer fornecer imenso aí na sua região. Faça o contato. Se você quiser comprar também a Vus, também pode comprar aí para montar o seu setup aí, sua caixinha de som para atormentar os vizinhos. O que você quiser fazer. E cabos <laughs> também, né, Tem cabo também, né, ligam? Tem cabo também para o seu celular. Cabo de qualidade, cabo resistente, principalmente os cabos de iPhone bem mais resistentes que os que vem, os cara, que, geralmente. Os que é. vinha, né? É. Agora bem mais resistente. Então fica toda essa dica para vocês conhecerem é imenso. É uma marca muito boa. Vocês vão ouvir falar muito dela aí aqui ainda no Brasil, tá? Cara, ah, eu vou pegar um. Capricho, hein? Ó, não esse, é caprichado? Ó, e você ó, vê por é... ser um produto novo no mercado, geralmente eles não tem a oferecer muito, é igual eu falei da luva, né? O assusta um pouco, porque já vem os pioneiros, você pega um produto novo, eles começam lá de baixo. E é imenso não, ela põe qualidade no produto. Já você pega o produto, você já vê que tem um peso, já te, te atrai Sim. pelo peso. Geralmente você tem essa teoria, né? O pesadinho é bom. Na hora que você coloca, igual você falou, você vê que abafa Pô, realmente os cara, tom, ó, E você um precisa ver, só testando para vocês saberem o quão bom que é. Com certeza. E voltando a falar da seleção, quando que vai ser os amistosos aqui com o, o saco de, o Chile? Só deixa, só deixa eu dar um recado aqui, o Valdir <laughs> deixou um recado no chat pro Lucas Manda. aí, ó. Avisa o Lucas aí que o Valdir mandou avisar que já tá na hora de fazer manutenção no PlayStation 5 dele. Antes Eita. que desica de novo. Nossa, Valdirzão, pode deixar que não vai acontecer mais isso não. <laughs> já já eu mando para você. Já já eu mando para você. Ó. <laughs> Deixa eu falar pra... aqui, Passa ó. Passa as datas direitinho, os locais. dia 7, 8, 9, 10, a gente vai fazer sete... os treinos. 7 em Ibiúna, jogo contra o Chile. Feriado, fácil de ir, gente, quem estiver perto, Ibiúna, e... né? E pra quem quiser ir pra Ibiúna, tem lá, tem lugar pra comer, tem tudo. Tem centro treinamento, tem é... refeitório. É... Meu, é um ah, lugar agradável treina, demais pra você passar. Então, às 7, acho que sete, o jogo é às 11. 2 duas. Duas da tarde, tô, tô sabendo de tudo. 2 horas da tarde... <laughs> O jogo contra o Chile no dia 7. No dia 8, a gente não joga contra eles, treina. Quem vai jogar a, categ... a seleção? Sub-18. Sub-18. No dia 9, voltamos a jogar em Biúna contra eles. E no dia 10, é aqui no Bom Retiro. No Mienich. Partime. Partime. No Mienich, lá da, da... Partinho entrada gratuita. Entrada gratuita, tudo. Quem toca puder ali o prestigiar pau, aí é... muito bom. Um não é boludo, mas isso, é bom ganhar deles e também eu faço é. o meu apelo e volto a falar você aí que tem um canal grande aí, que streama alguma coisa vai lá, transmitir o jogo faz do cara cobertura. aí faz vai, a cobertura tá, pra gente conhecer claro, aí, cara. tem pessoas que não é de São Paulo, tem vontade de ver aí e não consegue assistir cara, e o pior é que é engraçado que a gente, a gente recebe mensagem em todo lugar, né Luquinha Claro, cara, é. Mato Grosso de todo oh, Eu gosto, quero jogar beisebol. Quero Isso que eu ia falar com Nordeste. Quantos atletas não deve ter no Brasil que não, não conseguiu falar assim? O que eu sempre que falei? você falou que vê uma pessoa jogar e fala: caramba, ó, o cara. É, a gente é. a gente é apaixonado pelo esporte. É que o futebol ele repercute muito mais. É. Mas a gente, brasileiro, gosta do esporte. Do cara. esporte, exatamente. A gente gosta muito do esporte. É, é o só fazer faz como brasileiro. E é bom, mais opção que você você vai consumir. muito competitivo e bom. Eu tô indo para Dubai. Em outro credo, pra onde? Pra Dubai. Sim. Você já foi Diego? de novo Hã? do, do já Dubai. Foi? Mas nem vi. É caro até de ver no YouTube. Qual o ônibus que pega? Você ah, <laughs> vai ali na marginal, brincadeira. Emirates. Os caras eles entraram em contato com alguns investidores do beisebol e falaram: eu quero trazer o beisebol pra cá. Você sabia que o jogo de cricket chega a durar semana? Quem sabia disso? Eu também Nossa, não. Uma semana? semana, ele não termina no mesmo dia. É um jogo de xadrez? Ele pode durar, os caras finalizam hoje Dá uma obrigado pausa. aqui, ó, vamos, dar, a gente, vamos tomar uma ali pra gente. Olha, não sabia os caras que continuam no dia seguinte. E cara, todo dia o estádio lota. Aí ah, os caras mano. falou: "Velho, a gente quer conhecer o beisebol. A gente vai fazer cinco times, vocês vão selecionar jogadores e eu fui um dos selecionados. A gente tá indo, eu não sei a data certa, mas é entre mês que vem ou no próximo. Eu vai ser duas semanas a gente vai mostrar para eles o beisebol." Legal, hein? Eles querem conhecer o esporte. Daqui Tudo bem que tem, né? É que seis meses já tá maior que o Brasil. Não? E olha só que eu, que eu acabei de pensar aqui uma coisa que seria viável. Não, eu ah. vou falar assim, mas você vai o entender. <laughs> me Hoje em dia, a, as casas de aposta, ela aposta tem, em, eu brinco, campeonato de Paroímpa, né? E aí estaria uma coisa boa para casa de aposta apostar, que todo mundo gosta de coisa nova para tentar tirar um lucro, né? Apostar no beisebol. Eles que... poderiam investir, transmitir, mobilizado. E viraria uma casa de aposta. É verdade. Pra... Só tem que dar. Eles tem que cara, falar de... estando lá Eu brinco assim, transmitir. mas é várias coisas. Até que a campeonato de Paroímpa. Relacionamento que eu tenho vai durar, os caras ficam postando lá. Até <laughs> tudo, então, tipo, assim. Tudo, né? É algo que traria retorno pra eles e todo mundo ia consumir. É verdade, Uns pela sim. aposta, mas iria conhecer o esporte que ninguém Mas é, automático, né? Uma ah, coisa você ninguém tem coisa vai outro, apostar né? legalmente, né? Pra você apostar, você tem que conhecer. se aposta alguma coisa que você não conhece? Não. não. Então, você olha ali, você Só vê, e Opa. <laughs> você me conhece. E o Panamericano é quando? O Panamericano é em outubro. Eu acho que o, o, o Panamericano é em outubro. O beisebol, se eu não me engano, o primeiro jogo é dia 16 de outubro. A gente, chega, outubro. A gente chega lá dia 13. Isso, que é, vai Chile. treinar três dias, né? A gente, o nosso último treino no Brasil é dia 30 do 9. E a gente chega lá no Chile dia 13, 14, 15 do 10. Aí eu acho que o jogo começa dia 16. E dia, dia 20 é a abertura. Dos jogos pan-americanos em si, né? Legal, bom que você vai, vai dar tudo certo lá. Vamos eu gosto dessas coisas aí, é umas coisas que nunca me atendem. Data, quem não vai? Chega perto do O nome do você técnico vai, né? que eu sei, porque é meu brother, senão. Assim, <laughs> Esquecia <eu> também, né? <laughs> Ó, a gente tem aqui no canal, no final, umas perguntas. De múltiplos cursos, se vocês chegaram a ver alguma coisa do tipo. Eu vi, eu assisti. Você viu? já tá sabendo mais ou menos. Eu assisti, é, mas assisti mais ou menos. Né? Você viu que é bem aleatório, né? Sim. Que sim. não vai vir nada com nada ainda. É aqui, né? É isso. Aqui. isso. Só que não pode cair em cima do muro. É isso. Ou você que escolhe que falar... direita ou esquerda. Então é. estamos falando de política. É, cara. você vai escolher um lado e vai justificar. Ó, quando Só eu que aconteceu do pe... questionamento? Eu deu fome. fome. Ah. E quando deu fome, Exato. quando da fome, tem o quê? Poppins. Ó, comemos, hein? aprovado. Valeu, Cara, e nosso convidado vai dizer: é bom ou não é? Ah, isso faltou, eu comi um monte. E você vê que não deixa a desejar, né? Não, tem muita bochoso. gente que vai por marca aí e acaba comprando essas marcas famosas e não sai satisfeitos. Porque é aqueles hambúrguer industrializados. E a Pops, não. Ela tem o um, um hambúrguer, não é caseiro que fala, é. É artesanal, né? Ah, um ele não viajou o Brasil inteiro pra chegar na. Ó, vou falar a verdade, não é por nada, não, mas eu comi. Como, e como cara, quantos? Três, André? Ah, que isso, não fala pros caras, não. <laughs> não, é. não, maravilhoso o hambúrguer. E Se vocês, vocês têm interesse aí de adquirir o produto da Pop se conhecer, vocês vão gostar. Um produto artesanal e de qualidade. E tem algumas unidades em alguns lugares distribuídos aqui em São Paulo: na Augusta, Avenida Paulista, Santo André, Booking, Capão Redondo, Leopoldina, Bela Vista, Campo Belo. Então fica aí uma dica para vocês aí que sentirem fome aí, adquirir um lanche aí, matar sua fome com hambúrguer e também tem uma batata saborosa, diferenciada, no qual vocês não vão sair Tá no iFood, entender. caso vocês não achem o endereço aqui, põe no iFood lá, vai estar tá fácil também de encontrar. Quer procurar Pops? Tem um link na descrição aí, QR Code, ou entre nas redes sociais deles, vocês vão amar. fácil de achar. Pops, ó, é a da Mary Poppins mesmo, ó, do guarda chuvinho É ela <laughs> é... mesmo, então fica fácil de achar. <laughs> é isso aí, agora... Moda aleatório de eu pisar no seu pé aqui, é esquerda, hein? Vai. Isso o tênis é branco, cara. <laughs> vamos fazer assim, cada um quer um taco? Zé, tem um com um arame ali, Pode vocês verem quem fica. Nossa, tá, louco. lá. Vamos gilado. de lado. Vamos que vamos. Então vamos. vamos Mega lá. Drive. Começando o básico, né? Aí... É, é. Mega eu Drive. Época, eu eu velho, falo o lado, falar... se, escolher você escolhe game, e o motivo, né? Qual que você prefere e, e por quê? Que falar o um motivo pra gente. Mega aqui. Drive porque foi meu primeiro... <laughs> Super Nintendo, não peguei a época do Mega Drive, sou mais novo. Eu gosto assim quando divide a opinião. Né? Qual é. jogo marcou cada um em cada parede aí? Sonic, <laughs> Mario, meu Mario. Tipo, não tem muito bom de correr. É. Né? Mas qual Mario que ah. jogava? Mario World. Isso, Mario World. Zerou ali inúmeras vezes. Ixi Maria, se eu colo colocar para jogar, eu jogo até hoje. E não enjoa, né, não cara? enjoa. Esses jogos da antiga geração, é o bom é disso que você joga ele inúmeras vezes e não enjoa, cara. E eu quando enjoa, uma passa uma semana. Eu tenho Nintendo até hoje, velho. Você sabe que ah, o Mega Drive eu gosto muito porque marcou muito minha infância. Mas o Super Nintendo, a música do Donkey Kong, velho. Nossa. Aquelas musiquinhas mó gostosas de escutar. É. Cara, a seleção na dos jogos era perfeita, né? É. acho que realmente eles era causaram bom, um mesmo. impacto na gente. Tem até o filme, né? Eu não do Donkey não... Kong? Não, do Mario, do Mario. Do Mario, sim. Do Mario. Do, Sonic, tá muito do Mario mal. e do Sonic. Tem um né? apresentador nosso que deve ganhar um cachê pra falar. Porque ele fala bem. É. Todo, não pode falar o, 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 o do mar, aquele... Ah, ah. E, vamos, e vamos ser sinceros e Ele... dar uma na nova geração. Coisa que a nova geração não consegue fazer é prender dois players no console igual fazia os games ah, antigos, né? Ah, é verdade. Você, você chama um amigo pra jogar, ele só vai assistir você jogar joga, ou você revés o controle, E quando né? tinha o adaptadorzinho do Nintendo, que você jogava quatro? É, ah, Você jogava o Mario Kart. Você pegou aí? É, você Jogou Mario Kart. Kart com quatro? Mario Kart joguei. Dá aquela de bexiguinha, de um estourar a bexiga do outro, cada um. Que você manda o... É, Isso, o é um Aí combate. é onde Eu ia jogava quatro, quatro controles. Controle, né? era muito e louco. Saía a briga. O, o taco desse aqui não durava cinco minutos. Tinha que esconder. Então, um escolheu o Mega, outro o Super, certo? Decididos, é, a é isso mesmo? É, o meu é o Mega. O mega... Ah, lógico, arremessador, bicho, ei. Ainda mais. O porquê? Porque eu sou arremessador. <laughs> Mas como chegou nessa daí? Tipo, você começou ali e viram e falaram que você ia ser isso ou você pôs na sua mente? No Brasil, a gente gosta de todo mundo fazer tudo porque até o desenvolvimento da criança melhora. Só que quando você quer virar profissional, você tem que decidir. Você tem que. E você, quando você decide, você treina aquilo, né? Por exemplo, o Luquinha decidiu ser um defensor interno. Então ele não pode ficar fazendo outras coisas. Eu decidi ser arremessador. Já é difícil mano. Você né? focou no treino aí eu pra ir no remessão. Porque assim, é igual no futebol. Eu, eu vou bem no gol, mas eu não escolhi, né? É porque assim, eu tentei em todas as posições, aí eu era o último a ser escolhido e me colocaram No <laughs> futebol, você começa aí. no ataque, aí você, você vai. O seu nível vai te jogando Quem pra trás. Você vai no mas gol. eu só parei de jogar bola assim, tipo assim, da minha qualidade, por causa do tamanho, né? Aí chega uma hora que os caras falaram que o gol era maior, aí falar, é não, viu? de tamanho eu não sei nada. <laughs> bem, eu como vou você de escolhe? receptor porque como ele chamou arremessador, eu vou chamar receptor. Aí faz uma dupla, consegue é, que, jogar, é né? lá. Aí, aí, curti, joga Vamos o time, final né? e um E você, como você percebeu que você se tornou isso? Alguém chegou em você e falou, cara, você, você escolheu? Você, é, você bate bem a bolinha ali. Você Na verdade, é, eu não, nunca fui um jogador tão alto e nunca você, né? então <risos> Meu, <risos> você fala é, ou né? é e na verdade quando eu era moleque assim eu era muito bom eu era ligeiro pegava tudo sabe tem uma tem a categoria para infantil que mano batia eu ia pegava tudo conseguia fazer as coisas conseguia me desenvolver bem então tipo não tem como ser ser arremessador né entendi eu era mais então adaptou... eu fui se adaptando a, a defensor interno e tô nessa até hoje Da hora Legal, legal. Legal que tem essas legal. diferenças assim, de, é ali Características, e ficou, né? Características. Sua nota como rebatedor? Eu você rebato bem, cara. Eu? É de, eu eu de, rebato de, bem. De 0 a 5. Ó, eu tenho, eu, quem quiser procurar aí, ó, nas ligas menores eu, eu bato 3,68. A, a média é cada 10 vezes que você vai rebater, Sim. se você fizer de 3 pra cima já é pica. Já é, é, é bom. Não, então ó, tá o cara chamou a responsabilidade é, de você. 3, 6, como ó, minha mão, ó minha mão. a minha mão Ó, ah, Ó, oh, como arremessador, eu acho que internacionalmente eu tenho um hinig. Um <laughs> inig é uma entrada lá. É uma melhor. entrada e zero ponto, hein? Contra então tá a Costa bom. Rica. Você tava lá no, no Panamá. Então tá bom, <laughs> pô. Tamo junto. Mas o nível de vocês com certeza é alto, né? Pelo, é. Pela rodagem de vocês e tudo, conseguir ah, um destaque. Como brasileiro ah. conseguir um destaque no esporte que não, não tem o brasileiro como referência é difícil também, né? Então a gente já a gente rodou bastante. Eu particularmente eu puta, eu, puta rodei demais. Eu tenho mais de 3 mil entradas, né? Para quem para quem sabe do beisebol isso é é bastante é coisa para um, um sacolão de, de Papai Noel. No, nos, Psalmas, ligas. vocês tiveram eram os principais países do esporte, né? Eu tenho uma tem caído o rendimento, mas a bagagem é grande. <laughs> mas aí, é, a você falou, já é a idade, não, mas né? É. Também, Também não a tem essa gente Acho né? que é mais lesão do que a idade, né? É que eu assim, acho que não tem de ter beijo. caído, desculpa, só te cortar na rapidão. Imagina. Porque você olha onde o Messi parou, aí vai falar assim, caiu no rendimento do futebol? É. Não. Chega Ai, uma hora que imagina. quer demonstrar mais é, conhecimento pro próximo, é né? Eu tô indo pra Dubai, é, é. é verdade. Se os caras bobear até clique de eu vou jogar. <laughs> e você vê, né, que o cara é tão bom mesmo que que é lá que estão levando os jogadores, né? Ah, Ei, é. A briga é lá. Você, você vê que, acha? Eu já estou mandando mensagem para o pro Neymar tá... faz uma semana. Estou chegando aí. Mano. O Caramba. nível tá tão acima que você vê tá que ele tomando, já tá de um olho nele, conta, né? Você manda é nome, manda uma dica aí. ó. Ei, estou chegando aí. Um quarto da sua, sua casa aí. Um quartinho não é nada. Deixa eu ficar com os parças aí. <laughs> Ai, cara. O André vai ser a ponte para o Neymar vir participar aqui de um episódio com a gente. Ah, é verdade. Se eu for, rapaz... E ele que vai pagar o nosso sanduíche aí, o nosso hambúrguer. <risos> <risos> Isso aí, pra Vamos ele é... pra próxima, Qual que é a próxima? Sonic, né? Mega Mario. Drive, meu primeiro jogo. Mário, Mario, Mario. É, é a gente tinha é quase certeza, mas às vezes que pode acontecer o contrário, né? Eu gosto Sim. Eu joguei esse, mas eu gosto mais desse. É que um marcou o Sonic, um Sonic como marcou... O Mario né? também é muito legal. Eu joguei os dois, mas o Sonic. E como imagem, assim, qual que você acha que. Cara, eu que acho. É assim. Olha o tamanho do nariz do Mario. O bigodão dele. O cara dele, que né? fez isso aí, ele devia estar de mal com a vida. Mas olha, olha, o... que... olha que bichinho bonito. <laughs> ah, mas olha o bigodão dele, né? Hã? Olha o bigodão do Mario, né? Devia ser italiano essa porra que fez isso aí, né? <risos> é. <risos> É virtude. Olha o Sonic bonitão, ó. sorrisão maroto mesmo. Com a Sonic vinha. é estilosão, Pô, com a né? Vinha ali, ó. E ó ele, ele ponte... é que é animal. Que o pessoal fala aí, você sabe, mais ou menos. Que? Você hum. acha que ele é que é animal? Porco espinho, né? Porco espinho. Eu você acho. acha que ele é o quê? Maria. Eu... Se sei olhando ah, assim. Posa, não sei lá. <laughs> Eu, Eu acredito Maurício. Mais... É então, só falar o pessoal falou isso. Eu nem sei o que é um Maurício. Seria a mesma, é a mesma classe. Coisa. Ah, é igual tá. as cores, velho. Não tem azul claro. É azul, mano. É azul. É, é, azul. Que é, mundo, foda, eu, é não inventa, pausa, né? É mano. é eu? Que mundo ah, que, foda, que eu tô, não, né? é o seu ponto de vista. <laughs> e, é, e é interessante isso mesmo. Eu acho que não pode se considerar oficial isso, é, né, Rodrigo? Que ele é um ouriço? Eu nunca procurei. A própria produtora dele fala que ele é um ouriço. Fala, fala. Eu não sabia. Ah, eu pensei e que o era só... humano. E Não, encanador. <laughs> encanador, verdade. Mas né? é humano. É humano. Do nariz. É encanador, velho. É, Os caras chamavam ele por nariz, né? É uma boa ideia, ah. não é Que nem diz o Narigal. pessoal. Né? A princesa em perigo que chama encanador, né? É. Pronto. Então, tem, tem explicação. É porque nos Estados Unidos existe uma função particular que é encanador bombeiro é. em ah, treinamento. Tá. E o Mario, ele é, ele é, na verdade, um encanador bombeiro. Tanto é que anos depois saiu um jogo chamado Mario Sunshine. Ele é um bombeiro. Por isso o vermelho não tem nada a ver? Acho é que, que sim. é por isso o vermelho, o bonezinho, né? Verdade, é né? a roupinha também, é, a camisa de baixo é, dele. Pode ter a referência. Ter. Eu não tenho essa informação, não. mas pode ter a referência. O M é de bombeiro também. <risos> Imagina. <risos> qual que é a próxima? <laughs> rapaz, aí eu, Ixi, Maria, rapaz, melhor eu... ferramenta. A luva para mim, né? É o que me protege. Esse pra... é o baseball bat e para você Pô, E você... o taco, né? Você gosta tá. de beijo, Nossa bag? senhora, amo, velho. Qual, é qual que seria o símbolo do esporte, a luva ou o taco? Não tem como falar um só, né? Os dois, bolinha, os dois né? é muito, né? É, também tem... A, tem a é, eu acho que os três, assim... Se você for ver nos Estados Unidos, tem, tem quadros de cri, da criança, né? A, a bola, a luva e o taco. E o taco, tá, tudo junto, colocado, né? Colocado no né? exemplo. É, acho que é. dos três, a bola talvez um pouco menos, porque ela é mais comum nos esportes. Em todos bola, os esportes. Em todos os esportes, mas assim, isso aqui é bem característico, É né? que a luva, você, a luva, você só usa no, no, beisebol, no beisebol, esse tipo de luva. E o taco também, né? O taco, você pode ah, jogar não. taco. É... De repente. Tem, tem, no, o, tem no balcão do. do, do tem tem outro balcão, esporte, né? Que utiliza o né? taco também, né? Eu não vou saber o nome agora. O, o cricket, cricket é. é outro tipo de taco. Ele não é esse aí redondo, ele é um, é. um quadro um traco mais quadrado. É, ele é mais quadrado. Mais quadradinho. É. Tem também o ifobol, né? O ifobol ifo é, é... é um beisebol, um beisebol que ele é jogado com uma bola que não machuca, é uma bola meio é que bola... Como que fala, Eu é. não sei explicar no, É cara. Tipo adaptado, do... né? É um beisebol adaptado, adaptado com uma bola. Um derivado, é um derivado do, do beisebol. É, você não, só que você não usa luva. Como não aquela? É aquele bolinha bola, macia, é, é né? aquele esporte que é tipo futebol com a mão lá, handball, né? Handball. É tipo aquela bola do handball. Não, não, borracha. não. É, é aquela... Aquela bola mais menor. Daquele... menor que é, é tipo filme. aquele material meio Não, baixo, não, muito é levinha. Tipo bola de. Devia ser aquelas bolinhas da piscininha. Sabe bola de piscininha? Aquelas bolinhas da Coca-Cola que tinha antigamente. Isso, mas é um pouco. Macia. É, pra não machucar mesmo. Legal. Um exemplo, se você fosse fazer tatuagem, que eu vi que você gosta, do qual dos três você escolheria para representar o, o beisebol? Ou se você já. Então, perdeu? é que, eu, é que eu, o que eu fiz aqui é a luva e o, a luva e o. e a bola, né? E a bolinha. Que para mim tem mais significado. É que é uma tatuagem, se eu, eu tenho que, te explicar ontem, eu tenho que explicar tudo. Então deixa mas, quieto, senão sim. a gente faz meia hora de. <risos> você <risos> tatuagem? tem eu tatuagem? Meia hora de tenho, mas de, de beisebol ainda não, tô esperando me aposentar. Aí depois eu faço Vou cara minha aposentou. <laughs> é, é. É mesmo. Ah, você tem essa daí faz tempo. Velho. Faz, faz tempo. Então cada um então, escolheu o parou seu símbolo. Ligou ainda. Né? Quer dizer que você parou. Então, não parei faz tempo, mas continua, não sei porquê, né? Tem que ter parado já naquela. Não parou, época. né? É. Cada um escolheu o seu símbolo aí, né? Por assim dizer. Que se identifica mais, né? No caso, cada um, né? Sim, sim. Faz, faz sentido pela posição. Faz, é que ele também usa luva na posição dele defender. É a mesma a luva. Ah, é verdade. É, é que na, a luva, lembra que a gente falou do, do, ta, do peso do taco? Sim. A luva ela também tem tamanho. Essa minha ela, ela é 11. Geralmente ela fica aqui do lado, ó, tá vendo? Ela, essa minha é 12, desculpa. Ó, que tem um númerozinho 12. Sim. Esse é o tamanho da luva. Geralmente o arremessador é 11, 11,5, 12. Então, eu gosto é... de um pouco maior. Esse aqui é um... a, usa... as, as, Os defensores externos é 14. É uma luva bem grandona. Por quê? Porque você, de repente, a bola, isso aqui, faz a diferença. diferença pra pegar. A bola do defensor interno, ela tem que ser um pouco mais rasa, porque você tem que ser rápido na transição. Você tem que Da luva pra mão. Melhor, né? Porque é. com a luva maior você então, tem menos tato, um, né? beisebol parece não, mas ele é cheio de frescurinha, é, né? É, cara, é um é, detalhe, é, detalhe é né? Não é, é, é só, é, só é, assim, né? Joga a bola lá, dá um taco e corre. Né? Uma vez um cara virou pra mim: pô, você fica com essa luvinha para rebater, aí eu pego na enxada lá, eu falei: ó, oh, isso aqui, rapaz. E mesmo com a luva. É. é que é ajuda mesmo. Arrebenta com a, mão, Capa, com a mão, a mão. E quanto tempo ele fica enxado e você que tá? Né? Não, e você fica um tempo, é que, que, o que, tem assim, que é, é horas de treino, né? Todo dia eu fui fazer carinho na minha esposa, cortei ela. <laughs> ela foi carinho mesmo. Eu até, até esconder que... minha mão com <laughs> o Carinho mesmo. Fala, você tá fazendo. louco? Qual que é a próxima Rapaz, qual o time mais lendário? Dos Estados Unidos para vocês. É opinião, não é comparação. É opinião pessoal. Olha, eu vou escolher o Boston. Eu vou te explicar o porquê. Precisa dar a explicação, né? Isso, é dá a explicação. Dia... É, você vai escolher o mesmo que o meu. <laughs> não, <Eu vou> diferente. <laughs> não vou diferente. Não vai empatar o... até o final. <laughs> o Boston, ele tem um, um muro que chama o Green Monster, né? O, o, o Monstro Verde. Ele é, um, é o maior muro que tem. Ele é Todo verdão dentro dele, você assina. Uou. Você entra e você assina. Um eu muro. assinei. Que legal. Caramba. Mas assim, atletas, eu assinatura mesmo. de atletas. É, todos os atletas não. que viajam lá, eles é da não, ele pega. Fada madrinha. Como ele é que comentou que você entra <laughs> dentro dele e assina, <laughs> para <porque> você <laughs> que era torcedor, estudo, entendeu? <laughs> assinatura. Foi... Aí o que ser da China. T todos os jogadores que vão jogar nesse estádio, você pega e você assina. E eu tenho assinatura dentro dele, só por isso. Mas eu também joguei no estádio antigo do Yankees, né? Nem o pessoal. Qual estádio é maior? Capacidade. Mas é só curiosidade mesmo. Cara, eu acho que é meio parecido, viu? Eu acho que talvez o Yankee seja maior, porque ele é novo. O Boston ele é mais antigão. Ah, então eles provavelmente já, é. já deram uma melhorada na capacidade. Ele, né? o, mas o estádio do Yanks é que eles trocaram, eles têm um estádio hum. novo. O estádio deles antigo era muito mais histórico. Entendi. Agora ele, já, ele é histórico ainda por causa do nome do time, não pelo que foi feito no estádio. Antes. Mas, mas tá mudou o local do estádio novo? Mudou em outro local mudou. É? Ah, é reforma, do. Ah, mudou uma bem diferentão, meu. Bem bonitão. E eu bem fico bem, com o Boston. E você, que Vai eu uma, né? dar Eu peguei uma Eu peguei uma época muito boa do Boston e do Yankees, que acho que quando eu era mais jovem, era Boston e Yankees toda vez na World Series. E eu vou de Yankees porque o Yankees sempre levou a melhor, né? A melhor. Cara, antigamente, então, de quarto e domingo que passava, era Boston Yankees. Era Boston Yankees. Era um dos era dois dois as principais rivalidades. Era esses dois times, cara. Tavam a em gente todas. juntava, tal, era sempre eles. Sempre eles. Gosta <laughs> da melhor cidade para morar, lá? Hum. Cara, nenhuma das duas. Amigo. Sério? Eu gosto mais de Boston pois, porque Nova falar, York é tipo não São conheço, Paulo. Eu conheço, né? Mas é para... O pessoal fala que é muito. Fala muito bem de Boston. Boston né? é bom, mas faz um frio quando é frio, rapaz. Mais um frio. Mais é. um frio. Mais e, que Nova York. E Nova, Nova York. Não, então Nova York tem os dois, né? Nova York é frio hum. e a galera é puta, bicho, mal educada que só. Você já andou de metrô nesse lugar? O pessoal Sim. fala que o Brasil é ruim, o metrô. É. Meu, anda no metrô em Nova York, depois você vem falar comigo. Sério, Meu, é. cheiro um mijo aquilo ali, velho. Mas um fedor, rato um passando tira, rato vez. passando. Os caras reclamam do Brasil, falam que, meu, é o, o, o metrô de Nova York. Subit. É que assim, pra você ir andar de metrô no Nova York, não é aquele filho de papai que foi conhecer. Ou é que você tem que ir, não ter dinheiro mesmo, que era o nosso caso. Vamos lá, pá! Porque isso não é táxi. Cara, é, or... é muito feio, mano. É feio. É feio. O metrô de Nova York é horrível. Caramba. é muito feio, mesmo. <laughs> é. Essa é a cidade. Abandonado. Terrível. Cara, o rato passando. Mano. O bagulho é louco mesmo. Tem tá, tá muito rato mesmo lá. E né? aquele cheirão de, de, que gris, de questão que de batido. títulos. Você sabe dizer qual que tem mais? O Yanks. eu não me engano, o Yanks tem mais. O Yanks né? é. pegou uma época que não tinha pra ninguém. Que Hoje em era... dia os caras tá, tá, tá fraco, mas antes. Que é. que... Ele foi tipo São Paulo na época aí, né? Que Nossa, não tinha pra ninguém, né? T... Ninguém São, tá ali, não? São Paulo? São ah. Paulo é. <ris> Oh, aqui, aqui São Paulo. Já aproveitando essa época que, ele, que, o Lu, que o Luquinha tá falando, quem quiser assistir um filme legal é o Moneyball, né? Moneyball. Como é que fala em português mesmo? É, o Homem que Mudou o Jogo. O Homem o que mudou, mudou o jogo. O jogo. Ele é fa... na época que não tinha um. Você podia contratar quem tem mais leva quem mais. Quem mais leva. E ele mostra o filme, é muito legal sobre é legal. Assisti, é é o beisebol. É com o Brad Pitt. É, Mano, puta, assiste bom, que é legal pra caramba, velho. É legal mesmo. Não é porque eu essa... gosto de beisebol. ser mentira, é legal, mas... mas é verdade, tá na minha lista pra ver lá com os próximos puta, é legal, lá, filme lá. É legal que você vai entender e você vai entender o, o porquê que chama o homem que mudou o jogo. Hum. A, a estratégia que ele fez. Eu achei que não ia tão fundo assim no, no esporte. Eu achei que foi mais no bastidor. Não, né? é, é vida real. É vida baseado, real? Em, é. Ah, é baseado em, em fatos Baseais. que aconteceram de verdade. Legal. É legal. Vou ver. Já precisou ter a história do cara que foi pra França e... E ficou lá. E qual, era... Na toca do Gugu lá, né? Essa aí <laughs> dá pra escrever um livro. Tá. Qual que é a próxima? Ah, Qual eu... é a segunda melhor liga do mundo, na oh. opinião de vocês? A Liga. Ixi, não Angélica. A Liga é, Americana assim, ou a Liga falei... Japonesa? É, ou né? a RedeTV, é, né? Eu acho que... é, o símbolo. Não, esquece a Angélica. Liga Mexicana ou a é Liga a, Japonesa? É a melhor, a melhor? É. Ah, a NPB, né? Ah, eu joguei no México, mas não chega nem perto da NPB. É, a NPB é em questão financeira, em questão jogabilidade. Ela é mais... E o Lucão, Muito que jogador. jogou no Japão também? Pra Puta. mim é NPB também. E, inclusive, nessa liga NPB, o brasileiro tem um recorde lá. Que é a bola mais rápida arremessada na, na, na história do, dessa liga. Thiago, ah, Vieira, Thiago né? Vieira. É, é recente então, esse recorde, não? Foi dois, dois anos, anos atrás. atrás. Oh, tá, Caramba, aí, tá aí, agora, né? Foi, ele ele bem, tava ele... nos Estados Unidos e foi contratado pelo Giants, foi né? Giants. Eu chegou lá arrebentando. Aí ficou um o oh, recorde ele, da liga. É, pior que ele, ele chegou meio quietinho no primeiro ano, no segundo ano ele acabou com tudo. Caramba. Acabou com tudo. Ele tinha até o recorde de saves, né? Sim. Aí, o Se eu não me, me engano passado, era 29 o... jogos, 30 jogos, ele tinha ele o um save é o cara que entra no nono inning. O último inning, a gente chama de fechador. Ele chega para fechar. Então, ele chega para acabar com o jogo. Ele tinha um recorde de mais jogos, jogos sem levar pontos. Sem levar pontos. Só que o ano passado romperam um recorde dele. Que foi um, mas ele ficou. E essas estatísticas é igual no futebol americano, né? Tipo, um time pra ver o jogador pra contratação, ela vai analisar toda essa analítica do, do jogador, né? Cara, eu não sei como é no Japão, mas nos Estados Unidos eles são tudo a base de número. Tudo é número. Tudo no analítico. No que... futebol, eles estão partindo muito pra esse lado e acaba é, começaram atrapalhando. Começaram a pegar né? isso desses esportes, futebol. E acaba atrapalhando O no futebol na não, futebol não, é assim, funciona, não. Né? Tanto que se você for ver esse filme, ele fala sobre isso: que tudo Sim. é número. Tudo, é, tudo é, número. é número. Estatísticas. Eles começaram a contratar jogadores por número, não mais pela pessoa. Tipo, o Chris tiro certo lá do Cris, né? Você já viu <laughs> um jogador assim, que você jogou junto, que tinha número mas jogando assim, não, era, não parecia ser aqueles números? É que pra, pra gente que joga, a gente não analisa dessa forma, a gente analisa de outra forma, né? Tem jogador. Açudo, a gente fala que tem que ter. No beisebol, a gente fala, tem uma palavra que tem que ter corrone, tem que ter bola. Em certos saco, momentos, velho. você tem que ter saco, velho. Você tem que ter saco. O cara que não tem saco, ele, tipo, tem situação que tem que ter esse cara. É aquele cara chato, que é aquele cara. Só que é aquele cara que faz o time crescer. Uhum. Isso aí você não ensina. Isso aí é de, de isso cada não aparece jogo. nos Eu, números. Não aparece nos números. Não aparece. Não Tanto não aparece. por isso que, quando eles fizeram esse filme, que é baseado nos fatos reais, é. times aderiram e times não. Porque sabe que tem essas... E times roubaram as ideias do, do, do Oakland, que é o time que tava lá, que foi o New York. Ele pegou os dois ali e falou, opa, venha. É, eu <risos> gostei. <risos> eu pago mais e eu levo mais. Des desmonta qualquer esporte, né? Hum, desmonta. Qual que é a próxima, Rodrigo? A Angélica ganhou, então, a né? Ge os dois. Os dois, <laughs> dois Para vocês, quem é o verdadeiro pai do jogo? A origem do beisebol. É. Opinião, né? Inglaterra no século XVIII ou Estados Unidos no século XX? Eu vou nos Estados Unidos porque até hoje tem beisebol. Na Inglaterra não sei nem se tem, tem beisebol na Inglaterra. Eu acho que eu nunca ouvi falar também. É, então eu vou, eu vou assim. nos Estados Unidos. Essa daí eu também vou nos Estados Unidos. Se eles foram o pai, abandonou, né? Sei é. filho, né? Hum, sei Provavelmente nos então Estados Unidos é a mãe, né? <laughs> Ficou, Ficou ele, né é. Estados Unidos, eu vou também. É, eu acho que os Estados Unidos e o Japão é, é, é muita cara deles, beisebol. É. é muita cara, né? Ai, cara, eu é. acho que. É, é muita cara. Você sabe que... que no Japão o primeiro esporte é o, é o Sumo, não é? Não era? Tá É, é acho é que é sumo? entre o Sumo e o beisebol, hein? É. Mas o Sumo Engraçado, é. cara. Sério, É Ganha um esporte é individual. É, é raro, né? Ganha de muito de dinheiro no Sumo. Cara, enlota aquele negocinho ali. Em... Caramba. Fim, então, diferente Então, Estados Unidos. Estados Unidos. Estados Unidos Estados também. Unidos também. Qual que é a próxima? Esse é o... Ah, aí. Na opinião de vocês, quem é atualmente é o melhor jogador? Ah, o Tani. Ele faz os dois, né? Ele arremessa, ele cruza e cabeceia. Esse era o que você tá estava é o Messi do beisebol, né? Ele, ele, na atualidade, ele é um cara assim. Ele arremessa a bolinha a 100 milhas por hora. Ele rebate muito bem. Ele manda a bolinha para fora do estádio, tipo, constantemente. O recorde, e a maioria dos atletas é assim, com o físico de... Tipo... Não, não. Esse japonês, ele é diferenciado ele é também é um que... fenômeno Ó, o movimento noite. de rebatida dele não é não é japonês se ah, você é. analisar para gente que joga o movimento não é japonês ele é diferenciado mesmo a mecânica ele é... né? a mecânica dele ele é... tem um estilo é... diferente tem um estilo diferente ele e ele tem muita força ele é um cara diferenciado esse esse aqui ele é mais no... o, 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 ele o é bravo ele é também bom, ele é bravo ele, é... ele joga de defensor externo Bate muito bem, acabou de romper um recorde, se não me engano. Yeah, um ele rebateu a, a rebatida 30. dele e saiu 121 milhas. Que a gente falou da rebatida, 121 milhas Nossa, cara, é louco, E você vê que todo esporte, que esse destaque é os Ronald, Ronaldo, essas coisas. Só <laughs> vai colocar o nome do filho. é coincidência, é. Você sabe que eu conheci um menino no, no, no México que o nome do irmão dele era Romário por causa do Romário. Caramba. O pai dele gostava Do Romário. Ele falou, meu pai deu o nome do meu irmão de Romário por causa do Romário. É tá de brincadeira, ele falou não. Ah, é, verdade, é, igual é o nosso apresentador, né? O Meu é Diego Quado Maradona. É Diego o, Armando. E, e o outro que, que ah, tá é? aqui? É, Quado Maradona. É, e o outro que é? Que é Magnilson. Diz ele que é o jogador não. da Suécia. Que a mãe dele falou que não lembrava nada. Magnilson. Magnilson. O jogador. <laughs> <da Suécia. risos> Magnyus. Magnyus. É um magnífico esse. Você, você não lembra ninguém? Não lembro o jogador da Suécia que ninguém nunca viu, deve ser da série B. Você é louco? Ele conta essa história aí. E só uma dúvida aqui na imagem que você comentou, a gente estava falando do capacete. Por que, que o capacete desse, dele aqui é de um lado e do outro ele é do outro? Porque ele é canhoto e ele é destro. isso identifica já Quando a posição você do é, rebatedor? A, a orelha e foi, do foi, canhoto. A não é precisa da proteção dos dois, lados, dos dois lados, é isso? É. No caso, foi, esse aqui é os dois foi lados. Como ele né? falou, no caso, esse tem dois lados, geralmente, os que tem dois lados, os caras batem dos dois lados. Ele rebate tanto da esquerda quanto da direita. No caso dele, ele só rebate da esquerda e no caso dele, ele é destro. Um exemplo, ele mudou a base com esse capacete, a arbitragem do jogo não irá permitir. Não, não, não tem problema. Ele não, pode usar. Ele, ele pode usar. Ele, só, que não ele é... só não pode é... ficar sem proteção. É, ele não pode ficar desprotegido não é pra Mas ele é pode um, usar não... tanto as duas quanto uma, mas tem que não, ter para durante o jogo. Ele esquece e muda a base ali, ele tá só com um lado. Não, ele não, eu não, não pode pedir pra ele, ele pode. trocar o capacete. Não, não. É, não pode. Ele não enxerga, né? Porque o capacete fica <laughs> É, não dá pro lado da base de bater, né, mané? Não mano? pode, não pode. O é, o Rio protegido, é o Rio, né? Tem... Tá louco, imagina uma sabugada é. dessa bolinha. Mas lá. é um... é um... um... Eita, é obrigatório, né? É obrigatório. É obrigatório. É. É obrigatório é. O que mais é obrigatório no uniforme? Cinto, calça, camisa, uniforme... Uh... Meião, deixa eu mostrar Meão, essa camisa que pra estar. galera que tá assistindo. É, meia, né? Diego. Tem que estar de meia, é... Tá. Ó, o que não é o que não é da foto, o que não é necessário que você usa para proteção. Você tá vendo que no cotovelo, ele tem uma proteção. Sim. Essa proteção é se a bola bater em você, isso aí amortece o impacto da bola. Você usa sempre no cotovelo da frente. Se você é destro, vai no cotovelo esquerdo, porque é o que fica da onde a bola vem. Certo. Ele tá usando no lado direito porque ele bate do lado do lado esquerdo. Então, que aí é o lado, lado que ele usa de proteção. Isso. A luvinha você usa ter, opção. Pra, é uma opção, tem gente que bate sem, mas você, pra ter mais aderência também com o taco e tudo mais. E a proteção, ela é tanto no cotovelo quanto na, na, na parte da canela. Porque, do porque mesmo às lado... vezes você pega de raspão e dá na canela. Aí, rapaz, dói. E dói. isso é obrigatório. Não, não, não é eu falando, o que esses esses É opcional. E, esses é, opcional né? é que como, como cada ano tem cara jogando mais forte, é bom você ter e não precisar do que precisar e não Sim. ter. É, porque é essa verdade. ideia é bem perigosa. Aí, ali... ó. Essa aqui também, ó, a correntinha com 13 ali, que deve custar uns 30 mil dólares também. Se você quiser comprar, fica à vontade. <laughs> Isso é uma opção. Mas você Alguns pode jogar com... Proíbe. Esse não tem problema é. de jogar com a correntinha. Não tem problema de usar. Não. Porque não tem contato tem com o outro. caras mas... que usam é. até blinko. O problema é puxar, né? Pode, pode usar, mas... mas meu... Cada vai riscar. Né? Não, pressa. eles usam. Eles usa, usam. Só nem aí usa, E, e é que é 30 mil dólares, não tô brincando, não. Caramba. Pode jogar que é 30 pau isso aí. E é diamante de, Fácil, de né? verdade, é. Esses caras aí gostam. Ah, é, eu tenho uma dessa de 30. 30. Eu também comprei. Na, na Santa Fichente, você comprou É de aí? 30. <laughs> na verdade, eu na defesa eu ia torcer para cair, velho. <laughs> <laughs> Opa, caiu. Não vi, não, não do, vi, né? Do, do nada o cara que tá lá atrás, lá o receptor. Fecha a mão assim. Fecha a mão. Aí o Jesus fala assim, mas não a bolinha. É, se ela. Aí, Léo tô... eu tô só ensaiando. E a Nike, dá pra ver que a Nike tá patrocinando os uniformes. Os uniformes esse ano, né? E eu Resolva. quero falar em uniforme. Olha a camiseta. Pra gente aqui. o pessoal Ó, presente aí que indicou. A gente camiseta, da seleção brasileira. camiseta da seleção brasileira. Essa é azul, geralmente a, a azul é quando a gente joga como home, home game, né? E tem a branca que é quando a gente joga de visita. Ou... É o contrário. É o contrário. Seria o... É o contrário. a branca Seria é... uniforme 2 e hum. uniforme 1, um, na Isso, teoria. Isso, na verdade é o contrário. A branca é uniforme 1. A branca um. é casa. Mostra ali pra câmera conversa daí. A branca é uniforme 1. Quando, um. você, quando você joga em casa, que é o, o home, né? É do caso. Né? A, aí, o a branca, branca, branca é o que... Até a calça. Até a calça, a calça, calça, calça é branca quando você tá e... em casa e a calça é cinza quando você tá fora de casa, como visitante. Fala, Diego. Ah, mas é um time. padrão de cor. Padrão. E o nome do time que eu falei, né? Aquele foco lá no Japão, tinha e esse aqui é o uniforme aí de presente para vocês aí pelo oportunidade. Obrigado ah, aí, gente o agradece canal agradece. Aí, a gente vai cobrar aí o, o fazer dono um padrão, aqui para fazer o quadro para é, deixar é um no, no, no cenário aqui. Vocês pôr no quadro, sim, sim. <laughs> Nós vamos emoldurar, com certeza. dúvida. <laughs> Qual que é a próxima, Rodrigo? Essa é polêmica. Não sei se nos pais que vocês foram comiam muito isso aí. Porra, feijão feijão por, por cima. Que por isso? cima, né? Por quê? Ah, porque deixa ah. mais gostoso o sabor. Você acha que muda o sabor? Eu, sabe por quê? Porque eu sempre comi assim. Não tem uma explicação. Eu, na verdade, eu misturo tudo. Mas, mas na hora de hora de hora de por cima o feijão é por cima, na hora de colocar no prato. Na hora de colocar no prato, eu coloco sempre o arrozinho primeiro. É, feijão. então, e por... você faz esse porquê? Ah, eu acho que é porque eu aprendi a pegar o arroz primeiro, né? Pega o arroz e joga um feijão por cima. Verdade. Nunca peguei, acho que. Tem eu... várias teorias, né? É. Na verdade, não existe o porquê. Mas diz a teoria que você suja menos o prato com o caldo, né? Quando você põe o um arroz na hora que você joga o feijão, o arroz absorve o caldo. Cara, eu jogo. Mas o um... chefe de cozinha falou que o feijão por cima, ele umider, vai deixar mais úmido o arroz ali. Pra você não comer seco. É, pode ser também. Um o Arthur o Sal, hein, aí, ó. Nosso querido Ratatouille, um abraço. Ratatouille. Deve <laughs> cozinhar, hein? <laughs> e se quiser por cima, por baixo, dividido. É só você pedir no iFood aí, Cozinha Mineira, que é mais um parceiro nosso aí. Às vezes você não quer comer o lanche, ou já comeu o lanche já está com vontade de comer a comida também. Então pode pedir aí, você pode pedir no iFood, eles fazem entrega aí. É um dos que mais entregam em Guarulhos. Mais coisas. de mil refeições mais diárias. Mais de mil refeições diárias. Caramba. E todas com muita qualidade, porque do contrário não entregaria tantas, Meu, né? Ah, para entregar Se... mil tem que ser boa. Tem que ser boa, porque você entregaria mil uma vez... Depois diminuiria, porque o pessoal não voltaria a pedir. Mas não, mantém. Ou seja, é bom. E a Sim. pessoa come e recomenda. E sabe então... qual é o diferencial deles? É o cardápio. Geralmente você vai comer feijoada de que dia? Domingão. Quarta, quarta e domingo. Quarta e domingo, em é alguns lugares Quarto. é sábado, ativar né? É Eles é todo dia. Todo se dia. Ah, é feijoada, é. É, o, é o carro forte deles. E é se você quiser, todo dia congelada. Você não é congelada, não, essa é essa é boa. Assim, né? Boa, meu. Ativaia é só congelada. Fresquinha, <laughs> todo dia você perde a feijoada. E o diferencial deles que não tem aquela rotina de prato. Vamos por segunda-feira aqui em São Paulo, consumir a virada paulista. Ah. Você come muqueca de segunda-feira com eles. Caramba. Então tem esse, esse rodízio de Cozinha cardápio no, no qual varia e é satisfatório. Você sai daquela rotina padrão do dia. Ah, hoje é quinta-feira, dia de massa. Você vai lá e come o frango a xadrez. Os caras são diferentes e, e gostosos, porque Exatamente. mil refeições por dia. É. Né? Tem que ser bom, né? População de biúna, E se quiser pedir? <laughs> então, população de biúna. <laughs> população de biúna aí. Alimenta uma população <laughs> inteira de biúna. Ai. Então, gente, se vocês quiserem pedir, tem aqui na tela o contato direto, tem o QR Code e também tem no iFood, tá bom? Então fazem um contato lá, experimentem, é muito bom aí. Todo mundo sabe que cozinha mineira, né? Geralmente é muito bom, né? Geralmente é muito bom. Não mesmo. É difícil alguém não gostar, né? Então, vai lá, além dos pratos típicos de Minas, tem também os pratos comuns aí que a gente já conhece, tá bom? Gente tem que agradecer muito a disposição de eu vocês. Tô, a gente tá esperando outra imagem, né? É. <laughs> essa zero, essa foi a final. Mas antes a gente é, já agradecemos, né? E agradecer muito vocês terem vindo aí suportar dois patetas aqui falando de beisebol aqui com toda a dificuldade. Vocês a gente já tá... foram na Disney? Não, eu nunca fui, na nunca Disney. fui, mas vi o Pateta e o Max. Assim, ah. né? tá... A, a, <laughs> a Prime Cage enviou um presentinho para vocês também. Obrigado, tem oh. um presente para mandar para vocês ali. Oi, tem uma coisa primeiro lá? Hã? Você quer o primeiro grana né, que eu falo? Então tá bom. Fechou. Então, com recebendo as ordens do chefe ali, eu vou mudar aqui o Mudamos um o roteiro. Mudar o roteiro aqui, mas a Prime Cage mandou um presente para vocês, logo mais eu vai ser entregue aqui agora, já já para vocês aí, Opa, um obrigado. presentinho. E mas primeiro vamos falar do GRAC, né? O GRAC para quem não conhece, gente, é uma instituição que fica aqui em São Paulo, ela cuida e trata de crianças e adolescentes com câncer. E eles fazem esse trabalho incrível, fantástico, eles são referência no mundo, né? E trata não só crianças aqui de São Paulo, como do Brasil inteiro e também muitos países vizinhos aqui da América Latina. Então, se porventura vocês conhecerem alguém, souberem de alguém que esteja passando por esse momento difícil, né? Então, fica a recomendação de vocês indicarem e levar essas crianças para o GRAC, porque além deles fazerem esse trabalho que são referência, eles fazem de graça, não é um tratamento que você encontra em qualquer lugar. Não é um tratamento que é fácil de fazer, mas eles fazem esse trabalho muita autonomia e aumentam muito a chance desses guerreirinhos aí. Então, sem custo. Sem custo nenhum. E esse é um grande diferencial deles. A gente fazer esse trabalho incrível, é de graça. Então, se souberem de alguém, ajudem essas pessoas, indiquem para ir lá no GRAC, tá? E assim como nós também podemos ajudar o GRAC com doações. Porque como é uma instituição que é de, é, faz esse tratamento de graça, tem que pagar todos os custos, para dizer o mínimo e o básico. Água, luz, tudo Sim. isso tem um custo, os profissionais, todos os aparelhos. Então, vocês têm o QR Code aqui embaixo, acessem o link, entrem no Instagram deles, conheçam, faça a doação, é diretamente com o GRAC, não passa não, nada pelo canal, tá bom? Então fica a dica para vocês ajudarem, é muito importante ajudar. De repente vocês não podem ajudar, compartilhe os links, compartilhe o GRAC lá, para que possam chegar em pessoas que precisam e que também podem ajudar, tá bom? É o, então, que, eu, é o que eu sempre falo, né? Independente do valor, ajude. Se você não tem condições, compartilha. É o mínimo que você pode fazer. É igual vai ele chegar falou. Em alguém que às vezes possa, contente, possa ajudar. Às vezes né? tem alguém Posso precisando ajudar, e não e sabe precisa. dessa informação. Sim. E você vai ajudar de duas formas: chegando até a pessoa e também fazendo com que as outras pessoas conheçam e alguém que tenha dinheiro possa contribuir com isso. É igual uhum. o Diego falou: é um trabalho de qualidade no qual não tem custo para quem vai, mas tem custo para eles. E tem que, man... tem que pagar, né? Sim. Então nada mais justo tudo que tem um custo, ajudar. infelizmente, né? Sempre, e, né? Mas mesmo tudo tendo custo, esse tratamento eles fazem de graça. Quanto grande... custa um compartilhamento? Quanto tempo? Okay. Nada, um né? minuto um imagina né 10 segundos nada, um minuto você nada. compartilha 10 vezes você <laughs> compartilha um monte de gatinho aí né <laughs> e um grande diferencial deles lá que é que é eu acho muito legal muito interessante que quando eu digo cuida além de tratar é que realmente eles fazem isso eles têm uma brinquedoteca lá então as crianças vão brincar vão se distrair se fantasiam do herói que elas que elas gostam lá vão para o consultório fantasiado que hospital a criança Pô, tem? Legal, pode fazer isso né a Cage, inclusive mim. ela tem uma ação lá tem videogames adaptados para as crianças jogarem, né? Que às vezes está um pouco mais debilitado, na ela consegue jogar porque tem um sem fio, que como tal como a gente jogou aqui. Tem lá o, o Fliperama, então elas para elas poderem brincar se distrair, né? Já houve casos em relatos reais, né? Você entra lá no site você vai ver, de crianças que é, deu tudo certo, terminou o tratamento, que muitas vezes levam anos, e, e volta para o hospital. A gente não vai se para lá. Bem, mas tem uma mas de vida criança ali, que né? quer voltar para o hospital, só é realmente um lugar muito acolhedor, né? Como é o GRAC. Então, conheço lá, é muito importante. Que o Sérgio é? fala é que você sempre menciona lá, que é cuidar. É. É, o Graque sempre, ele sempre, fala, ele disse que tem uma fala lá, né? Que eles falam assim: ó, cuida da sua vida, que da doença a gente cuida. É. Eles falam lá. Que ele, então a pessoa já tira um peso, né? Até sim. mesmo pros pais, né? Que, tudo lá. Então é muito importante o que o Graque faz aqui em São Paulo. Parabéns pelo trabalho. Muito, muito legal bom. demais. O lá é incrível. Eles fazem um trabalho fantástico. Rodrigo? A Agora sim. Agora a você... nossa assistente a... vai ele quis, ele quis fazer um o baseball, dia, Tem né, aquelas cara. mulheres lá que, igual basquete, que tipo, o no México tem acho que o líder, o México tem. Presente, tem, tem. É, ó. Oh, obrigado, tá recebendo da aí, ó, da Prime Arcade aí. Caraca, o Retrobox Eu... da Prime Arcade aí. Ele... Mais de 20 mil jogos. Todos esses joguinhos que vocês falaram aí, jogaram na infância, tudo, tem todos aí. Tem o Mario. Pra quem gosta, tem o Sonic pra quem gosta, tem todos aí, tem os de luta que a gente jogou. Amanhã ah, já tô tudo. testando. Já <laughs> se acaba aí. Aqui nem né, se falou acabava com três jogos, agora tem 20 mil, pra, mais de 20, o 20 mil. O pessoal falou que amanhã eu tô de volta, vou terminar aí um dia. Aí ganha <laughs> outro. Aí ganha outro. Aí, outro. Ganha, aí outro. ganha outro. Obrigado, galera. Então, Valeu imagine, mesmo. Né? Imagina, é é um que a possam aí. aproveitar aí, relembrar a, a infância aí, poder jogar. Demais. Mostrar ah, até os... o Clash, ó. Mostrar pros filhos aí. E deixa os jogar você, por favor, né? Ele não, quem não deixa é minha esposa. Eu adoro deixar ele jogar. Ah, ah, então tá. Eu Porque... que você vai pegar pra você jogar <laughs> lá, você não vai deixar os meninos brincar. Eu vou Eu, eu, critério, aqui, eu fico triste com essa nova geração que eles não sabem o que é o fluído de um videogame bom, né? Eles só querem saber da nova geração e se querem saber. Hoje em dia, criança é difícil jogar videogame, né? Sim. Ah, não. Isso aqui, né, celular, isso né? aqui Sonic, super. Imagina. Dificílimo, né? Difícil, é, não sabe o eles quant... não sabem o gostoso que foi. Cara, é, Sim, eles não demais. têm a noção do quanto isso nos ensinou a ser o que nós somos hoje. Parece que não, mas isso aí nos trouxe uma educação na qual não, não dá para explicar. Mas hoje a gente é o que é através de coisas assim. A gente se Que parecia ser se né? perder é simples, tempo. Né? Quantas pessoas não aprenderam o básico do inglês através do Sim. jogo aí jogando. Ah. Até mesmo, você falou é tudo. Teve, já conheci caras que falaram: Meu, eu aprendi certas palavras porque a gente tá jogando Outra, aqui. ler revista, é lá, porque né? na nossa época não tinha um vídeo pra assistir de como passava da tela, você ia comprar o um detonado e tinha que ler. É então, hoje, lógico. Hoje pessoas consomem ver. livros através disso. Pra hoje um de o pessoal vê o livro já joga a tradução do livro, não sei o <laughs> Você é entendeu? Então, tipo assim, Sabe, isso é traz um benefício. As pessoas tentam chegar ao lado mal do videogame, mas não, ele traz um benefício muito bom para a vida daí das pessoas e claro que prende a criança dentro de casa e evita de deixá-la na rua aí que hoje o mundo tá está perigoso então presente ainda para mim para vocês valeu valeu aí, Vai baseada, dar brigada, assim. aí. É, é o mínimo demais. aí que a Aproveite. Prime pode fazer e, aí e, e o tem Considera... os <laughs> não tem um vídeo, mas né? antes eu quero que vocês repitam a agenda aí para quem está assistindo para reforçar aí para o pessoal ah, e, assistir a gente isso comentaram aqui canal prima Vai passar o canal Prima. prima, aí, prima. Canal, canal Prima. Sabe prima dizer se né? é YouTube? Prima TV no YouTube. Legal. Aí, galera, quem quiser assistir o jogo, Canal Prima, prima TV, TV no YouTube. TV no YouTube. Aí, ó, já prima tem, TV. tá vendo? Se vocês lembrarem e fazer o favor pra gente de mandar o link pra gente tentar compartilhar também no, nas nossas Mano. lives aí. Opa, pra beleza. gente tentar. A gente fazer agradece o também vocês por divulgar, ajudar a gente. A gente não aí, é o mínimo aí. A gente Você quer um, que eu pra a gente é um novo? prazer. Por favor, deixa bem. Que Vamos lá. O pessoal não tem desculpa, entendeu? E para é. você decorar, né? Aí não fala assim. É, não, mas eu tô vendo. É colinha, tá a colinha, colinha. A colinha, a colinha, a colinha. A colinha. Tem vergonha. <laughs> Sempre salva. Dia 7 vai ser lá em Biúna, no CT Yakut, às duas horas da tarde, Brasil e Chile. Dia 8, a gente só treina. Quem joga é o Sub-18, mas também convidado para quem quiser assistir o pessoal mais jovem jogar. Dia 9, a gente joga contra o Chile de novo, lá no CT Acute em Biúna. Dia 10, a gente vem pro Mienich. Ali no bom retiro do lado da quadra da Gaviões. Meio dia o jogo. Meio dia. Aqui na capital, pertinho, Aqui vai estar tá aqui meu, você, quem passa ali na, na marginal, o campo tá do lado direito, não tem erro. Uhum. Dá para ver ele de longe, que é um campo, ele não é pequeno é, não. Campo... E a entrada franca, né? Entrada, entrada franca. É, em Ibiúna tem refeitório, é um espaço legal para todo mundo que quiser curtir. Levar a família. Aqui, aqui, pô, levar a família. Aqui no Mienich, não. do lado, tem a, a praça esportiva, não tem, tem o ali? Tem skate, bicicleta. Tem skate, bicicleta, dá para fazer os dois. Tem uma ponte que liga um, um, o estádio com... Com aquele lado também. E eu vou mais além. um pouquinho, vai um pouquinho. Se eu for ali. nesse jogo, Verdade. eu consigo ganhar os autógrafos lados do campo Eu coloco você brasileira. dentro do campo, Você vai estar tá comigo tomando bolada. Ele vai ser tipo aquelas crianças que entram de mão dada com o jogador. É aí, é, e, e, e bem lembrado. <laughs> Nós vamos colocar você no colo do Iago Januário. É, e bem, bem lembrado. 2,5m, hum. esses caboclos aí. Bem lembrado também, e vocês falaram que tem o um sub-18. E quais categorias que tem da seleção assim? Sub-23, sub-É que tem, na verdade, existem todas as categorias, mas ela, ela <laughs> o, o tempo de seleção ele é diferente entre uma e outra. Agora, no momento, tá acontecendo o adulto, que somos nós, com o sub-18. Mas seleção brasileira tem em todas as categorias. Tem o sub-23. No caso, tem o eu vou Sub 23, tem tentar, então, tudo. Ah, ah, tá, tá no auge agora, né? É. <laughs> Tô com 22, então dá, dá, dá tempo, um, um ano dá treinamento tá agora. aí, agora. Um ano com o Lucas da bala. Eu jogar no sub-23. Você? É. Mas vai ter um conflito, né? Sub-23, por quê? Ué. Tem 22, ele falou. Esse aqui? <laughs> no, no... Não rola os gatos lá. Olha no gato, o gato, olha o gato, olha o gato. 22 anos, com certeza, eu certeza que trabalhava com lixo químico, né? Olha como foi que ficou. <laughs> Judinho, menino. Treinou em Chernobyl. Porque... <laughs> Aí você fala assim: se você tiver 23, então você era o alvo que os caras tacaram. Né? É mesmo. Mira ali. <laughs> eu... Mira ali. Ai, caramba. Passa pra gente também: qual que é o projeto futuro de vocês? Como é que vocês estão. Se projetando aí. Não sei se vocês é não gostam exatamente. da palavra, mas estão tão já se aposentando do esporte no, no, no campo, né? Mas vocês já estão com planos aí de, de trazer muito mais aí, né, o esporte? Então, da minha parte, na verdade, eu tô, tô querendo ir para essa, essa seleção, que é os Jogos Pan-Americanos. Depois eu quero dar um segmento na, esportivo, no, na área de esporte mais como técnico. Também tenho meu pai. Meu pai jogou beisebol e é. ele hoje em dia é olheiro de um time da, da, da Major League, do, do, do Piratas de Pittsburgh. Oh, então eu quero tentar seguir Sim. o mesmo caminho, quero tentar ser olheiro também. Ou não dá para tentar. Tem, tem coisas que a gente deseja, mas não, não acontece. Então eu quero me manter no esporte o, o máximo possível, quero tentar ser treinador. Quero tentar ser olheiro e quero tentar seguir essa caminhada no beisebol até onde eu conseguir, até onde eu conseguir me manter. Legal, vai sim. E... Sempre, sempre é, essa no é a beisebol, luta né? por enquanto. Aí pro, pro resto, conforme os anos vão passando aí, a gente vai se planejando. Vai vindo, né? Legal, legal. Bem, um não, mim, jovem pois. falando desse jeito, né? Ué, 22, é... 22, 21, pô. <laughs> o meu é: eu vou pra esse Pan-Americano também. Eu vou pra Dubai logo em seguida. O ano que vem tem a classificatória pra Copa do Mundo. Se eu tiver inteiro, eu vou. Se eu não tiver. Tá inteiro. Eu vou ficar. Mas eu quero meio que seguir também. Eu quero ajudar o beisebol a crescer. Eu tô com esse projeto com a Major League Baseball. Eles estão eles vindo esse mês. Esse mês. Dia 18, eles chegam aqui. Eles vão ficar uma semana. A gente vai viajar algumas cidades, eles vão visitar alguns lugar... locais. Eles já estiveram no Brasil. Na pandemia, eles saíram do Brasil. Eles tinham bolsistas aqui, eles pagavam para 10 atletas. 10 ou 15? Era 10 ou 15, era alguma coisa assim. 10 ou 15 atletas para se manter Muito lá bom. no CTI Acute, que lá o pessoal tem escola particular, café da manhã, almoço janta, tem os treinadores, um tem lá, tudo né? lá. Eles moram lá dentro, tem tudo. É, o meu sobrinho mora lá, ele é de Atibaia, fica lá. É, é. Então eu quero tentar trazer esse projeto de volta para fazer com que essas crianças que não têm a parte financeira disponível, mas a parte de qualidade, de vontade, fazê elas voltarem para o beisebol e fazer o beisebol crescer. Então, o meu sonho e o meu projeto é fazer com que cresça. E vamos ver até onde a gente chega Isso. também. Vai expandir, né? Expandir, vezes, de expandir de alguma forma. Expandir de forma positiva, né? Para ter um resultado que a gente nunca teve, a gente precisa fazer coisa que a gente nunca fez. Exatamente. É. E o Brasil, eu estou tentando fazer para o Brasil uma coisa que nunca, nunca aconteceu. Né? Tanto que esse, esse material que tá vindo é um material que imagina, o Brasil nunca nunca, nem pensou em. Ter. em ter, né? Então, assim, vamos ver se acontece. Tô tentando, se der certo, o legal, é. vai estar tá lá com eles, em Biúna. Não vai, igual você falou aqui, não vai nem estar tá comigo. Eu não quero nada, eu só quero que melhore mesmo. Eu já fico feliz com isso aí. Legal, mas vai dar certo. Sim, é bom, porque aqui nem você falou assim: quanto mais esportes, é melhor. Brasil gosta de esporte. O Brasil né? gosta então do esporte. é só apresentar, né? Tem que é chegar apresentar. até ele. Tem que, é. que chegar até ele. Chegou, apresentou ele. Opa, é legal. Me ele gosta de esporte e o brasileiro é bom no esporte também. É verdade, o brasileiro é bom no esporte, bem animado. Né? Já. Cara, eu espero né? que dê tudo certo aí o plano de vocês aí, que cresça cada vez mais o esporte Vai, aí meu. e vocês aí também com esse trabalho de vocês aí tanto em campo quanto fora de campo. Pretendo ver você lá na, na Confederação Brasileira, lá brigando por isso aí futuramente. E ver que chegou em lugares que vocês nunca imaginaram, cara. E de verdade. Eu não conhecia o esporte na teoria. Já vi alguns vídeos assim, igual falei, só vi os melhores momentos. e achava legal, que, né? Eu achava que era igual taco de rua que era só jogar bola e rebater. E realmente vi que não é tudo isso. Procurou a latinha, na achou, né? É torce de verdade, cara. Para que cresça, aí vou tentar acompanhar. Não posso prometer. Que é chato gente falar, não. Vou assistir todos, não. Quando der, vou tentar, são, cara. Acompanhar dezembro, porque me interessou, eu curioso, deixou eu um de... hype, sabe aquele fogo lá? Fala assim, caraca, é, é top. Então, e aqui os campeonatos, os melhores campeonatos do Brasil são todos ali no Mineirinho. Então, Tudo assim, aqui, né? sempre que vocês quiserem, tiver tempo também, disposição, vai lá, cara. A gente apresenta vocês para todo mundo. Vocês ficam Vamos fazer uma vivência do esporte. Convido vocês, quando Sim, puder, vamos legal. lá com a gente. A gente Isso, dá uma. Vocês criar, aprendem, criar vocês legal. vão lá dentro. Todo mundo. Vocês até rebatem Show, um, um pouco, brincam um pouco para ver como parte que. parte mais funciona. legal é rebater. É a parte rebater, mais legal. Né? Lá pode Luquice, já já né, Luquice. Luquice. Lá pode rebater de verdade. Aqui eu tô querendo. Pode, lá pode. <laughs> Mas o convite está dado para vocês também. Obrigado, mais obrigado, uma vez, obrigado. E agradece novamente vocês. Ter vindo aqui, é legal pra gente pra caramba, viu? A gente então, tá obrigado a você pelo convite, aqui. né, Luquinho? Então, eu eu que agradeço. agradeço receber dois pangaré do beisebol E antes, vou Falar eu de eu algo consigo. que a gente não falou. Galera, vocês que ficaram aí, curtiram o episódio aí, deixa aquele like lá, fortalece a gente aí. A gente tá aprendendo ainda, não somos profissionais na área aí, mas a gente tenta trazer entretenimento pra vocês aí de uma forma que a gente consegue entregar. Claro que com os episódios a gente tende a melhorar, né? Ninguém começa assim já bem, é difícil. Mas o nosso canal tem isso a oferecer para vocês, talvez melhores aí, passaram pessoas é, no nosso canal de vários nichos, vários ramos aí, desde outros esportes, apresentadores, comediantes, é, jogadores de futebol, enfim. Teve até e, de beisebol. É, e agora teve de beisebol. A, a ideia do canal é essa: trazer pessoas de vários segmentos com histórias diferentes, profissões diferentes, para apresentar para a gente imagina nós leigos não conhecemos né então a gente acaba gostando por conhecer e para vocês também conhecerem saber um pouco da vida de cada um do esporte o que a pessoa faz conhecer o outro lado né que às vezes a mídia também mostra algo que não é legal e não é só isso igual eu mesmo consumia só um vídeo de melhores momentos no qual eu achava que não tinha tanta coisa assim para ser feita e na verdade é mais do que um outro esporte né tem esporte que acaba sendo fichinha que eu achava que era Dinâmico. Que dia que você vai estar tá com o microfone no. no, no... Quinta-feira. Quinta-feira, ele vai estar tá com o microfonezinho dentro do campo, falando com a rapaziada. Que horror, que da hora, é. Então, vai, assim, mano. vai ser. vai passar em algum lugar? Vai estar tá no Instagram do. Mas vai ser ao vivo? Não, eu vou estar tá fazendo stories, né? Conforme. Então, ele vai estar tá mostrando dentro do campo. Isso. Vai estar tá com o microfone, de repente, apresentando todo mundo, de, Bacana, desde o, né, preciso. de quem é conhecido, até quem a gente não sabe que tá lá. Tem muita gente que é oculta, por porque, porque não tem muito nome. O Luquinha vai mostrar todo mundo, vai tá com o pessoal dentro tudo, do campo. resenha, é. vai ser a e, resenha. De verdade, legal, cara, tiver oportunidade, hora. leva o esporte para redes sociais aí, sim, foca, pega sim. o grupo e foca todo mundo em um, em só, um só, e é. leva para nós conseguir consumir esse conteúdo, porque, igual eu falei, às vezes tem pessoas que estão tá fora do estado que que tem vontade de conhecer e não sabe o que tem oportunidade de conhecer. exatamente. E as redes sociais é o caminho mais próximo, Sim. né? É o mais fácil também é. para todo mundo. Né? Tá é mais, mais E números né? é relevante. Quem não tem a gente Instagram vê Instagram hoje em dia. É. Então... A gente vê ali do nada duas pessoas, daqui do nada 400 pessoas vendo. E Sim. aí, só que tem que lembrar que são 400, mas são famílias, né? Sim. Ela vai, vai lá para outro. Para outro. Vai Igual ali, na Copa então... do Mundo, lá é. em casa mesmo era uma TV, mas era 20 pessoas. É. Você não tem como mensurar isso Onde cabe um, cabe dois, cabe três, cabe quatro. É verdade. É e aí, agora produção? o Rodrigo, voz do Além, tem algumas umas considerações. Para é fazer tá meio escuro ali. Eu sou Direto das sombras, quero agradecer a todos os participantes, a galera que veio hoje no chat aí participou. Se inscreva no canal, tem bastante conteúdo aí para o pessoal ver. E vamos agora às considerações finais. Qual a definição de um herói? Aquele que luta e sofre por uma causa, que leva esperança e sonhos de muitas pessoas em todas as suas batalhas? No cansaço, correndo, nas marcas de todos os campos que percorreram para poder conquistar sua história? Se essa é a descrição da palavra herói, temos aqui representados como verdadeiros lutadores do esporte no Brasil, os grandes André Rienzo e Lucas Rojo. André, desbravando as terras do faroeste americano e mexicano. Jovem como Billy the Kid, atirou, atirou e atirou como um lendário pistoleiro, arremessador que colocou sua alma, sonho e esperança no punho para conquistar toda a sua história em todos esses anos no esporte. Lucas rebateu todas as dificuldades que passou. Caminhou por vários terrenos do mundo, pisou em terras desconhecidas da Venezuela, com sutileza e perseverança, passou pelos campos da França e, como um samurai gaijin, desbravou as fronteiras do Japão. Para hoje, como um verdadeiro mestre, passar seu conhecimento como técnico para as novas gerações. Saudem nossos heróis nos campos tempestuosos do beisebol, num país que ainda não reconheceu seus filhos guerreiros e tanto fizeram lá fora, levando o nome do Brasil. Mas hoje, aqui no canal Gamecast, nós honramos seus nomes. Thank you very much. André Rienzo, Domo Arigatou González Mas, Lucas Rojo, obrigado por tudo que fizeram pelo esporte levando o nome do Brasil pelo mundo. Ei, Ei, é isso. Rebelezou a voz do além. Rapaz, essa bola do além tem que aparecer mais, e bicho, ó, depois. A do além. É. Pra cima, é. viu? Viu? feliz agora. Você vê que é a inspiração total, ali. é. Baixa ali, escreve ali, Ei, sai, é, sai. Então bota lá em E lá no meu trabalho a gente tem uma teoria, né? Quando fala mais de quatro línguas, é poliglota, né? E quando fala mais de duas, é troglodita. <laughs> é isso aí. Gente, agradecer é. vocês novamente. Valeu, galera. Agradecer todo mundo que esteve com a gente aí assistindo aqui. O GameCast participou, tá bom? E esse é o GameCast. Estamos aí toda semana. Contamos com vocês. Valeu! Toma, valeu. valeu, rapaziada. Valeu.